Ben-nur, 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 Ben-nur E aí meus queridões e minhas queridonas desse Brasil Cara, não posso enganar vocês, eu ando meio pra baixo mesmo eu é. tentei aqui é fingir que eu não tava muito, mas tô de saco cheio da humanidade. E aí, vocês estão bem? Que é. É, bem? É. Bem? É. Eu vou te falar, não aguento, mas esses jovens é, eu, eu é o que eu tá eco, destruindo eco. o mundo, cara. Pode falar, da idade Aê. 15 até 30, a pessoa devia ir para um campo de concentração e ficar lá cara <laughs> até ela completar 30 anos. Você lembra quando você era, tinha 15, de, até 20, é. como você era um completo idiota, cara. E aí depois você só foi atingindo a maturidade real me, mesmo a partir dos 30. Você acha que a solução disso é ir para um campo de concentração? Não, não um resort, mudo nome, um campo de concentração, mas tipo, porra, cara, já deu, cara. E pior porque antes cê, essas pessoas jovens não tinham voz. Mas hoje elas estão vocais, estão em todo lugar, entendeu? Falando essas expressões chatas e tendo opiniões com certezas absolutas sobre coisas que elas nem viveram ainda. Qual é ela... uma, uma expressão que você não gosta? Sem nenhuma experiência de vida. Qual é a, expe... aí... qual, qual a expressão que você não gosta? Todas eu não gosto. É Cringe, chato. É... Qual é a outra mesmo? É sobre isso e tá tudo bem. O que, que tá vendo, cara? Eu não aguento mais, sério. Às vezes, às vezes eu não aguento mais, cara. Mas eu, fora isso, tá tudo bem. You're... Não, eu tô tomando antibiótico também, não posso beber, não posso fazer nada já há 20 dias. posso nem nada. Não vou nem descrever o que eu não posso fazer, mas não nem é nada. o que eu não posso fazer. Não posso fazer nada. <laughs> e aí, tô um pouco assim... Até pedi desculpa que nos episódios anteriores, até do Ben Jura, eu tava meio... É. Talvez meio ranzinho. Pessoal, nos últimos 68 episódios, eu não, tava meio ranzinho. No último, aí. que é eu e, eu e tu. Ah, tá. Hum. Eu, é, nos que era eu, eu e você eu tava um pouco, talvez, mais ranzinza, mas nunca Pessoal, com os nossos convidados que eu... Se essa é a, nossa primeira, se é a sua primeira vez, a nossa não é a nossa primeira vez, né, mas eu sou Yuri Moraes. É, yeah, e eu sou vampiro brasileiro, né, Bento Ribeiro. E esse é o Benhor Podcast, o podcast que... Que, que é, mantém os níveis de felicidade apesar da sociedade estar tá uma desgraça. <laughs> Mantém os níveis de felicidade lá em cima, certo? Quando Caralho. é necessário. Maneira. É, mas é, cara. Quem, quem, quem é o nosso convidado nosso de hoje? Nosso convidado hoje é o queridíssimo. queridão, Ronald. né? queridão, queridão. Ronald Rios. Temos aí um histórico grande. Sim. Mulher de aventura, Tô certo? Um amigo de muitos anos, a está afastado esses últimos anos. Porra, a gente já morou junto, já tem um monte de história junto. Fizemos um mega -se. claro. Segundo o Ben, tem a maior fraude que já aconteceu no meio da música. Claro, todo mundo com depressão hoje em dia Ninguém nem se fala mais né? Todo mundo em casa, preso é, Como é que ia manter é. contato? Porra? É, é, mas é. é, a gente já porra, participou de um, de um famoso grupo musical Chamado Mega Fodas, cujo canal ainda está no ar, certo? Sim, a gente vai a gente... fazer canções novas no futuro cara. Porra, mal posso esperar pra gente retomar <risos> Ué, você <laughs> tá Não sei porquê mas eu é. realmente mal posso esperar pra gente retomar aí, fazer novas é. músicas. Eu já mandei várias ideias pro Yuri de várias você não. Você mandou uma, uma ontem, uma. muito boa. Eu é. mandei uma pra você. Quer uma. Uma. Não vamos contar, não, né? É? Era contar. sobre os amigos, assim. Não é. tem, eu posso só. Conta pro Rony quando ele estiver aqui dentro em de fazer, eu fazer conto essa conto música, depois, todo mundo. Bem, é. Era sobre amizade, né? Uma música de, coisas, de sobre amigos, né, cara? E aí, o que, que você quer? Vamos falar de propaganda hoje. A gente tem a camiseta. Que pô, que... temos aí é. a camiseta que é um sucesso de vendas em apenas uma cor, porque nas outras, o que, que tá vendo, galera? <laughs> porra, vamos comprar as outras cores também, cara. Não só é. laranja, porra. Você preto, acha... branco. É demais. Você acha que é um tá... racismo com as cores, cara. É, eu não sei o que, que tá vendo, mas é. pô, só laranja? É, a gente tem também preto e branco. Não só laranja. <laughs> em breve é, a gente vai ter outros produtos maravilhosos aí pra é. vocês, entendeu? Dependendo da venda desse cara, que se não vender muito, Me. chega de produto, cara. Não. E chega de podcast também. Não, não, porque não. Porque a gente tá aqui pra vender produto, cara. Essa é a real. É, a Marvel não tá pra vender bonequinho, a gente, começou a gente isso também aqui quer vender coisinha. A gente quer fazer o pack temático do Benhua, cara. Isso, imagina. Qual que, seria? Qual que seria o seu. Eu não vejo trem fantasma, o trem da depressão. <laughs> Que é um carrossel. Você... Ah, um não, mas, porra, é, não sei, o que, que teria no Ben Sei lá, você passa você por uma, uma roda de russa? podcast e acabou. Assim. E um, um mini, é. Um carrossel, <laughs> onde tem duas pessoas no meio entrevistando alguém. É. E, enfim. Depois elas, elas vomitam no fim. É, sei lá, mas assistem quando tá rodando o carrossel. Criatividade, né, né pessoal? Isso aí é. O que importa é você ter criatividade na vida, né? É, galera, aí. mas eu vou te falar, é. Você que tá me ouvindo, é talvez alguém, os que estão me ouvindo, que tal você me pagar o dinheiro que você me deve, hein, cara? Todos, aliás, que me devem, porque só é muita gente. É, ninguém me paga, eu não sei o que tá vendo, cara. Ninguém me paga, já faz anos, entendeu? Anos. Um é cinco pau, o outro é dez pau. É porque eu sou eu era idiota, né? Com dinheiro, aí ficava emprestando para todo mundo. E aí, quem tomou bem no cu, eu, é claro, né? Mas relaxa, mas só se você estiver assistindo, por que você não me paga, cara? Você pode, você pode até fazer o Pix aqui, a gente já é, repassa o direto aí. pro Bento já. É, beleza. Tem, uma, tem um QR Code aqui. É. cara. Mas agora vamos virar a chave, certo? Agora é só animação, hein? É. Porra, acabou a depressão, né? Acabou. Show depressão! Show! Não! Show mau humor! Show! É. Vamos... Tony, faz a... Doutor Tony, desculpa. Faz essa gentileza aí de rodar essa vinheta aí. Aê, Yo. Neto do Roldão, <laughs> Neto do Roldão, Venda <laughs> Viva, Venda Viva é? da vida, Roldão? Roldão é o avô dele, cara, ele achou é? que era o Silvio Luiz quando ele viu a foto. Nossa, um monte de gente falou é? esse bagulho, velho. Meu é, avô. então não era só eu, eu falei, porra, achei que era. Não, novo. não, total, faz, faz, te bate, tá ligado? É. Ah, meu avô é muito lenda, cara. Ele é uma... Lembra que a gente queria fazer um documentário dele? Sim, sim. Meu avô ele tem muita história muito foda, assim. É um... É. é um ser mágico, tá ligado? É um dos meus seres favoritos, assim. É. Qual, qual, qual é a sua história favorita do seu avô, cara? Cara, do meu... cara, tem várias, velho, assim. Uh... Essa aqui, é, aqui é sua, cara. Ah, obrigado. Um... Pô, tem a, tem a mais clássica de todas, né, velho? É. Que... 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 que. Foi né uma vez, uma vez ele tava uh, né? minha, minha, minha mãe tinha saído assim e ele foi fazer né? ele tava tava lá em casa né de babysitting assim né para mim assim isso de, anos 90 assim final, eu devia ter uh, acho que uns 10 anos assim mais ou menos e aí eu tava na sala. eu instalei meu videogame na sala né porque eu acho que era Nintendo 64 eu instalei na sala e aí, eu vou. E aí, teve uma hora que eu, que eu já tinha jogado de tudo possível. E eu falei: pô, vou no meu quarto vou pegar a fita do, do Mário, assim. É... E aí, quando eu entro no meu quarto, eu, eu, eu peguei meu avô com uma, com uma revista Brasil minha, <laughs> No meio daquela daquela pilada tá ligado daquele, daquele ato que o Bento não pode Daquele consumir. ato que o Bento não pode geralmente, fazer geralmente é o contrário né é é o avô que pega geralmente o é o contrário e assim ó, eu tomei um choque eu falei what the fuck aí eu voltei para sala eu falei pro meu amigo Márcio assim eu falei caralho mano eu tava batendo na punho tá ligado no, no meu quarto na minha cama velho e aí quando eu voltei assim que eu entro no quarto de novo ele começa a fazer abdominais. E a ah, Ronald, aquela vez que você esteve aqui, eu tava fazendo abdominais, tá bom? Falei, tá certo. É. Mas foi demais. É, um, é, um, é demais, assim. É, é, existe esse ou outro momento, assim, de total falta de noção, mas ele é muito o cara certo pelo certo, tá ligado? Então, ao mesmo tempo que, que eu tive esses momentos, assim, de extrema extrema bizarrice. Ele é um cara que, que que ele é muito tipo, né, um cara muito da honra, assim, fazer o um bagulho correto, tal. Então é uma influência para mim pros dois lados, para ser bizarro e para ser. <laughs> Eu não sei se o p... avô tem isso, mas que meu avô tinha, meu outro avô tinha uma parada de avô assim, uma obsessão com o um facão. Pegar o facão e dar uma facada em alguém. Se eu pego o meu facão, eu meto no bucho dele, eu desço com a faca. É, né? Como Cara, a galera coroa tem sempre esse negócio da faca, do facão. É, Pega o não. meu facão. É, eu acho que eu já, eu já lembro do, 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 meu avô, eu... do meu avô falar alguma coisa sobre isso. facão, né? É, ah, não, é, não, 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 não é real. Acho que a terceira idade, é, a eu... terceira idade curte armas brancas também. Tá <laughs> o meu avô, ele não tinha armas brancas, mas ele ficava muito bêbado, ele chegava em casa com arma e ficava dando tiro pro teto. Caralho, <laughs> Eu descobri isso muito tempo depois que ele morreu, porque, tipo assim, desde que eu nasci, ele era, pra mim, um anjo, assim, sabe? Como eu vou. Uhum. Só que ele é alcoólatra, tá ligado? Eu, eu descobri isso muito tempo depois que ele morreu, tá ligado? Depois que minha avó morreu, eu descobri isso, na real. Que ele chegava em casa e aloprava. É, o Docão, velho. Tipo, Caralho. correntou meu tio no, na geladeira uma vez, umas coisas assim, velho. Completamente insana. Álcool é pior a merda é. que existe, cara. E meu pai também. Ele casou, ele casou com minha avó. E daí minha avó foi, no, foi ver ele, tava no quintal da casa, ele tinha enterrado uma bebida e tava bebendo. <laughs> cara, é, mas a história é insana, velho. Minha família nunca me contou isso até minha avó morrer, cara. Que doideira. É. Não, a história bizarra do meu avô. Ou é. eu fui, tipo, testemunho ocular, uhum. ou chegava assim em mim, assim. Então, tipo, tentei. É, é muitos. Até a vez que. <laughs> teve a vez que ele. ele, ele meu, meu avô, ele apontava, né? Jogo do bicho, né, cara? Uhum. E aí, uma vez ele. Ele tretou com um cara e, e, e o. Eu, eu não sei que, que merda que ele fez no jogo do bicho, que ele perdeu o posto dele na, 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 no apontamento do jogo do bicho. Uhum. E assim, o fato só de você perder só o seu emprego e não sua vida no jogo do bicho, já é motivo <laughs> pra você sair comemorando a vitória, tá ligado? Mas ele voltou né, no dia seguinte na banca lá do bicho. E aí, tipo, começou a provocar o cara, não sei o quê. tomou, puxou meu tapete, bebaço, assim. O cara, ô, oh, dono não quero brigar com você. Ele, vem cá brigar comigo, vem cá brigar <laughs> comigo. Vou pegar meu facão. <laughs> e aí, o cara levantou uma hora, e aí meu avô foi dar um soco nele. E aí o cara fez assim. Esquivou, e meu avô foi no chão, velho. Mas na, le na lentidão, que ele passou, tipo, acho que... Acho que ele passou tipo um mês com hematomas um hematoma gigantesco no rosto. E todo mundo sabia que tinha sido, tá ligado? Então era mó vergonha, eu falava, Rodão, eu, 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 eu tô ligado a história que aconteceu. Não tem um, um lugar onde você tava certo nessa história. Você, você fez merda, você se machucou, você tem que estar tá feliz que o cara não bateu em você, tá ligado? E tem outras histórias que. Não... É, é, eu, eu não tenho nem como contar, tá ligado? Eu sei. Porque elas, elas cruzam o um limite assim, da, da lei, assim. Essa mesmo, essa história eu tive que amenizar bastante fontes, assim. Você conhece, acho que ela inteira. Sim. É, não tenho, não tenho, porque senão acho que é, tem que esperar eu prescrever os crimes, tá ligado? É. É. Tem, tô, tem. Tô, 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 espé... Quando, quando eu avô morrer, aí vocês vão ver realmente as histórias, tá é. cara? Tô torcendo pra isso acontecer Não. logo. <laughs> pra vocês poderem acompanhar oh, as melhores. O nome dele é Rodão? É Rodão, Rodão. Mas, tipo, no. Rodão? Você diz no... Ué, Roldo. Não, não, não Roldão, Roldão, Que doideira, um nome bem diferente. É, muito. né, cara? É, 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 mas eu descobri que é um nome que, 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 que existe, assim. Não foi, uma, não foi uma doideira da minha é. bisavó, assim. É um nome legítimo. É, Ronald já não é muito comum. É, Ronald já é já operação é mas não tem nada a ver com o, meu, com o Roldão. Ronald não? vem do, do meu pai. Mas não é Ronaldo, não. É, que meu pai era o Ronaldo. Ah. Ah. E aí eu virei Ronald, que é, acharam que era uma grande ideia, né? É, é um Júnior, igual... né? quase um Júnior. Né? É, mas acho que é melhor do que esse Júnior. Aparentemente é, é uma ser... coisa comum entre os Ronaldos dar o filho de Ronald, né? Acho que sim. Ah, é, tem o Ronaldinho, é? cara. Pô, e esse, é. foi um... olha que doideira, cara. É, é, porque, né, eu, eu sou o que os, o que os americanos falam no, no, nos filmes da sessão da tarde, o famoso bastardo, né? Que é um filho fora do casamento. Então é. eu não era registrado. É, era tipo, eu lidava com meu pai, mas o nome dele eu meu não tinha no RG. Uhum. Foi uma coisa maluca de se separar pensar. E aí, eu lembro que foi no colégio, cara. Eu, eu, eu fui um dos primeiros garotos, assim, na minha turma, a ter um RG, porque eu precisava ter um RG para poder jogar basquete uhum. né, no, no, na, na federação, na carioca. E aí, uh, eu tinha um RG eu não tinha o nome do meu pai. E aí, eu, e aí a galera, oh, qual que é o nome do seu pai? Eu falei, ah, o nome dele é Ronaldo. Os caras, ah, você tá zoando que seu pai chama Ronaldo, que tem o Ronald. Eu falei, puta, fodeu, velho. E aí ficou essa mula muito tempo assim. Aí foi que eu tive a ideia, né, cara? Eu tinha uns 13 anos de processar o meu pai, tá ligado? Mas você processou, Ou seja, seu ninguém pai? tá fora dos limites, tá ligado? <laughs> eu processei meu pai até ele se matar, tá ligado? <laughs> Ou seja, vocês não estão não acima dele. E sim, viu o processo, cara. Mas por quê? pra ele. para ele ele me reconhecer como filho, né, cara? Porque ele um dia vou meteu o louco, assim. Ele falou: cara, eu só vou. Eu só vou aceitar você como um filho legítimo no dia que a justiça falar. Falei, caralho. Eu falei, só desce WhatsApp mesmo. Mas você não chegou a conviver com ele quando você era mais novo? Sim, sim, mas esse era o louco, tipo, era uma época. Pré-redes sociais, dá para o homem ter duas famílias. Uhum. Hoje em dia não tem, mais como o cara ter duas. Assim, os caras que têm duas famílias aí fora e que conseguem fazer isso, eu respeito demais vocês isso hoje em dia. Antigamente era mais fácil ter duas, três era famílias. Era uma doideira isso, né? Tinha, é. tinha um amiguinho meu, assim, eu cresci com ele, que, tipo assim, a mãe do cara, na, cara começou a namorar esse cara aí, ficou e ia em todos os lugares, que a gente descobriu que o cara tinha outra família com vários filhos, assim, e ninguém sabia, velho. É, então. Mas isso é uma coisa de antigamente. O hoje... pai tinha duas famílias, Tinha, tinha, tinha. Eu era a segunda família. E aí. Uh, ele era, Nossa, vai, vai só aumentando the pile of shit. Ele era viciado em, <laughs> em Corrida de Cavalo, ah, né? Tá. E aí ele perdeu tudo na vida, assim. Aí ele teve que ficar numa família só, a família original, né? Que tinha uhum. o nome dele e tal, o bagulho todo. Aí foi aí que eu meti o processo, que eu falei, pô, preciso desse, desse nome aí, né, é. velho? É, e aí, e assim, como a justiça funciona rápido no Brasil, foi tipo, acho que foram tipo uns sete anos, velho, de processo, até, até o... No final eu nem queria mais o nome dele, eu falei, puta, vai me atrapalhar, eu, eu nem acredito em astrologia, numerologia, qualquer merda, mas eu falei, eu não quero o nome dele na minha linha do meu nome. Mas o sobrenome dele era qual? Gaglianone. Ah, o seu, o rio é da sua mãe. É, eu da minha, da minha uhum. mãe. Aí ah, eu falei, velho... Mas irmão... a relação era boa até um ponto, e aí depois degringolou. É, cara. Em, enquanto ele podia meter essa parada, né? Porque ele porra, viajava com uma família, viajava com a outra, ele vivia, tipo, like a boss mesmo. E, tipo, vários caras, vários, vários, várias pessoas da família dele, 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 né? Tipo, irmãos dele, sabiam da minha existência. Só quem não sabia era o núcleo familiar dele, tá ligado? Normalmente, uma coisa que você só conseguia safar loucura, né, até velho? o começo ali do Orkut, tá ligado? Acabou. Entrou o Orkut acabou a bigamia, velho. <laughs> aí a gente. Aí eu, fui, aí eu fui atrás desse bagulho, né, velho? Que, que. Mano, quando você é adolescente, a mula, que é a galera em cima de você, cara, porque você não tem o nome do seu pai, falou, caralho, velho, você, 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 você enlouquece. Então eu falei, então vamos atrás desse, desse bagulho aí. O aí, negócio é que é um negócio é que ter. Ter, ter uma amante, assim, dá até para você entender, assim, uhum. mais ou menos. O, ca o casamento pode não bem, tá meio frio, você arranja um amante. Mas arranjar uma família, segunda família, é uma é... coisa que... Eu... É um cara que ama muito uma família. <laughs> ele, diz, cara... ele, ele gosta de ter família, ele fala, cara, mas por que, que eu tenho que ter uma família é, só? O cara eu quero, gosta eu quero tanto ser... dos valores é. familiares, é. quero... que ele quer ter várias famílias. Eu quero saber como que seria ter outra família num universo paralelo. Ele tem, <laughs> né? Fala, Esses filhos aqui não são bons bastante. Vou tentar a sorte com outra família. Mas era era, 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 era coisa que dava pra fazer na época, tá Sim. ligado? Hoje em dia não dá mais, eu imagino. Mas as duas famílias eram em cidades diferentes? Nada, gente, né? Mano, eram, eram três bairros lá... de diferença. Isso é o quão fácil era você ser bígamo. No, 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 antigamente, nos bons tempos, tá ligado? Antigamente era muito fácil. O cara que hoje é bígamo. Aí eu acho gangsta de verdade. O cara que hoje consegue. É, o cara pra ter duas famílias tem que ter uma nova identidade. Pelo é, tem menos. que ter uma nova identidade. Pro, pro tem Instagram. que ter dois nomes. Né? É, não tem como, não tem como, não tem. É, é, é absurdo. Tu falou os bons tempos, tu acha que a galera da nossa idade, assim. Tu tem quantos anos, desculpa aí. Irmão. 33. Ah, tu é jovem ainda, né? Caralho, é, é. o Yuri tem 35, né? Sim, sim. É, eu, eu sou mais velho, tem 40. Mas assim, a gente tá mais ou menos no mesmo. Eu achei que você tinha uns 43 já pela aparência. A gente parente, tá cara. mais ou menos no mesmo. É. Faixa, etária, assim. Milênios, né? né? Old millennials. A gente ele, ele é old é ele Eu ficar triste se não fala que parece que ele tem 20 anos, tá? Não, assim <laughs> 20, tava <laughs> brincando. Mas a gente é milênio ainda? Somos. Sim. Somos. Oficialmente você, é, só um você é o primeira geração de milênio A gente tá no meio Caramba, ali. porque a gente é muito. Eu acho, eu sou muito saudosista assim. Do, uh -huh. Dos anos, sei lá, 80, 90, até 2000 um pouco. Mas aí depois eu comecei. Eu não você tô... acha que a sociedade deu. Zoou. É, eu acho que tá, tá meio. Eu não sei se é só não, um mas... sintoma de todo mundo que vai envelhecendo ter esse negócio de, lá ah, no meu tempo é que era bom, ou se realmente Não, eu, acho que, eu acho que existe isso existe o saudosismo, o saudos, o saudosismo existe o saudosismo que atrapalha que é, o, que é o que eu acho que tipo, às vezes impede de você tipo, acessar as coisas novas e falar, ah, isso aqui é uma coisa bacana mas eu acho que é, é insano se a gente pensar que tudo que toda forma de progresso é show de bola, tá ligado? É. Eu acho que a gente tem que, tem que pensar eu acho que tem que ter um meio-termo aí que, que não existe. Ou a galera inteira. TikTok, TikTok, TikTok. Eu não sei se é assim que os jovens falam, mas é. eu imagino. É... <laughs> Ou a galera, tipo, no meu tempo é cara bom, tá ligado? É. Ou o Meteolate. É, o Bento é 100% isso, cara. 100%. Eu ainda tento. É. Eu acho que filme é tudo ruim. Não, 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 Acho que tem muita acho coisa que Seriado louca. também, tudo uma porcaria. É que, é... É, que, é que você é da primeira geração de milênio, então você pegou essa galera dos anos 80. Todo mundo que é meio dessa idade sua só gosta de coisas dos anos 80. Só... Talvez em breve eu vou começar a ficar assim, mas ainda não fiquei, cara. De, mas, mas tem algumas de falar, coisas. falar, porra, anos me... 90, anos 2000 era melhor, tá não, sei lá, era uma é, bosta. Eu, é... eu gostava mais, é. eu achava que era mais. É... Você tinha mais tempo para curtir é, uma sim. coisa, sabe? Você não precisava ficar exposto a milhões de opiniões Cara, uma, insuportáveis. Uma coisa o tempo inteiro. que você me marcou muito nesse assunto ainda, assim, que tipo, eu lembro que quando eu era moleque, eu ficava com muito tédio. Aham. Uh -huh. E daí tinha um vídeo seu que você falou: não dá para ficar com tédio mais hoje em dia. Uh -huh. Quem fica reclamando de tédio. E assim, hoje em dia realmente não existe tédio, mas não existe mais. Sim, não Ninguém tem Ninguém tem tédio. Não tem como. Mas eu lembro que você, era um vídeo do, com a palavra que você falava pô, fica reclamando de tédio, aí, pô, tem um trilhão de filmes pra achar, um... E eu falei, cara, é real, né? Não tem mais tédio, acabou. Não tem, você tem, não, não, você eu não sempre, tem. Eu sempre lembro desse. Você só fica entediado. Eu lembro desse, eu lembro de uns que eu não me vou falar. Aqui. É, não, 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 é. Não. <laughs> muito é, bom. É. é, eu, eu corto, É muito bom eu, tô, hoje, é. Eu, né, eu faço... Hoje, hoje uhum. eu não tô fazendo o podcast, uhum. mas eu faço segunda a sexta uhum. Né? Uhum. É, e às vezes entra algum ouvinte e fala: Pô, eu gosto muito do quadro do balalhoca. <laughs> e aí eu já preparo pra desligar é. na cara dele. Não, ali. não. É que você falou um negócio assim, ó. Lá, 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 Porque a gente faz ao vivo uhum. também, sim, sim. Então, de vez em quando, tem que evitar. Não, mas, pô, sem entrar em nada, assim, com a palavra, foi o René que me falou, o René Ferracioli, que eu já falei sim, dele. Sim, sim, já sim. falei dele aqui. Você conhece o René, né? Claro, claro. Então, o René, eu, eu, eu transformei ele num personagem no furo, né? Por isso que a gente comentou que quando foi Orlando que era o Orlando que fazia. É ah, o René Ferracioli, ah. que era um crítico de cinema meio afeminado, assim. uhum. Eu só peguei o nome do René porque ele era meu amigo, tava estava criando assim. E o Renê chegou um dia pra mim e falou assim: tem que ver esse cara, ele faz uns vídeos aí, uns vídeos muito doidos. Eu falei: que porra é essa? Não vai ser bom. Deu vídeo, vi, eu vi um, vi dois, eu ficava rindo pra caralho, era muito bom véio, pra época. Assim, Pode tipo, ir pra, pra uma... época. Nossa, não, nossa, não. Na não, época foi, não, foi a. Não, foi, o, foi um stinger. O, assim. o pra época. O, não, o pra, <laughs> o pra época foi um elogio, cara, juro. Porque assim, tipo, na época não tinha nada maneiro no YouTube. Uh -huh. assim, e eu falei: caralho, véio, que porra é essa? E, e não, aí não, que a gente não. começou a... Era, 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 eu fui atrás era, era, de você pra gente começar a ser amigo, assim. Não, não, foi, é, não, foi uma época é, muito louca, assim, tá ligado? É. Embora, né, eu falo, tipo, às uhum. ah, tal coisa, tal coisa, tal coisa. É mais, é, é mais porque as pessoas não têm a noção é, de, de olhar uma, uma uhum. obra de, de comédia, de arte, whatever the fuck, é, com os olhos de antigamente, tá ligado? Sim. É tipo, eu cresci, né, cara, eu cresci gostando, né, de um milhão de comediantes, entre eles, vamos botar aqui, o Ed Murphy, por exemplo, Sim. né, cara, os, os especiais né, do Ed Murphy antigos, né, cara, se você assiste, Cara, é tudo uma agulha assim, que, que que transborda a homofobia. Sim. Mas eram nos anos 80, você tem sim. que pensar na visão de quem é esse cara, <laughs> o que, que ele tinha de referência, tá ligado? É, da onde ele veio, né? É, é. Exato. É, se quando as pessoas. Mas o problema é que as pessoas têm mania de julgar uh, piadas, tipo, pelos padrões de hoje em dia. sim É tipo, irmão, aí, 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 aí Aí você tá discutindo com o meu passado, mano. E eu, eu tô aqui no presente, tá ligado? Cobrando dinheiro igual o O Jim tá fala isso no último especial dele. Ele fala, pô, é lógico que eu fui missógeno em todos os meus especiais, mas, porra, era outra regra. Agora vocês estão querendo me cobrar da regra anterior. Não, não dá pra você. Tipo assim. É, eu agora... acho que assim. Antes era ok eu falar essas coisas, agora eu sei que não é. Então eu falo um pouco menos. Ele fala assim. Né? Tipo... Não, pior, pra mim, é. é as pessoas tentarem, sei lá. Corrigir hum. ter livros antigos, é. ou apagar coisas é. do passado, ou corrigir filmes, ou corrigir. É, eu acho insano. Isso aí, pra, pra mim, é tipo uma loucura coletiva, porque não é o. Não, é. A, a palavra eu... em si não é o um problema. E essas obras são é. um espelho da época que as pessoas eu viviam. Concreto. Você quer apagar exatamente, a história né? Não, porque se a, gente, você... se a gente for caminhar nesse sentido, a gente não, a gente não tem mais nada. Se a gente for, for. E é um negócio que tá acontecendo. Todo dia, aos pouquinhos, a gente tá. É, é quase. Eu não sei essa, é, essas coisas. É, pô, eu li um livro, cara, japonês, que chama The Memory Police. Hum. Um dos melhores livros que eu li na vida. Recomendo pra vocês. Acho que vocês vão pirar, inclusive. É, ah, Emerson, anota aí, é, é... é aí pra Mas fazer é as indicações. É inglês, em inglês, inglês, inglês. Ah. É, acho que não <laughs> tá ainda no Brasil. E é um livro sobre isso sobre as coisas sumindo. E a, e a galera nesse condado japonês, tipo. O dia que sumiram as canecas e as é. pessoas não têm mais canecas, e não tem e não pode guardar fotos de canecas, tá ligado? Não pode falar mais sobre canecas, é. porque senão chega a polícia da memória e e vem é. dar um saco baculejo porque você tá falando de caneca, é o tipo porque... Stalin, né? O cara pagava a galera das fotos, né? Tipo, antes de ter Photoshop Tinha, tinha essa parada? É, tipo assim, tinha um cara que era o brother dele do governo. Ele não gostava mais, o cara matava o cara e mandava, tipo, Photoshopar a foto. E Pô, a mas não mesmo... era mais fácil tirar outra foto? Não, não. Ele tirava o cara das fotos mesmo, oficial. E nem tinha Photoshop na época, né? Cara, isso era. Cara, era insano. É, mas era esse era... é. é. Esse 1984 também, porque todo mundo ficou falando uma época uh -huh. pra caralho desse filme desse Sim. filme, desse livro, né? Uh -huh. Aí eu falei, ah, vou ler essa aposta só pra ver o que é que, o uh -huh. que, que é, o que, que as pessoas estão falando, entendeu? Aí eu li até a metade, é legalzinho o livro, é sobre um futuro meio uh -huh. apocalíptico, um futuro meio George Orwell, assim, esse, né? esse cara esse moleque, vai crescer muito ainda. Mas é isso, aí tem a, polícia, <laughs> tem a polícia do pensamento também, e eles me... E aí todo mundo. Eles vão reescrevendo a história tanto, eles, o trabalho dos caras é ficar reescrevendo, mandando coisa para o partido lá, para esse bom, né? Uhum. Então, uma hora chega que as pessoas nem lembram mais como as coisas eram, porque tudo foi tão reescrito e escrito de novo, que a, a memória e as coisas ah, vou, vou pegar se tornaram, tipo. É doido, indefinidas cara. Indefinidas o Sim, que, que era. Tipo, é, eu acho que assim. E o que, que aconteceu realmente, o que, que não tinha acontecido mais, era um... Era, ninguém sabia direito, entendeu? Só é. quem viveu e tinha algumas memórias ainda do que era, entendeu? Que cena. É, eu, eu, eu acho que a gente tá caminhando para um negócio parecido com isso. É, tipo, eu, eu ouvi dizer que assim, o comedy centro-americano, eles têm, né? Eles ficam passando lá do The Office quatro, cinco episódios no dia. E aí eles já eles tiraram de circulação um episódio, que é um dos episódios mais, né, icônicos do programa, que é um episódio, tipo. Sobre, sobre. Sobre como, como a empresa, né, o RH, trata as questões raciais. Né, da, né, e como o personagem principal né, do Steve Carell, o Michael Scott, ele é totalmente sem noção e, e ele é um cara idiota, tá ah, ligado? Sim. Então tudo que ele faz. Representa a estupidez. Então é lógico que ele é racista, tá ligado? É, é, mesmo na, na intenção, no que ele acredita ser assim, a intenção dele, de, né, de, de, de que ele tá fazendo bem, ele tá fazendo cagada atrás de cagada. E eu sempre entendi, né, cara? Eu vi isso com 15 anos. Eu olhei, assisti, eu falei, ah, entendi, né, cara? É uma sátira de um cara racista, né, cara? Só que o Comedy Central resolveu agora tirar do ar o, esse episódio. Uh, porque é, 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 supostamente seria um episódio racista. E eu falo, não, mano. O episódio está satirizando o racismo, velho. Se vocês, não, se vocês não conseguirem distinguir mais isso aqui, uma coisa, a diferença entre uma coisa ou outra, a gente está fudido, tá ligado? Porque a gente, você não vai poder criar mais nenhuma obra satirizando é. um mau comportamento. É, e, e a, a Costa falando? Sobre... O episódio do The Office que saiu do ar. O Qual é é o, o aquele sobre racismo que tem na primeira temporada. Que é. o Michael Scott faz a brincadeira de, de, né, de cada um é, descrever de uma, uma raça pra outra. E saiu? S né, o Comedy Central não passa mais nas maratonas. Eles oficialmente tiraram do ar. E aí tem outras coisas, cara. Tem tipo... A, né? Quando, é, cara, vários episódios de, de Terry Rock, né, velho? Por exemplo, uma coisa que eu acho completamente né, é, Sempre, sempre interpretei, tipo, como a pior coisa possível. Não como a pior coisa possível, cara. A pior coisa possível não. é sempre <laughs> você atirar em outra pessoa até ela sangrar e você não ligar pros paramédicos. Sim, mas dentro desses. É dentro, mas dentro, é, dentro do entretenimento, né, cara? A parada do blackface é um negócio que desde pequeno eu entendo que é zoado, tá ligado? Eu não entendi a questão toda história, mas eu sempre entendi. Eu falei, velho, parece que, tipo, a impressão que eu tenho é que vocês não têm. Vocês não estão contratando atores pretos, tá ligado? Desde molequinho sempre foi, porque bem claro na minha cabeça isso e no The o... e no Terry Rock, né, velho, tem várias tem vários episódios que usam Black o blackface para poder mostrar, tipo, olha como essa personagem, é, né, tem a, a personagem principal loira lá, Jane Marone, ela é idiota, então ela acha que usar blackface é uma coisa é uma coisa que tipo ela pode fazer uhum. e ela não pode fazer isso e fica bem claro que é uma personagem idiota fazendo uma idiotice e aí o que aconteceu a, a, a Tina Fey né, tirou Todos os episódios que tinham é, blackface. E é aquela coisa, eu sou totalmente contra o blackface, mas usado ali como um recurso para falar isso aqui tá errado? Porra, velho, tipo, eu acho que assim, eu, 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 eu concordo que quem, emite quem omite a opinião, quem, quem cria o conteúdo, tem que ser cuidadoso e, na, na, e elegante no jeito que, que, que se expressa, mas é aquela coisa. Me encontro aqui no meio também. Mas a comédia, uma das coisas da comédia é você usar como espelho para mostrar a estupidez humana também. Exatamente. Mas você não pode é. mais fazer isso, tá é. ligado? É, vai, vai, assim, a gente vai chegar Vamos dizer no... que tivesse um sitcom que tivesse, porra, um personagem que é de ultra-direita conservador, mas só pra efeito cômico. Não quer dizer que. Aí não pode existir esse personagem como um espelho dessas próprias pessoas que existem, entendeu? Tá sim, vendo? sim. Caralho. A o... gente vai chegar num ponto onde. O te... do community lá, o velho lá, com é o nome? O. O. O Chase. É, o... o Jeff Chase. O personagem dele é completamente racista, completamente. E é. Sim, é, claro. é, é, é. é um exemplo do que não. Foi... E, e saiu um episódio do A. Ah, é? Saiu um episódio da. Se eu não me engano, da primeira temporada no Netflix brasileiro, não tem, mas. Tá e, e a gente foi... mesmo, a gente mesmo ri de coisas que realmente, claro, quando você está vivendo aquela coisa, é uma às vezes é uma tragédia pessoal, mas às vezes quando você ultrapassou aquela coisa você conta tem uma tem um quê de engraçado sim, apesar sim. da coisa em si para quem viveu e quem experimentou óbvio é. que pode ser ruim chato trágico mas é. mesmo eu contando partes da minha vida que para mim foram ruins mas eu sei que são engraçadas também que tem um sim, lado cômico sim. entendeu apesar é, e... de mas é isso assim... é engraçado também com essa história de pô, tudo tem que ser cancelado, tudo A galera, lógico, tem coisas que são sérias, mas tem uma galera que realmente é mal intencionada e pega qualquer coisa que você falou pra. Né? Sim, sim. Sabe? sim O um exemplo que eu ia dar, que eu não vou dar do Badalhoca. Uhum. Sim. Eu via e eu falava, cara, eu sei exatamente o que ele tá fazendo aqui. Mas Exatamente. assim, se você pega fora de contexto A galera fala, pô, mas como que o Ronald fala isso Se ele fala isso? Sim. E daí vira um bagulho Que vai ser um, um tormento na sua vida Sim. Tá o, o te, o tempo, Sim, o tempo todo Assim, no Badalhoca, pra mim tá bem claro Né, cara, porque É, o, é, é aquela coisa, novamente, é, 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 eu, eu não tenho como pensar por todo mundo Eu tenho como, pre, como prever O que as pessoas, né, mas eu penso Por mim, e o tempo todo para mim No Badalhoca, o personagem, né, que eu faço Ali é tipo um cara que, ó ó aqueles cara tá ligado ó aqueles cara chato e era isso que eu fazia né às vezes era eu mesmo uhum. mas tinha uma hora que eu transformava no ó aqueles não, cara e era claro para não para mim também é. Mas pra muita gente não é, é tá ligado? Aí, assim, eu, só, só pra, assim Eu vi aquilo e falava, caralho, eu não acredito que ele falou isso. É, tipo, é muito absurdo se alguém falasse isso. Sim, Só que assim, exatamente. eu sei que você não tá falando aquilo de verdade, você tá falando porque é engraçado falar aquilo. Sim, você nunca vai me ver, tipo, é. no dia a dia falar um bagulho desse. Cara, tá Mas é porque uma coisa da comédia que as pessoas parecem que não entendem. Não, Peguem é é aí, o, aliás, fica bom. É Opa. o valor de choque. Que às Sim. vezes você vai falando alguma coisa que, era, que você considera absurda, por isso é engraçado, entendeu? Sim. Não quer dizer que é o seu pensamento. E às vezes você, quando tá improvisando ou são piadas, às vezes você com o intuito de falar alguma coisa para chocar alguém e aquilo ser engraçado, a pessoa justamente falar ah, não acredito que alguém fala isso ou que alguém falou isso, você muitas vezes pode errar. É óbvio, né? Sim, sim, <laughs> claro, porque é você importante. tá num fluxo de pensamento e às vezes você tá buscando alguma coisa justamente para efeito cômico de choque. Aquele efeito de choque. E às vezes... Óbvio, quando você tá num fluxo, você é um piadista, alguma coisa pode sair que não é tão Sim, Que não foi sim. tão legal. Alguma coisa. Alguma mas faz coisa parte. Meu, às vezes alguma coisa não vai dar certo simplesmente por conta do jeito que você ordenou as palavras. Ou porque por, a hora que você falou é. não era a melhor hora. Em outra hora ia funcionar. É, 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 não tem como. Não tem como como, como prever essa coisa. Mas eu, eu, eu concordo, sim, cara, que. A, é, a, a, eu acho que a má intenção das pessoas em apontar, em caçar, é, para mim é o, é, o, é o real problema. As pessoas que ficam ofendidas, cara, aí, tipo, elas estão ofendidas, o que eu posso dizer? Elas estão ofendidas. E o humorista não é compasso moral. Não tem que servir de exemplo de, de comportamento. E não Sim. tem que servir de exemplo de pensamento moral, de bom pensamento, de bom costume. É justamente os pensamentos loucos e as coisas fora da casinha. E o pensamento diferente é que faz dele um humorista. artista no geral, né? Cara, assim, tipo, porra, eu lembro quando eu era moleque que eu tava vendo uma entrevista do Oasis, cara. E o cara chegou pro Noel Gallagher e falou: Ó, pô, você ficou brigando aí com não sei quem no bar. Você não se preocupa com a imagem que você vai passar pros jovens aí que te acompanham e tal. Você acha que é legal ficar brigando na rua? Ele olhou pra mulher e falou. Eu quero que os jovens que me sigam vão tomar no meio do cu deles. Eu não sou professor deles, vai tomar no cu. Sou um ácido de rock, Não tem que dar exemplo para ninguém. Cara, tá Por mais hilário que isso seja, é? tem uma verdade muito grande nisso. Sim. Que é tipo meu. Vamos parar de dar poder de, de né, de poder né, real, né, Sim. poder institucional, educacional para pessoas do entretenimento. Do entretenimento. Não é para ser assim. Sim. É... Não, tem, tem alguma coisa que irrita mais quando alguém que é ator, você vai falar assim, vamos fazer tal coisa, que a gente precisa. vai, vai tomar no cu quem é você para falar qual que é o jeito certo de viver a vida para mim, tá ligado? E tipo assim, a galera leva a sério, fala, não, tal pessoa tem que se pronunciar. vai, por quê? Não, mas é o efeito é. contrário, é porque o, o, a galera fica vendo o cenário político como um grande stand-up também, entendeu? Ah. Eles ficam achando que, sei lá, parece que é, eles veem os os, os humoristas com, tendo que dar exemplos morais e os políticos como grandes humoristas que não precisam é, dar muitos exemplos morais, é. assim, porque eles também são engraçados, falam o que pensam, brigam, é, é doido, fazem é. comportamentos é, bizarros e aí, sei lá, tem uma hum. confusão mental das pessoas. E aí, aqui, e aí são é pessoas doido, que têm responsabilidade gente... no que elas falam e, Sim, tipo, e não podem falar qualquer coisa, sabe? É. Porque Sim, é não são humoristas, né? É, cara. E, e aquela coisa, assim, não, e, e, né, além, do, da, além, da, além da fala, tá ligado? Vamos, vamos, né? Eu, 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 Sempre que eu não entro nesse assunto, né, eu penso, o que, que é maldade de verdade, tá ligado? O que, que é maldade de verdade? Eu posso passar, tá ligado? É, um dia escrevendo. A, mano, as. Você as, né, fala, Ronald, tenta escrever as 100 piadas mais ofensivas que você vai conseguir nesse dia. Com os temas X, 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 Falei, beleza, eu vou aqui. Vou tentar, né, cara? primeira tal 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 vai chegar num dia vou ter um calhamaço de coisa ofensiva E isso não vai ser mais ofensivo do que você mandar a guarda municipal tacar bomba na cracolândia é, na semana de eleição total porque isso e aí eu sou hum. o vilão quando eu falo alguma parada hum. é, que cruza a linha sim. sobre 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 algum político sim não porque assim esse é o problema das pessoas, do... porque elas não, não conseguem diferenciar. Não... E eu não sei se elas não conseguem, se é mau caratismo mesmo. Diferenciar a vida Bush. real de arte ou ficção. São os dois. Vocês viram o stand-up do Chapéu, o último? Vim. O cara fala, pô, o da Baby matou uma pessoa e isso não, é. não fudeu a carreira dele tanto quanto, cara, meu, quanto ele ter falado. Meu, cara. O, esse stand né, cara? Eu, eu, eu tava conversando ontem com, com, com o Micida. Porque ele, eu não tinha assistido ainda e falou: meu, assiste, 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 e me fala o que você achou. Eu falei, tá bom. Eu falei, vou tentar assistir aqui agora antes de terminar o dia, né, cara? Eu, assisti, eu fui assistir ontem. E aí, cara, eu, eu achei muito bom, velho. Tipo, eu achei realmente muito bom. Eu achei o anterior melhor, é. mas eu achei esse bom também. Eu achei, eu achei, eu achei que eu achei esse aqui melhor, melhor? porque ele fechava, tipo. O seu. Eu, eu acho que, tipo, é. ele, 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 ele eu acho que eu acho que assim, ele deixou um bagulho, tipo, meu, não tem como existir mais dúvidas depois disso aqui. Especialmente o trecho final, eu falo, meu, se vocês não estão entendendo o que, que eu estou falando, tá ligado? Eu estou falando de uma, de uma outra parada, tão e vocês estão pegando porque eu falo uma outra coisa aqui é, é ofen né, ofensiva. É, é, e, a, e aí eu, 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 achei, eu achei muito bom, um, mas lá fora, é, entre a comunidade, né, tipo, entre os escritores, o, entre a, a turma que é da nossa idade ou até mais jovem que a gente é, tá rolando uma coisa assim tem contrária a Ele... comunidade LGBT trans não, não, não. E... É... e negra também a todo, todas todo todo mundo todos os... <laughs> meu to todo mundo tá muito anti o Dave e aí eu, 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 eu acho isso muito curioso porque é um bagulho que é assim pegou os comediantes pegou os roteiristas pegou pessoal né, os jornalistas de comédia né, das principais varieties, Vulture, uhum. etc., Vente Fé, o cara da quatro, Todo mundo massacrando. Hoje saiu um artigo no, naquela revista Dew Kill, que tem aqui no Brasil também. Uhum. É, mas também em cima. A crítica está batendo forte. A opinião né, da, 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 da elite criativa é também a mesma coisa. Mas aí você vai ler, tipo, o que o povo tá falando, tá ligado? O que, que o povo tá sentindo. E, cara, nas conta, na conta do povo, ele é. Ele é herói popular, tá ligado? Herói popular absolutamente. O que eu vi ali é, é, nítido, foi ele tentar criar. Claro que a história do movimento negro, da luta negra nos Estados Unidos é, é diferente da daqui, né? Uhum. Mas ele tá tentando criar um paralelo, mostrando que a luta deles, eles já estão passando por uma luta intensa, igual a comunidade LGBT. Que passa hoje em dia, eles estão ele, eles também, o movimento negro passa por uma luta que é quase tão, pelos direitos e pela igualdade pelas mesmas coisas, que é quase tão bizarra quanto, tão horrível quanto a luta dos caras que é né, assim? muito mais longa Sim, que tanto, que ele, tanto que ele, admi ele, ele admite que ele tem inveja, é. ele fala, meu, porque o o, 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 o quanto esses caras correram enquanto a gente estava aqui fazendo esse bagulho velho o como, como, que, que aconteceu? O que, que eu perdi aqui? É. É, é sobre isso. É sobre isso. Então, tudo, bem, é, é, tudo bem? É sobre isso, Tchau, pessoal. O, o, <laughs> os especiais, tá ligado? É sobre isso essa coisa. É, né? Porque a, o, o, o reducionismo da coisa, né? Fica muito. Ah, é, um show inteiro sobre é, transgênero. Não, cara, é sobre outro. E aí, para mim, mar... Mas é que tá. Você acredita que as pessoas, elas ou elas estão mais burras para entender o que tá acontecendo, ou todo mundo tá virando mau caráter, velho. Cara, eu acho... A... burras definitivamente. É? <laughs> mais burras definitivamente. É. Quando a gente tinha... É muito estranho. Quando a gente tinha menos informação, parecia que a gente era mais inteligente. Agora que é a era que a gente tem acesso a mais informação, a era que parece que tá todo mundo mais burro. Sabe por quê? Porque as pessoas aprenderam as palavras difíceis, tá ligado? É... Silenciamento. É... Sabe? Quando, quando descobrem as palavras... Ah, essas são as palavras que eu posso parecer inteligente. E as pessoas também percebem que existe. Eu não sei se existe dinheiro, talvez exista. Mas existe com certeza aclamação em estar tá revoltado com alguma coisa Sim. e ficar apontando. Olha só que coisa terrível. O mundo não deveria ver esse negócio. Link para o vídeo. Isso, é, essa, essa que ninguém é uma, deveria ver. É like. O negócio é, tá. é, é né, assim, ó, vou atrair like para mim, vou atrair tra atenção para mim. Tudo é atenção Sim, agora, né? E as pessoas perceberam que está né, incomodada com algo e, e falar isso. Não, um festival ficar... de piada sarcástica ou um festival de quem é está mais indignado com o assunto. Ei, sa hoje os sa sabe o que foi engraçado? Porque eu vi esse especial, eu vi sábado agora. Uhum. E eu tava com a minha namorada e com a minha mãe, que nem, não faz mínima ideia de quem uhum. é Dave Chappelle uhum. Nunca, sabe, viu stand -up, nem vê stand-up, nunca, assim. Eu, porque, tipo, a gente tava esperando pra. A gente ia ver aquele round six, e Sim. graças a Deus a gente não viu. Porque o meu padrasto tava demorando pra chegar. E falou ah, vamos ver só isso aqui que eu queria ver, e a gente viu até o fim. Uhum. Minha mãe ri no tempo inteiro, cara. Ri no alto, assim. E eu falei, caralho. Tipo, ela não sabe quem é o Dave Chappelle uhum. não sabe o que tava tá, aí. E... É, não é como se ela tivesse uma torcida, é. né? Não, porque eu, as coisas que eu tava lendo antes, eu falei, caralho, velho, eu acho que ele, ele, ele mata alguém nesse especial. Porque tudo que eu fui lendo antes, assim. não achei tá, que teve tá, nada tá, demais. Da galera que eu sigo e troca ideia de comédia gringa, a galera, assim, tá, tá revoltadaça, assim, entendeu? Entende ele como não é mais um membro do bagulho. Mas aí entra aquela coisa que ele mesmo fala no bagulho, no, no, no show, né, cara? Meu, Twitter não é um lugar de verdade. Então, assim, tudo bem, tá ligado? E, assim, eu, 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 eu fico um pouco incomodado. O, o quanto de tempo se gasta para falar, né? É, sobre essa controvérsia dele com a comunidade LGBTQI, e o pouco de tempo que, que, que falam da, da, da piada do Space Juice. <risos> <risos> pra mim, <laughs> é, que assim, callback é, que, é assim que eu vi, é eu falei, puta, velho. Ah, o Space Juice. Space Juice, ah, eu falei, ah, velho, sim. eu falei, isso é melhor. Cara, desculpa, mas assim. Todo mundo que tá nesse momento, né? Especialmente os comediantes que estão tentando fazer a coisa, né? Mais né, da hombridade e tal. Falei, vocês só têm direito de reclamar do Dave Chapéu quando vocês escreverem uma piada tão boa quanto Space Juice, tá ligado? É tudo bom, velho. Mas triste. eu acho que no caso do Dave Chapéu é. Ele tá expressando um raciocínio e aí ilustrando aquele raciocínio com humor, com um monte de piada, entendeu? Sim, Isso é stand-up tá só... mesmo. Não. <laughs> só se for lá que é aqui. vamos ah, é, é. falar aqui, às vezes é um festival de piada gratuita, sem é. nenhum. É só é punchline ruim atrás de punchline ruim, um atrás do outro, entendeu? É tipo, fulano é gordo, não sei o que lá, igual não sei o que lá, fulano é tão pobre, que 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 tu... que aí não tem nenhum tipo, um raci... uma linha de raciocínio que você tá tentando ou... ou estabelecer um ponto de raciocínio você tá tipo, contando uma história mesmo, e aí dentro daquela história você ilustra ela com comparações, ou trejeitos, ou faz a pessoa, e não só ser aquilo por aquilo, entendeu? Tipo, Sim. ser só ou é. piadas gratuitamente ou, ah. ou mentiras. Muitas vezes são mentiras, assim. Sim, são... Eu, eu gosto de eu, eu concordo com você 100%, mas eu gosto de acreditar que a gente está prestes a mudar. A gente está prestes a. Tem, tem sinais já de que, de, de que, de que uhum. o stand-up aqui vai caminhar para uma outra coisa. É, se, sempre posso teve. Posso errado, eu Não, posso estar errado. Sempre teve, cara. Você já fez coisa diferente, o Nigel fazia coisa diferente, sempre, sempre tem. Que o Bento, ele. Sim, quando, é, quando a, gente, quando a gente fazia no, no frei é. cara, a gente só fazia coisa que. tipo... Hoje em dia o pessoal chama, né, de comédia alternativa. É. E tem lugares aqui que são dedicados a comédia. Eu falei, cara, a gente fazia essa porra lá, tá ligado? Não. Quando a galera falava. tava achando que o mundo ia tudo acabar. Que, tudo que é um pouco melhor é cabeça, é. você já percebeu? É, é comédia, cabe... é e cabeça. Filme é cult. Uma, uma coisa que eu rio muito quando eu começo a ver vídeo antigo meu que eu postei, daí os caras falam, nossa, é um humor tipo The Office. Tipo, caralho, velho. Tava fazendo essa porquinha de ano atrás, é. tá ligado? É, o The, o The Office, cara, Tem uma birra com The Office às vezes, porque eles destruíram o direito de você fazer um mockumentary, um, um né, cara? Porque qualquer, qualquer coisa que você fizer que parece que você tá filmando baixo, é The Office. Você fala, Puta que pariu, estragou, velho, estragou. E assim, eles não inventaram isso, né, cara? Não, vai, vai ver não. Spinal Tap, assim, é. tem, tem coisa, pô. Mas aquele How I Met Your não tem o um, um quê disso? O quê? Aquele How I Met Não, your... não, o How Met Your é bem ficção Mas ficção eles, mesmo. mas eles, eles têm aqueles depoimentos, né? Não tem? Ah, uh, não, mas, mas não é, mas a gente não tá vendo, a gente, ele não, não sabe que a gente tá vendo. Mas Ele é... tá contando pro filho dele. Sim, mas mas a gente só sabe disso no final. Você... Não, não, o tempo todo. Ah, é, é? É, é, nunca é um programa de TV. Hum. O The Office é um programa de TV. Qual que é o. o... Modern Family, que é assim, ah, é, é, o modern, modern é, o Modern Family é, desculpa, que, é que pegou emprestado é, a coisa isso. de... O Modern Family pega emprestado a coisa de... Foi esse que eu quis dizer, desculpa, ah, tá, tá. foi esse. Modern é, Family. Ele pegou emprestado depoimento. a coisa do, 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 do The Office, depoimento, mas nunca, mas assim, mas é quase irreal a ideia de ser um documentário, porque não tem tanta coisa. O Arrested Development tinha um pouco disso Sim. também, tá ligado? Que não é de fato um documentário. Tem poucos que são Sim. mesmo assim. Tem... House of Cards, não Não, mas juro. Não Séries de humor aí, né? Que tem. Ah, não é de humor, mas tinha um pouco disso. Era meio de humor, vai. tinha é. algumas coisas que você o poderia. O Cards? É, você <laughs> poderia considerar como engraçado. Eu achei engraçado aquela parte ah, que, ó, que ele empurra a menina no metrô ah, lá e mas ó... alguns comentários que o cara faz à parte são, são engraçados. Ah, entendi. É. A hora que ele. Ah, não, não, né? A hora que ele para e olha. Sim, claro sim. que é. não tem um documentário. Mas... É. é, mas não é linguagem de documentário. Ele sim. quebra a quarta parede. É, é É mais como se fosse Any Hall do que como fosse o The Office, assim. Mas é como se desse uma parada na história o cara fazer um. Uma parte para a câmera é, é o esquema. Eu sei que não é documentário, mas é o esquema de você parar a história para você dar, um, um momento, dar uma quebra, uma morte. Um momento, né? momento, Renato Aragão. E é assim que faz um podcast com o Bento, pessoal. Todo dia aprender. nesse é <laughs> ah, <yeah, yeah. risos> é. Eu tô assistindo uma série agora, cara, é, que é, que é um, um documentário fake, cara, e muito engraçado. Já acabou já. É, chama People Just Do Nothing. Não sei se vocês já viram, Não, não. viram, Cara, é, sens é sensacional. Eu, eu vim para cá ouvindo as músicas, assim, são os caras que tem uma rádio, é, uma rádio pirata na Inglaterra, é, uma, uma rádio em Londres, que pega, sei lá, pega tipo. Um, uns cinco bairros, assim. E os caras eles se acham, né? A revolução do Grime e tal, os caras verdadeiros. E os caras são tudo um bando de loser, velho. Tudo fodido. E a BBC tá cobrindo a vida deles, assim. É. E. e aí tem coisas, tipo, eles vão na gravadora pra fazer uma. Uma reunião com a gravadora, a gravadora, tipo, não quer lidar com eles, porque acha zoado. E aí eles saem comemorando. É isso aí mesmo, porque as gravadoras não estão prontas pra gente. Mas os caras são muito assim, perreco, tá ligado? Vale muito a pena ver. People just do nothing, muito mas engraçado. People tá just tá no HBO? Eu, eu vejo no, Eu vejo no Netflix, mas eu é. tenho que ligar aquela parada lá, o VPN. VPN, VPN que aí libera o Netflix pro mundo inteiro, tá ligado? Hum. Mas, cara, quando a gente se conheceu, tu não era. Eu não me lembro de você ser um super conhecedor da música de rap assim tu era mais humorista é, ah, não não mas tu era humorista sim, aí eu sou. você não é. sim mas assim é, é, primordialmente humorista uh -huh. e aí o, o rap as músicas eram mais um hobby apaixonado assim teu não era ah aí não, sim, não é... sim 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 não não nesse, é, nesse ponto sim nesse é. ponto sim de de, de de ser um negócio que eu dedico muitas horas do meu dia é, achava que eu que... usava o rap e a música para ajudar o humor. Sim, eu é, é, tudo, né, se, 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 se a gente assiste lá um episódio do Badalhoca tem trilhas ali que são batidas famosas de rap. É, até às vezes algumas piadas que eu inventava, era baseado, né, na, na coisa do gangstar no gangster rap e tal. Um, então assim, sempre fez, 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 fez muito parte assim, da minha da minha vida. Mas profissionalmente eu acho que eu começo a vida como, como roteirista, na verdade. E aí o pulo para humorista é, tipo, quase instantâneo. Um, e aí eu acho que eu, eu começo a de fato a trabalhar com, com rap. Um, eu acho que foi ali em 2015, 2016, quando eu fiz um, um documentário é, chamado Histórias do Rap Nacional, para TV Gazeta. É, e a, a partir dali eu comecei a cobrir rap tipo né, quase que integralmente e, e fiquei até acho que até meados desse ano ainda nessa função e eu falei falei tá na hora de parar um pouco, tá ligado? Tá na hora de parar e voltar a fazer as outras coisas que eu, eu larguei aqui pelo meio do caminho. Mas sim não, com certeza, a, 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 de trabalhar com rap veio, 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 veio bem depois assim. Foi uma hora que, tipo, era uma hora que eu já, né, uma coisa que foi muito, foi muito, né, uma, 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 uma bênção que eu não tava esperando que ia acontecer, que era, tipo, de fazer, né, pequenos documentários, né, dentro do CQC. Eu, eu dei muita sorte de, de, de isso cair na minha mão, assim. Muita sorte não, foi um negócio que, que, eu, que eu tava meio que tent, né, tentando fazer virar meu, assim, é o, a, o quadro de documentários. É... E aí a partir do momento que eu consigo fazer isso, falei, velho, eu sei, eu sei fazer, eu sei fazer docs tá ligado? Eu consigo, eu entendo essa linguagem, então eu posso fazer. E aí a primeira vez que, tipo, né, alguém perguntou, a oh, Ronald, você tem algum projeto que você quer fazer aqui antes de. Porque eu tinha vendido já um programa de comédia pra Gazeta. Só que aí, só que tinha uma janela muito grande para eles me manterem contratado sem, sem eu não fazer nada. E aí perguntou, você tem alguma coisa que você quer fazer? Falei, não, assim, eu tenho um, tenho um documentário de rap pronto já pra fazer. E não tinha porra nenhuma, tá ligado? Falei, amanhã eu volto venho aqui e mostro pra vocês. E aí, nos dias seguinte eu voltei. No dia seguinte eu voltei, tipo, olha só, isso aqui a gente conecta com isso aqui, isso aqui, isso aqui, isso aqui, isso aqui, isso aqui. E ali, depois desse DOC, cara, eu comecei a fazer é, mais, né, né vídeos de secando, entrevistas. Comecei, passei a escrever pra. Pro, sei lá para os maiores jornais do Brasil, os portais, etc, etc, e, vivei, e vivi realmente assim a vida de um de um jornalista de rap ao longo desses 5, 6 anos é... até e no ano passado eu falei isso vai ter que isso vai ter que parar uma hora porque eu né o pura neurose estava crescendo muito de público e eu falei cara eu preciso voltar a tá ligado a pirar assim e muita gente falou que tipo já já tinha tomado já como se eu tivesse já Falava, beleza, eu fiz a minha parte como humorista, eu vou seguir aqui para sempre nisso. Eu falei: não, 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 cara, fica tranquilo, tá ligado? É, aí eu cumpri, né? Meus, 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 minhas coisas que eu tinha que cumprir. E eu falei, daqui pra frente não pego mais matéria nenhuma, não faço mais nada. Eu faço ainda o rap crew, né, cara? Que é um podcast de, de, de rap, mas é aquela coisa, é uma hora e meia ali na minha semana que eu dedico a conversar com os meus amigos e um convidado. Tipo, é, é bem tipo light em termos de cobertura de rap. Não é o que eu fazia antes, que era tipo aquela coisa, obcecada e tal, o tempo todo ligado nos lançamentos. Eu, tipo, eu dei, umas fre... dei uma, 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 uma freada. Porque na minha cabeça eu pensei, eu já contei já a história já de todo mundo. Já contei a história de fulano, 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 fulano. Falei, eu tenho que voltar a contar a minha história, tá ligado? Eu tenho que voltar a pegar lá de onde eu parei e voltar a produzir comédia. Então eu voltei a escrever, voltei a fazer tudo assim com muita calma. E aproveitando, né, do uhum. tempo da, da pandemia para ver. Falei, isso aqui pode funcionar, isso aqui é legal, isso aqui é uma bosta, tá ligado? É basicamente rap isso. Mesmo, rap mesmo, rap mesmo. Não, mas rap mesmo rap eu vou mesmo. te falar, é. Tudo uma bosta hoje em dia. É, é, hip -hop. Não. é, hip hop. A época boa era quando o Rick Ross, Lil Wayne, <laughs> é. E vou te falar. Mas eles na... estão vivos aí. Não, ainda? eu sei que estão vivos, mas. Né, parece que o estilo musical mudou. Não, parece mas tem muita que não coisa tem boa. mais aquelas, tipo, sabe, aquelas maneiras. Tem, né, tem. Tem. Tem, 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 mesmo. tem, tem eu quase tem, nunca tem. vejo aqueles álbuns meio. Você ficar em casa, Não, assim, não, eu, meio, eu, eu concordo que assim, houve, houve uma. Eu, eu sei que às vezes, né? Do pouco que eu acompanhei aqui hoje da gravação, às vezes parece que o Bento tá, tá falando um negócio que só existe na cabeça dele. Porra, mas. <laughs> não, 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 calma, calma, calma. M, nem a época áurea do M. Não é às mas, vezes mas, pessoal... Mas, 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 esse, mas sempre existe um, um fundo de verdade. Atra... Através da fumaça do vento beira. Tá Mas o Kanye West mesmo, o Yuri fala que é a melhor. Eu gostava na época era do que? E take my money. Não, não esse de novo <laughs> Kanye West. Ele não gostou. Não, tava não, falando Jesus, Jesus Iba, Iba. walk. Ah, porra, eu... essa era músicas que gente... Não, porra. não. É que ele gosta de música pra não malhar. É, eu porra, juro, não. juro por Deus. Não, eu gosto de música que... Se não servir pra ele malhar ou pra ele ficar feliz, ele não gosta. Ice Cube na época, porra, eram umas Cube, músicas mais de, mais de revolta, mais de... Que tinha uma... Uma batida então, maneira fazer o tríceps de... ali, Não, né? não só pra isso, mas pra <laughs> você, é. Não, pior, que eu, pior que eu entendo 100% o que o Bento tá dizendo, cara. O, o, o rap, ele passou por um, um momento e aí, né, teve uma grande influência do, do Kanye West e... E aí, depois de quem foi pegando ali as coisas do Kanye West, em especial o Drake, que é as melodias, é. as pontes e o crescendo e isso não E antigamente, cara, era o bagulho assim, era... É, verso, refrão, verso, é. refrão, verso, refrão. O refrão era o Scratch, tá ligado? E, então tem muita gente que. É, e, eu, e, eu, e, eu, e eu sou um grande. Eu sou um grande saudosista nesse sentido. Falo, meu, essa época que era foda. É. Só que. Fat Joe. Sim, Fat Joe, cara. <laughs> sou muito fã <laughs> do Fat Joe. Eu adorava Joe. essas galera Fat Joe é sensacional Cinecter. Mas existe uma, uma turma nova que tá. Que tá que está fazendo todo mundo se questionar sobre esse movimento atual. Porque, porque, de fato, até os melhores rimadores, né, de hoje em dia, que são é tipo, sei lá, os, as grandes estrelas que são muito técnicas. Que é o Kendrick e é o J. Cole. Até eles, a música tem bastante coisa cantada. E, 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 e eu acho que, tipo, é legal se vem do cara mesmo. Se ele tem aquilo nele. Agora, se tem, só porque é uma exigência do mercado e virou uma exigência do mercado e virou uma exigência, exigência do público, eu acho que é ruim. E aí é a hora que a gente tem a Griselda, que é uma, é uma banca de búfalo, que são né, que são três caras chamados é, West, Side, West Side Gun com Way The Machine e Benny Butcher. Eu gostei do disco são dele três... agora. O de Gun, Poxa, nossa, Sabe o disco é O Qual assim, é? O é S. Gun lançou Psicopata. Assim, é rima assim. O é rima nome do dico... disco é Hitler, Hitler Wears... Wears Hitler Wears Wears Wears... Wears 8 Wears... O nome do É disco. uma série. É. é uma série. Não, e ele usa, ele usa vários símbolos super controversos, assim, né? Uh -huh. Mas que dentro da história dele faz sentido. Alguém poderia pegar fora de contexto e falar: olha só, esse cara é. aqui tá fazendo propaganda, é. tá ligado? Nazista. Mas... O próprio é. Kenny West fez isso, né? O Quiz. ele pegou a bandeira do Sim, o, o, o Tyler é. fez isso com é. a, com, a, com aquela parada com, a, com aquela cruz também tanto, cara uma, uma aí coisa. É bom. Tyler o, cara. o Tyler é bom, cara. Não, eu tô, tô te perguntando. Eu gosto não, o, não. O, Tyler, o Tyler é um, cara, um excelente animador, um excelente produtor, arranjador, etc e tal. Mas são iradas as músicas. Porque me parece véio. uma única música de 7 horas. <laughs> isso parece é que... uma única música de 6 horas. Isso é talvez porque você não tem discernimento, você não escuta a não, música um o Não, não o Yuri cara. tava tocando é. Pra, é. Pra, no carro dele é. insistentemente desse cara, uh -huh. com um cara gritando. Que... Brasil! Brasil! De teledrama, ah, teledrama de notícias. Ah, de teledrama, sim, sim. <laughs> Caralho! Pô, é. eu achei esses demais. Eu achei demais né? também. Achei esses demais. Muito bom. Não, e, e, bem, é. esses, eu, eu gostei que esse disco, esse disco serviu um pouco para... Pra separar, eu acho, que os públicos do Tyler, tá ligado? Serviu um pouco pra, tipo... Porque a galera que chegou no Flower Boy, especialmente a galera que chegou no Igor, chegou pra ver uma coisa, tá ligado? E aí o Tyler falou, meu, eu vou fazer um negócio loucão de eu novo. Eu gosto de tudo, cara. Eu gosto, mas eu, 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 eu falo, cara, eu tenho, eu tenho que ouvir mais rap, tá Aquele ligado? Weekend, não. é rap aquilo? Não. não, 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 não. Aí é um, é um famoso Nelson R&B, tá ligado? R&B vai pra todos os cantos. Mas, assim, Chance the Rapper. Eu, eu... É rapper? É um rapper, é um rapper, mas é um rapper, é um rapper que de usa, usa de bastante melodia, eu, eu e o Ronald. A gente, tá muito a gente, pô, a gente gosta muito de rap, a gente escuta muito, mas assim, eu, o Ronald é muito mais nerd, ele gosta de rap mesmo. Pra mim, assim, é, a música é mais importante. Eu não tô ligando tanto. A gente já teve uhum. essa. Sim, conversa. sim, sim, sim. Eu não ligo tanto pro rap, por isso que eu gosto muito mais do Kenny West do que, sei lá, do Eminem, sei lá, que é um dos seus sim, favoritos. Sim, sim, sim. Sei lá, Nas, né, cara, que é um cara que, né, que é. Porra, eu acho, eu acho, foda. eu acho absurdo mesmo, tipo ele não sendo um cara que tipo as, né, tem as melhores produções, né? Busta no rs, no Rhymes, meu foco é Sーフ對啊? muito a, mas Rhymes faz... acho, Porra. Por, o show que ele fez na, na, na MTV outro dia foi cabuloso, né? Foi um show dos tipo, melhores momentos da carreira dele, acho as foda, tava tá ouvindo hoje Busta Rhymes, acho, cabuloso, assim essa, essa era assim acho as foda mas tá voltando esse sentimento, tá ligado? Esse sentimento de tipo, meu, vamos, vamos trazer um pouco mais para a realidade. Porque chega num ponto onde, não, onde as pessoas não estão mais conseguindo se relacionar com o que tá sendo cantado, tá ligado? O bagulho tá muito em outro universo. Tipo, eu não, eu não consigo entender mais. Eu não consigo entender nenhum mundo do, do, do Jay-Z, que pra mim é o melhor rapper de todos os tempos, pronto e acabou. É, Jay-Z, Beyoncé fazendo umas coisas super esquisitas também, eu, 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 chato. Eu, eu, cara. Não, eu, eu não consigo. É, eu adoro o último disco dele, velho. Eu, oh. eu, eu, oh, eu, eu, eu escuto, cara. Você eu não falo... gostou do 444 lá? Gosto, gosto bastante. É bom pra não, não, eu gosto bastante. O The lá não, não. Não, não, achei mais ou menos isso é. aí. Não, não. O 444 eu achei. achei, achei... Porra, é bom pra caralho. Achei foda, um cara. Os melhores dele pra mim. Mas às vezes eu fico, tipo, meio confuso um pouco. Quando é, é, é muito flex na coisa de ser um bilionário investidor. E uhum. eu falo, gente, eu não tô entendendo mais isso. Aí é a hora que, tipo, eu, ou eu vou ouvir o Jay-Z velho, tá ligado? É. Antigo, que eu falo, ah, aí sim, ele tá, aí ele tá cantando sobre as ruas, que hoje em dia estão tudo gentrificada do, do Brooklyn, <laughs> tá ligado? E é por isso que, a, que, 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 eu, que eu falo da, da, da Griselda. Porque a Griselda, tipo, são os caras que eles nunca estão no topo da, da, das paradas. Eu acho que eles nem, tipo, entram no top 40, ou nem no top 100. Mas eles lançam tanto discos, são três caras. Na verdade, eles têm mais. Tem mais. Tem mais duas ou três pessoas hoje no, na, na banca. Mas são três caras no original. E eles lançam tipo uns seis, sete discos por ano, tá ligado? E é assim, e é aquele. é, é, é rap assim: boom bap, sujão, falando da rua mesmo. Aí é um bagulho. Que, e, a, e, a, e a galera começou a abraçar demais. Tipo, nunca nunca o bastante para eles chegarem no topo das, par das paradas, mas sempre o bastante para eles serem a conversa. Saiu o disco do West Side Gun, todo mundo fala do West Side Gun. E aí é um bagulho que, tipo, os caras foram parar no disco do, do Kanye West. Novamente, eu achei que o Kanye West usou mal pra caralho os dois, velho. Eu não mal... concordo. Eu quero deixar claro isso aqui, ó. Não, não, não. Eu acho que eu acho que isso é um é. problema da arte em geral. Eu acho que é. quase 99% de todos os artistas em todas as classes. Uh -huh tem um surto criativo de sucesso na, na carreira. Mentira, e se muito raramente, dois. Uh -huh. Dois surtos e picos criativos eu... de muito sucesso. Tinha uma frase e do... aí depois é só a ladeira abaixo. Pô, Quantos uma frase um do Kanye que do... você gosta? quando discos eu gosto? Uh, eu gosto dos... Você gosta muito, assim. Eu gosto dos, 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 três, dos três primeiros, eu acho uh -huh. incríveis. Eu gosto muito do Fantasy, Beautiful, Fantasy, essas foda e eu acho que tem umas músicas legais ali no, no Pablo. Mas de resto... não Você gosta muito de quatro, então. É. College Dropout. É, é, é. College Dropout, que é o é. terceiro. Ou é o segundo? Terceiro. O terceiro. College é o, o terceiro. Graduation é o terceiro. O, terceiro. É. o segundo é o é. College, tá certo. É. É, eu gosto bastante. Esses são os que eu, assim, que eu gosto pra tá, caralho. Mas aí a gente entra numa outra questão. É, que é a questão do, do Ghostwriting, né? Facilita bastante. Porque o Lupo Fiasco, que para mim é um dos piores, hum. um dos piores não. Pior, dos né? <laughs> melhores né, rimadores de todos os uh -huh. tempos, ele falava um negócio que eu sempre tive na cabeça. Ele falava: Meu, é, um MC ele só tem o que dizer é, por três álbuns. Depois disso, ele não tem mais muito o que dizer. E aí eu fiquei com esse negócio na cabeça. Só que é um pouco mais fácil pro Kanye West, porque ele não escreve os bagulhos. Mas tá dele. com uma camiseta do Dr. Dre. Ah, sim. <laughs> Total. não. O que não deixa é. realmente. Eu curto os vídeos do Kanye West, sabendo, é. sabendo, mas eu acho tipo não. Ele não entra no Monte, né? No, não, eu concordo. No, no Montreux More dos rappers, tá ligado? Concordo. Tipo, você vai colocar o Kanye West como rapper? É óbvio que ele não é dos melhores, mas como, quando você vai colocar ele na música, é porra. Quem que não? Sim, tá diz, diz, diz é incríveis. Mas gente. eu falei de todos, ó. Metallica, Rush, uhum. é o e sei lá. Se você botar todas as bandas, todos os artistas, eles têm um Eles têm um surto criativo por um ah, período Beatles. e acabou. Quantos Eu falei, 99%. É, claro que P. tem artistas que continuam, mas a esmagadora maioria é um surto criativo. Tanto de ator, tanto de, de pintor, tanto de desenhista, tanto de roteirista, tanto de escritor, tanto de qualquer arte. É muito difícil a pessoa manter a estabilidade criativa alta e eles têm, às vezes, é um surto por um período... Se mantém relevante por tanto tempo também, né? Por, é por isso que eu gosto sim, que não é. Sim, por isso que eu gosto do Dr. Dre, por isso que eu gosto... Sabe assim, tem alguns que conseguem pegar uma é. carreira... Eu falei, e 99%, mas é a esmagadora a maioria. Basta a gente ver por todas as artes. Não, sim, sim, é. sim. Acho que é, a é, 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 claro, Leonardo é, é... da Vinci não, Picasso não, mas eu falei, 99% dos artistas em geral, só você vê os atores humoristas, ah, é, mas tem é muita... muito é. difícil não, tudo é muito bem, difícil. mas esse, esse você tem que dar valor também sim, <laughs> sim, sim, é. sim, e eu acho que assim, é... o Kanye West ele tem outra parada hoje em dia, né cara, tem muito, tem muito colaborador com ele, então eu nem sei mais o que que é ele aprovando uma ideia genial e aí sendo o cara genial do rolê, e o que que é tipo, de fato uh... É, é, né? O, o trampo de. O que foi ele que fez mesmo? Mas ligado? você vê que tem uma consistência de um disco pra outro. Então, assim, eu nunca vi ele como um cara. Que, ah, eu tá quente é aqui, de que aqui? Ou... que eu tô Eu, eu mas. Eu, eu não me importo se esfriar, não. Eu nunca vi ele como um cara, porra. Ele é o cara que escreve tudo. Ele é o cara que ele sabe juntar todo mundo e tirar o melhor. Ele é um diretor, assim, né? Mas ele não faz. Mas você acha que ele fez o melhor possível nesse disco? Cara, esse disco é muito ruim. Não é, não é, não é. Esse disco tem tipo 10 músicas assim que eu falo, beleza, eu consigo ouvir essas músicas. Eu ouvi uma no carro. É que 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 É, não, não vi. é muito Eu detesto. Cara, eu acho que assim, todos os recursos que o Kanye West ele já já ele ele utiliza nesse disco, ele já utilizou antes. Com excelência. E ele não. A, a excelência da, 4, que ele é. já usou, que ele tinha, ele cara, não tem mais, cara. Esse disco, eu, eu acho, acho que. que... Tem quatro. Cara, tem. Eu tô, eu, esse, esse, é. Cara, eu acho que assim. Hum. Esse. A mesma coisa vale pro, pro disco do, do Drake, tá ligado? Puts, não, cara. Drake, cara, o Drake dois, não dá pra escutar quatro músicas do Drake. Dois discos, discos dele assim. Dois discos que são tipo assim, a lembrança de quem já foi uma época, tá ligado? Jamais, cara. Eu acho que assim, o ano, velho. O ano é, que, é, é do. Assim, ó. O seu, o seu ranking, do não não é completamente diferente do meu. A não ser pelo Dark Twister, que é unanimidade. Assim. O Isus, pra mim, é o melhor, cara. De longe, assim. Ah, é verdade, eu gosto muito do Isus. Eu Gosta? Não, não, eu gosto muito do Isus. Mas eu tá gosto... acima dele, ah, que você falou? Uh, eu não sei se tá acima do, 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 do Fantasy. Mas mas, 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 uhum. mas, tá, mas ele, ele certeza, ele, ele tá acima ali. Yeah. Ou, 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 do, ou do. Essa que tem aquela. This is the love lockdown. Não, não love esse é o. Wait Wait. Wait. Esse é o Eero 8. Que todo mundo odiou na época, mas todo mundo fala, paga pau hoje em dia. É, não, eu, eu até hoje eu não é. sinto. Eu entendo. Não, mas você é, entende. Você tipo eu criou o criou Drake, criou toda essa galera aqui. Eu não sei se isso é uma coisa boa. Então, não. É o maior rapper do mundo, né? Mas. Eu gosto daquele. Não, novamente. o Drake era irado, velho. Até, até o If I Read This is Too Late. Depois só lançou bosta, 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 velho. É, eu, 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 eu que ele do Jay é bom? Qual? Game of Thron Game of Thrones não. Game of Thrones. In the Throne, Throne. Watch the Throne. Watch Watch the the throne. Não, não, é, é que, é, que eu, eu, eu esqueço porque ele é de ele, né, é como saiu de dupla, às vezes eu não, não boto na conta. É, mas sim não, um descasso também. Não, e, e, é, não o Isus, é, eu não posso esquecer porque eu gosto muito do Isis Então pra mim é Eu Acho é Isus muito absurdo. Daí o, o Dark Twisted, daí o Graduation e daí o Donda. Não, juro, isso tá todo tudo errado, cara. Não, não, só... oh, os últimos, assim, o... não, cara, os, não, primeiros, tá... os primeiros, eu sei, eu entendo a importância. Não, não tem como Donda prim... tá. tá, tá, tá não... Pra, não, pra mim, né? Não, mas é, tem Essa... coisas é... coisa que são opiniões, tem coisas que são não, fatos. Não, é, não é. Cara, é um disco, assim, liricamente muito fraco, não, que, é, que é uma, uma coisa hum. que não tem, não tem como comparar. Tá bem? Quantas, quantas citações que você tira desse, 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 desse CD? Muito poucas. Que, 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 <laughs> que, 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 que. A coisa. Cara, a, a, a produção, velho. Não, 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 não Animal, tá... Animal, pô. Não pô, tá nada fora desse mundo, tá ligado? Ah, tá, cara. Não dá nada fora tá, do mundo. Não tá, tá não tá. Não é, tá. Qual, qual disco que é soa que como dono? Qual disco? Oi? Qual disco na história da música que soa como dono? Cara, eu não sei se isso é uma coisa boa. É uma coisa não boa. Não tem um disco. É uma que coisa soa. boa. Um artista mainstream do tamanho dele. Hum. Arriscar tudo, fazer um, um disco que não tem, quase não tem refrão, quase não tem batida, um bagulho completamente fora da linha e ficar em primeiro lugar. Cara, é demais isso, é muito foda. Ah, cara, é muito. Não, é, mu... é, é, muito, é, muito... é muito. Não, cara, não é muito é. foda, é muito hype. Não, é muito jornal falando sobre Não é, cara. Se, se, ele se, poderia se, fazer um monte de hit, em... ganhar do Drake eu... vezes 10, ele faz isso quando ele quer. Só que ele, ele tá querendo fazer uma música que vai. Não, ele queria. Ele. Não, Yuri, para. É real. Cara. Ele queria ganhar do Drake, cara. Por isso Sim. que ele ficou, não. ficou punhetando quando ia sair o. Não, calma, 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 não, não. Agora, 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 agora você botou o pé no próprio tá cu, bom. tá ligado? Porque quando você falou hum. que. Ele... Se ele quisesse ganhar do Drake, cara, Sim. eu acho que ele queria ganhar. Tanto que ele tá até agora mexendo no disco. Não. A, a, agora ele tá ainda consertando a mixagem. Isso é muito um cara que quer ganhar do Drake. É. Ele mudou várias é. vezes. É, eu me lembro o disco... quando o update era pra jogo de videogame. É. Pra é. música, não pra assim. música, velho. Mas deixa eu te falar. Ele. Quer, ele, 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 ele você não sabe o azedume hum. que ele tem de ter perdido pro Drake, cara. Eu concordo, não, que... Não, não, eu não. concordo ele que ele... Que se eu... ele quisesse, ele teria. Não. Ele quis, ele tentou. Posso falar? Ele, ele tem os melhores convidados do mundo à disposição Posso falar? dele. Pode, assim que eu terminar. É. Ele tem os melhores convidados do mundo à disposição Sim. dele. Olha o casting que esse cara arrumou. E ele fez um disco meia boca. Não é meia boca. Tá mas assim, o que é. eu digo assim. Esse, hum. é aquele, esse é aquele disco meia bomba que você fala. Não oh, é meia dá bomba. Uma, dá, uma, dá, uma, dá uma coçadinha na minha bunda pra eu ficar de pau duro. Eu tá concordo. Eu... Esse, é... <laughs> esse disco não tem como, parceiro. Essa é a sua opinião. Mas assim, o, o que eu digo do Drake assim é óbvio que ele queria ganhar do Drake. Mas ele não queria ganhar do Drake fazendo os hits que todo mundo faz. Ele queria ganhar do Drake nesse esquema que ele faz, que é sendo ele tirando tudo, essa... fazendo música estranha. E ele chegou quase lá, velho. Tipo assim, com 40 e poucos anos, já tipo, 20, 30 anos de carreira, o cara chegou, é o segundo. Mas tá lá. Sim, mas eu não entendo por que que estranho é bom se não for bom. Porque, tá é sincero, estranho cara. Estranho pelo estranho, não. estranho pelo estranho não, não... Mas assim o bom, o bom é nada. O bom é relativo. Porque assim, você não gosta. Eu gosto pra caralho, eu escuto disso todo dia, tá ligado? realmente gosto sim. muito e não e, assim se o se lançar um disco que eu acho ruim eu não vou escutar porque eu não go... tipo assim igual o Drake eu, eu acho impossível você achar não ruim. é igual Drake. É, eu acho que não ser, não, é... não é impossível é tipo assim Wes Anderson Aquela... pode fazer o pior não, filme do mundo você vai achar não. uma maravilha cara, é cara eu só gosto dele porque ele faz disco bom cara não é o contrário entendeu tipo assim o Drake eu gostava porque cara... lembra que quando a gente morava eu gostava do cara do Drake sim, sim, ele sim, começou sim. a lançar aquelas porra daquele disco dele do com Passion Fruit cara aquelas... falei, velho não vou escutar isso mais e eu parei de escutar se o Kenyonet fizesse isso, tipo, dois discos, três discos, eu ia de escutar também. Não, eu, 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 eu não sinto, tá ligado? Eu, uhum. eu, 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 eu acho que, assim, é o esquisito pelo ser esquisito. E todas as coisas mais esquisitas, doidona que ele fez, ele, ele já fez isso em alto nível. Eu não acho que, eu não acho que tenha nada ali, tipo, que, é. sabe, é alto nível. É eu um acho. Um disco de 27 faixas, uhum. né? É, pô, salvar às vezes meia dúzia, dez estourando na Os minha Os melhores na deles nem estão no álbum. Hã? É aquela Diamonds are Forever. Tá no <laughs> disco, sim, cara. Tá E tá, tá disco. é aquela Mission Impossible. <laughs> a minha é <laughs> bullshit. O era o fecho, lembra? Essa, essa é a melhor. Não, eu não lembro. Twist, é, é que que é. fez foi Missão Impossível. Nossa, não lembrava disso. É boa, é boa essa. Música. É, é, pô. Que da hora. É, porra, eu tenho esses singles aí. É assim. Uh -huh. Baixado, né? Claro, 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 claro. Mas, claro, mas claro. Já, ele já fez. Aquela música dele com o Thiago é horrível, por exemplo. Que era uma. Qual? O Ye vs The People lá. Ah, terrível. Muito ruim. Não, tem. É, tem muita. Aquela música do Such a Fucking Ho. Eu nunca ouvi uma música. Péssima, velho. Então, quando eu vi. Essa é isso, cara. Ele fez o Ye. Não foi bem de venda, ele falou: eu vou fazer um hit com o maluco lá, com o primeiro lugar. E ele, ele, ele tem esse negócio ele quiser fazer. Só que daí ele falou, cara, eu tava. Tá... E quando ele lançou o outro, ele falou: eu tava indo nesse, nessa armadilha de ficar fazendo hit só para ganhar a fama, eu não quero isso. Então, esses novos. Você... E ele ficou em segundo, velho, fazendo esse disco completamente. Você tem noção disso? <laughs> Ele me meteu. <laughs> eu não fiz isso aqui ainda, eu acho. É, mas cara, eu vou botar nesse negócio hum. de, de rap, às vezes para baixo, tentar baixar algum uh -huh. algum, vejo, não, não, reconheço ninguém. É Future, parada com taiga É, também, acho que é tipo eu, assim. Eu, eu, é aquela coisa. Eu eu eu, eu, eu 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 profissionalmente tive que me adaptar para entender o que que é essa nova geração de futures, etc, young fugs é. Mas não é o que eu ouço no meu no meu dia a dia, tá ligado? É... Não, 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 não. Eu, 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 eu consegui tem, tem, tem um valor real no bagulho ali. Tipo, mas não é a música que contempla a minha é. a minha a que minha, te empolga, é, é, que que eu falo, pô, isso aqui é, é do caralho, tá ligado? Você é. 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 ouve aquela batida e você você não consegue evitar, de porra. Sim. Fazer os tríceps ali, né? Não, achar maneiro <laughs> e cantar. É, não, mas mas isso, isso é subjetivo, é o que eu falei. Tipo, eu fico escutando o Donda, pô, tudo, a Alexandre nem aguenta mais. Assim, o... É igual esses cremes, é uma bosta esses cremes. E assim, eu odeio. premiação, tudo Eu não sou uma trash. pessoa insana pra ficar escutando um disco inteiro, o um dia inteiro atrás do outro, sendo que eu não gosto do disco, entendeu? Uh -huh. Tipo se eu não gosto do ah. disco, eu não escuto. O Drake, o Drake eu escutei, velho, esse novo. Falei, pô, tomara que seja bom. Cinco, escutei cinco músicas e falei, véio, não dá pra continuar isso aqui. Qual é o pior filme do Tarantino pra você, o Ronald? O pior? É, é. Sem falar nada. Puta que pariu, velho. A gente já pode usar tempestades em glórias, pulp fiction, faz a lista que Django é rápido. É, não, né? eu tô. Eu tô, eu tô eu, não, uma eu... vez na América, você sabe todos os Não, bom. não, eu, sim, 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 sim. Às vezes a eu, gente eu, esquece eu, eu, o... Ah, eu, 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 vou, eu vou numa resposta muito, muito é. lisa, assim. Ah, é o que ele fez para aquele dos hotéis lá. Ah, não, não é, é, como é, diretor, como diretor. Não, ele, é ele é diretor é, também, dirige, mas num segmento dirigi, É, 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 é Ah, um... numa mini história. Então. Ele não Mano, pára. eu vou dizer, eu, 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 eu gosto de todos e eu não, consi eu não consigo falar Não, com, assim, o, mas o, com, o menos bom. Eu, o, me tiver, menos bom puto, o menos bom, né? Você quer que a gente relembre? Não, não, todos? Não, não, ah, não, não, não. Ele não, só tá fazendo isso porque ele quer validar os argumentos dele. Ele discute curiosidade. Através das outras pessoas que vêm aqui. Só quero saber de curiosidade. Talvez. Só não vou falar antes pra não, não, não te tá influenciar. Fucking my shit. Pera aí, eu vou botar. Eu vou botar que é o. Ah, eu, gosto, eu gosto muito! Como é que eu posso falar que o pior eu filme posso. é um filme que eu gosto muito? Não sei o que, que você vai falar. É o, o, o Hateful Eight eu acho ah, muito foda. Ah, Como é que eu vou falar que eu não gosto? Eu queria muito que você falasse o dele, cara. Qual é o dele? Jack Brown, pra mim é o pior. Não, tá eu acho Jack Brown demais, velho. Porra, eu piro o cabeção. Eu piro cabeção, eu piro o cabeção. Eu acho muito bom. Cara. Aí seguido eu por Death que... Proof, que é um, também um dos pi é, o piores Proof é o pior e aí vem Mas Jack é Brown, eu sou de analista de ruim, Jack Brown, Death uh -huh. Proof e depois os outros estão no mesmo nível quase todos. <laughs> é. Deixa eu é, não, só é, cara, e, eu, eu, dar um trago. Eu, eu gosto muito, é. até, até, o, até o Death Proof eu simpatizo demais. E, Sim, e é, é. o Hateful Eight, né cara, é foda uh -huh. porque tipo, eu botei ele aí e eu me sinto é até bom. mal de ter proferido isso. E, e, assim, e é mais doido porque existe uma versão do Hateful é. Eight que é uma minissérie, não sei se você já viu, uhum. que é, é que tem tem é tem tem Onde tinha isso? no Netflix americano tem, ah. eu não sei se nesse momento tem, mas quando eu vi, é, é, e eu quando eu vi a primeira vez do filme eu falei pô, eu não acho que eu eu não acho que eu entendi direito, eu não acho que eu peguei uhum. a parada, mas aí quando eu vi ele ele quebrado em série e ele é bem maior né cara, ele, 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 É, tipo tem sei lá tem pelo menos mais uma hora e meia de conteúdo. Caralho. E, tipo, conteúdo foda que eu acho que ele deve ter, tipo, né, cortado um dobrado ali pra tirar do filme. Uhum. E ele falou: Meu, isso, isso aqui não tá certo ainda, eu vou fazer. E aí tem, tem uma versão em minissérie, assim. Pô, vou baixar isso aí, velho. É, se você não achar no, na, nos canais oficiais, certamente deve ter no. no, no é, na, quando na... eu digo baixar é assinar algum canal É não, que... não, é, caiu do caminhão, tá ligado? É. Mas é, eu, eu gosto muito, cara. Eu não, eu, eu não consigo, tipo, desgostar do Jack Brown. Nem o Death Proof, o Jack Brown é bom, porra. Eu, eu não, realmente acho bom, acho o De Niro muito bom nesse filme. O Bento tem alguma pira. Que se... E eu falei pra ele né, que não é um filme que o Tarantino não é o original dele, né? Ele adaptou. Sim. E daí ah, Agora tá tudo explicado. É, so, assim, todos os filmes do Tarantino adaptou, tá ligado? Como assim? De um jeito ou de outro, não, não, velho. Não, tipo, assim... Cange aluguel, né, cara? Când aluguel, não, não. a história já existe num tá, outro filme. Esse. É, tipo, ele pegou um livro mesmo e adaptou, né? Não, não sim, sim. Mas, é. mas, mas o Cange aluguel tem Aluguel um, tem, um, tem um filme que, assim, é quase. É, me incomoda muito isso, cara. É, é, é aquela coisa, né, cara? É, como diria. O que que tem? Eu como diria sei, o Diário, um né, cara? Se for roubar, roubo dos melhores, tá ligado? É. Eu não me importo, que isso, se assim, ninguém fazia é, um é, filme. O Jonathan filme é o melhor cara é. para gente estar tá seguindo o conceito não John, Igual o John Wick, tem milhares de filmes na mesma batida. Isso aí torna os filmes inferiores, porque eles se inspiram na batida do John Wick. E depende. o próprio John Wick já se inspira na batida de outros filmes. Então, depende. Não, não. Eu tô, dizendo, eu tô dizendo que não tem problema. É que, é, que, é que assim, se o argumento pro Jack Brown for a questão de tipo, ah, é porque tem um já igual. Tem outros filmes do Tarantino hum. que tem outra coisa. Não, mas o Jack Brown pois... não é que tem igual. O Jack Brown é. Ele é originalmente... um roteiro original. não é um roteiro original dele. Quer dizer, ele escreveu o eu ele escreveu roteiro adaptado, entendeu? Sim, sim, sim. Porque eu, a coisa que eu falei pro Yuri antes de eu saber disso foi: cara, parece que não é um filme do Tarantino muito. Parece meio diferente dos outros filmes você dele. É, acha, é E aí o Yuri falou: é. Ele mas não, não é... é o roteiro. A história não é dele, sei lá, uma porra dessa. Você não acha ruim quando alguém copia coisa do outro assim? Copia? É. Que depende em que, em que nível a se parada se é uma cópia. muito o suficiente pra você falar: caralho, ele pegou. Cara, eu minha... não gosto quando a parada é exatamente igual. Sim. Assim. Quando é exatamente igual, é. praticamente, eu não gosto. Mas quando, porra, é uma história de vingança e o cara, às vezes, sei lá, faz o que o Bill. Aquilo é cópia ou são várias homenagens que ele faz a vários filmes? Então, entendeu? É. Vários, são vários samples. É, eu, eu, várias é, homenagens. Mas não, então, no, no Cães é um pouco mais que homenagem. É, o, é, o, o, o Cães assim, tem tipo, um filme que é de fato assim. Igual. Igual, tá ligado? É. Eu acho, acho é tipo... que deve mudar a referência. Madonna, é. não sei o que, tal, tá, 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 hum. tá. É tipo a Monica e o no, no video show. Ah, furo. tá. E quem? Eu furo. Eu achava que aquele video que ele show era muito, é, copiado do furo. O, não, eu... o, a, o video show? O que quem que era? O Chegan co... tá tá co... Costa e não. a Monica e o Pô, acho que. Eu não sei, cara. Eu não, não vi, sabe? eu nunca vi isso, cara. Mas ele, ficava, ele ficou reclamando um dia aqui. É. Às vezes a galera mandava e eu via uns trechos também no Facebook ou uh -huh. alguma coisa. Ah, tinha uma, tinha uma, tinha uma parada meio engraçada. No e problema. ela me falou isso, se eu não tô enganado. Ah, ela falou que era. era ela me, falou, eu ela... copio tudo de vocês, hein? <laughs> ah, mas eu acho que ela tá sendo. Aí ah, acho que ela tava zoando. <laughs> Ué, talvez, né? Acho que ela eu tava sei sei. zoando. É, claro. Mas tudo bem, porque eu também. Eu, eu nem gosto de ficar falando. Eu odeio ficar falando de, de. Não odeio, mas assim, <laughs> eu não gosto muito de ficar falando, ai, ah, é furo, furo. Eu sei que a galera assiste, às vezes, porque lembra do furo, é saudosista, entendeu? Mas sei lá. Às vezes é. Né, é muito cansativo você ficar é, né, batendo na mesma tecla, assim, de imagina de, imagina de, imagino, de, eu imagino de, a exceção de, de, saco. de furo. É, Assim, por um lado é. Por um lado, assim, você tem que reconhecer que. Para a injeção do saco durar até hoje, é que o problema foi tipo realmente muito grande. Foi muito, muito influente, era um programa muito bem criticado, né? Os, é, é, pelo menos do que eu lembro na época de ler. Eu me lembro quando tinha uma nota zero daquela e uma nota 10 daquela. Da Kogut, Kogut, é. Sim, sim, que sim. Era a coisa mais valiosa é, do é, a é, coisa é. totalmente bairrista, leblonina, de jornal. É. Ridículo, entendeu? Como se fosse a coisa mais importante Nossa, do mundo. Nossa, velho. Aí, beleza, todo mundo sempre pegava e. Gente, vocês levaram nota 10. Aí quando eu fui ler um era. Nota, o pior pra mim era quando era nota 10 e 0 pra mesma é merda. Era ah, a parada mais fraudulenta nossa, que existia. Uh -huh. Mas não, nessa foi nota 10 aí tinha aquele comentário adendo, né? Nota 10 pro Furo, que aí é a calabresa muito boa... O outro não tão bom, mas, é, mas eles têm uma química legal. Caralho, cara, pra que se adendo, cara? Caralho, cara, é um bando de é, tipo, filha da puta é mesmo. É estético os bom né? Que o Owens fala assim. Ela escreveu na crítica que ele, não, ele, ele especialmente não é um gênio. Por que ela escreveu isso? Ah, pode falar. Por que ela escreveu que eu não sou um gênio? Quem é isso? O Owens. O filme no. Ah, tá, sim. É. Uh, yeah. Ai, ai, velho, mas assim, é... então é normal, eu acho que é... a, a gente o saco vem daí, é. eu acho, tipo, mas assim, sim, tem uma hora que é, é, que é, é a mesma coisa, cara, com, é, né, comigo, dos bagulhos, da, da, da galera que não consegue entender que você faz coisas novas, tá ligado? A galera Sim. fica muito presa no bagulho antigo e se não for o bagulho antigo, eu não quero saber. E tudo bem, né? Porque assim, eu tenho a mesma, tenho a mesma opinião às vezes das coisas que eu gosto, então como é que eu vou criticar as pessoas Sim. por serem infantis comigo do jeito que eu sou infantil com as coisas que eu gosto? É. E você escuta é isso, isso muito, né, cara? É? Sim, pra caralho. Né? Um monte de gente quer que, tá ligado? Eu. Eu pira, eu pire e age como se eu tivesse 19 anos de novo. Mas eu não tenho 19 anos mais, tá ligado? É. Tem toda uma vida que aconteceu aí. De... E aí eu tenho, tipo, eu tenho essas novas aqui. Se essas novas não servem, tudo bem. Você pode assistir as antigas. Mas Sim. não vem encher meu saco porque você não gosta das novas, tá ligado? Mas tu, é, tu tá vendo, é... Bento? Vai é, escutar não, o verdade, College Dropout, sei. vai escutar Ice Cube, cara, que é o que você gosta. Eu gosto tá pra caralho. pra cá ouvir no Ice Cube, é, tá no Vaseline. É o melhor. Tá, no, tá no Spotify tudo, cara. É, não, não <laughs> sei. No Vaseline. Mas, mas é, é, ô Ronald, você porra, sempre é... foi um cara que eu acho que, porra, sempre tranquilo, né, numa batida mais... Eu tranquilo? É, pelo menos as vezes que eu te vi, ou interagir com você. Eu tu nunca sei. foi um cara sem assim, bravo, nem. Acho que, eu, acho que eu tive um momento. Mas é eu acho que tu eu tive é muito um Acho que tu é meio momento. encrenqueiro, tu não acha? Não, não. Eu, eu sempre fui muito calmo. Eu sabe o que que. Olha só como é que, né? Agora péssimo serviço público, tá ligado? É. Eu realmente acho que. A, a, a terapia me transformou num monstro, tá ligado? <laughs> Porque eu nunca tinha feito esse bagulho de terapia, sempre achava mó merda. Isso uhum. aí é coisa da mulher lá do lado de Ipanema, não tem essa porra de terapia, não. Moleque já, doid, do Leblon, já Doidão da cabeça, e eu, eu falei, essa porra não é pra mim, não, tá ligado? E eu sempre fui um, fui um cara, tipo, que engolia uns sapos, às vezes tal, que, tipo, mó nerd, entregava as coisas nos horários assim, uhum. né? E, a, e as pessoas falavam, oh, Ronald, você não pode ser tão nerd assim no bagulho. E isso eu já tava vendo o CQC, já. E eu era muito nerd, muito nerd. Assim, nerd de, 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 de ser um cara, né, de, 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 de tipo, olha... Ah, o fulano não pode? Então, com certeza, eu vou lá e salvo lá o dia pra ele, uhum. tá ligado? Eu não era um cara muito de me impor. E na terapia, a mulher o tempo todo falava, ah, você tem que falar a sua opinião. <laughs> tem que falar a sua opinião. Aí corta um dia pra eu ameaçando de morte um dos diretores do CQC, tá ligado? E eu falei, caralho... Falei, a culpa da terapia não fui eu não tá ligado não fui eu não irmão sem essa uh, mas então é teve, teve... mas tu acha que era a fragilidade emocional que fez você se meter em brigas assim ou era ou é, foi uma foi, coisa de foi uma você... coisa de compensar foi uma coisa de compensar pelos anos tá ligado que você... ah fulano passou a perna uma vez, fulano fez. Foi... E aí teve uma hora que, eu, que, que a, a, a terapeuta falou: Meu, você tem realmente que é, botar essa raiva pra fora. Se ass... Ah, elas adoram dizer isso. Seja assertivo. Eu falei, oh, ok, então tudo bem. E aí, eu, aí uma vez eu tretei com um dos diretores do programa que eu falei, eu falei, cara, eu falei, ó, a próxima vez que você falar assim comigo. Mas é a última vez que você vai falar alguma coisa na vida. Isso na sala de roteiristas, velho. E virei as costas e fui embora, como se estivesse num filme do Tarantino. E aí eu cheguei em casa e falei: "Não, não pode ser esse o jeito certo de tratar as pessoas, tá ligado?" É, né? Aí eu no dia seguinte eu falei: "Velho, ontem eu tava eu viajei, cara. Eu viajei. É. Eu não posso falar essas pessoas, tipo, é. a próxima vez que você falar assim comigo e a última vez que você vai falar. Mas né, né, cara? Você é aquela, aquela coisa, né? Você acha que você é o. Não, quando você abre certos canais, às vezes, ou o canal emotivo, você é uma pessoa muito é, sem sensibilidade, aí a pessoa acaba se emocionando com tudo. Sim, alguma hora. Sim. Não, não, total. É cara. igual um cara que reprimiu, às vezes, a agressividade ou a assertividade. Aí ele abre o canal ele começa é num exagero, às vezes, sim, que ele sim. não. Porque ele não consegue controlar ainda direito. E aí é uma época, cara, que eu fiquei, tipo, meu, extremamente brigão, tá ligado? Briguei com, briguei com todos os meus amigos, briguei com, com o Yuri, briguei, briguei com todo mundo. Todo mundo, mundo assim, brigou com o Yuri, tá ligado? É é, e, e assim, é. Né, muitos dos amigos que eu briguei, né, hoje em dia não são mais meus amigos, e, e, e eu entendo também. Não tem como ser tipo você chegar, é, ca causar na vida da pessoa e falar depois, ei! É, quer descer pro play, tá ligado? Mas às vezes você mudou a minha... Não, alma. não, não, eu, eu, eu fiz todo... Eu, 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 assim, eu gosto de acreditar que eu fiz a minha parte eu, fui, eu vou em fulano eu falo Cara, ali eu viajei, eu tava, tipo, numa, num bagulho tortão E eu tava achando que eu era o machão, tá ligado? Normal isso. E, eu, e eu, não, eu não era o machão A real é que, tipo, velho Eu, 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 eu de verdade, eu fui um adolescente muito reprimido que é, né, a, única, a única hora que eu era doidão era a hora, era a hora que vocês viam na TV, assim, era a hora que você viu o vídeo ali. Aí ele é doidão, mas no dia a dia, tipo, um cara extremamente nerd, zoado, blá, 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 blá. blá. E aí, a hora que, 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 a, que a mulher fala que a chave, né, da, deu pra eu não querer mais, tá ligado, pular do quinto andar... É, eu ser assertivo? Eu falei, demorou. Toma um Zoloft e, e, e prepara o punho, tá ligado? E assim, durante o começo, eu acho que dessa coisa foi legal. Mas depois, tem uma hora que eu, eu falei, eu tô brigando com todo mundo, tô xingando todo mundo. Eu tô, eu tô brigando no celular, eu tô brigando ao vivo, eu tô brigando no meio da, da gravação, eu tô discutindo com, com, com o diretor enquanto ele tá falando comigo. Eu falei, calma, Rona, você tem que tipo. Aí eu falei, eu, eu preciso reorganizar minha cabeça já. Que já virou um bagulho, tipo, onde eu mandava, tipo, áudio pros, pros meus amigos de manhã xingando. Porra, por que, que tu não fez esse bagulho? Fiquei um dia. Não, calma, Ronald. É, vai devagar, velho. Mas normalmente é isso. É toda a parada meu que eu tava guardando ali, que eu não, não tinha, porque eu não sou um cara com muitas histórias de, de briga, tá ligado? Eu tenho meia dúzia ali de, de, de brigas ali pré é. esse momento da minha vida, tá ligado? Uh, e aí teve, teve teve tipo uns dois anos ali que eu acho que tipo eu, eu tive que entender o que, que eu, o que eu tava fazendo no mundo e o que, que eu e não só isso né cara como eu tava machucando as pessoas e como eu, como eu podia é, e como eu podia consertar então eu teve, né, teve pessoas que eu cheguei e falei cara aquilo ali foi uma merda que eu fiz, e assim, se tiver espaço no seu dia a dia aí para conversar comigo tal, eu falei, nem acho que dá para ser, tipo, a mesma amizade de antes, mas se der só pra gente, tipo, ser um. ser, tipo. Só pra, tipo, a gente não fingir que não se, não se conhece. Eu lembro que o Yuri foi, foi um pouco isso. Porque eu, eu lembro que eu tava fazendo alguma merda, não lembro o que, que era. Não, não não fazendo alguma merda. Essa época eu já tava já, já, já no momento que eu, que eu tinha trocado, tinha arrumado uma outra mulher que arrumou. Uma, uma mulher é psiquiatra, quer dizer, não outra mulher. É, quer dizer, enfim. Ok, tá bom. É, e aí? E aí eu lembro que eu vi um cara muito parecido com o Yuri num lugar. E aí eu fiquei meio que fugindo assim. Porque eu falei, eu tô obrigado com o cara, não vou encontrar. E aí eu achei uma merda, eu falei, pô, mas eu morava com o cara, o maluco entrava no banheiro, sentia um cheiro horrível que eu deixava pra trás, tá ligado? eu falei, que merda, eu falei, amanhã eu preciso corrigir isso. Aí eu mandei uma mensagem, eu falei, Deve, ele pode aceitar ou não, tá ligado? Se ele, vai, se, se ele não aceitar, é o direito dele, eu. Sei que eu fui arrombado, tá ligado? Se ele, se, ele, se, ele, se ele aceitar, pô, legal. É, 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 o que eu mais quero é poder, tipo, trocar ideia. E, se, e é, eu não quero ser um, ser um cara que uma hora eu olho e falo, velho, não tem mais nenhum amigo. E um momento eu falei, velho, é isso. E aí, aí é a hora que você tem que se, que se questionar, se tá todo mundo sendo arrombado. Já que você não é arrombado. É. E aí eu entendi, eu falei, mas foi uma época aí, cara, que foi. Isso deixa... eu falei, a gente atinge mais a maturidade aos 30, cara. Sim, Vai sim, começando sim, a atingir sim. a maturidade real aos 30, é, sim. Pessoal, né? vamos começar esse campo de concentração aí. <laughs> e como a gente também começou a trabalhar show business, eu não tô dizendo que a gente era mega show business, uh -huh. mas a gente tava inserido no meio. Uh -huh. E isso, muito jovem também. E isso acaba fudendo a sua cabeça, independente de que você tenha muito sucesso um pequeno segmento de público muito mais público de qualquer jeito você está inserido expressivamente num meio assim mais ou menos isso, isso acaba mexendo não, com sua cabeça. Essa, essa coisa essa coisa de ser de ser olha gente vou botar entre aspas aqui todos não falando que eu tô mas a coisa de você ser meio que endeusado, porque tem uma molecada que para tipo, você para para eles você é o cara tá ligado então a partir do momento que você tem isso você fala Fuck your motherfuckers! Eu tenho aqui a minha A turma que segura o meu barato. É, ligado? acho que, é que tem a armadilha de você acreditar nas coisas que são sim, ditas pra você, entendeu? Sim. Sem você só que... ter certeza do que você é e ser só alimentado por opiniões alheias e construir, acabando construindo a sua mentalidade em cima das opiniões alheias e não em cima do que você é. De Cara, a Calabresa contou a história que o Bento um dia ele tava na, na escada e falou: pô, a gente tem que ter ideia pra gravar. Ele falou: não dá pra ser genial 24 eu horas de por de dia. <laughs> Falei de Não pareceu que foi de brincadeira. Mas é Não, mas isso. Mas assim, mas vocês dois, inclusive a Dante, um monte de gente que eu convivi, né? Eu convivi do, tipo assim com todo mundo, mas eu tava no mundo real ao mesmo tempo. Vocês uhum. eu vi vocês é passar. Você era mais bastidores. Sim, então, mas tô... eu vi vocês é, transcenderem o um mundo real, assim. Isso deve mexer muito com ainda mais com 20 e poucos anos. Deve mexer muito com a cabeça. Sim, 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 sabe? sim. sim. É, ruim. É, é, ba é bagunça. É ruim se você não, sei lá, cara, não é tem uma formação evangélica estrita. <risos> <risos> é, muito... é, cara, você tipo, manter a cabeça sã num ambiente desse, assim. Ainda mais como era anos atrás, quando a gente começou. Agora ele tem mais uma, ele é mais uh, sóbrio, vamos dizer. Mais uh -huh. antes. Show business era o ambiente da putaria, de né, da droga, de todo mundo. É blá blá, blá. Era, oh, Tô louco? Agora, não, de, não, não, de não, comportamentos não, é, escrotos, de diretores escrotos, de celebridades escrotas. Era tudo baseado nisso, entendeu? De fofocagem, de fulano que é filha da puta no bastidor, que é uma merda, não sei o que lá. Mas hoje, claro que é tudo muito mais exposto e controlado aí não tem mais espaço para ter um diretor excêntrico cuzão que um babaca filma ali na hora e já cai na internet olha, olha esse cara no set de filmagem aí... sete tóxico, é, set tóxico <laughs> é. eu ainda acho que eu ainda acho que assim é, é, a, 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 a gente ainda tem um, um longo caminho até tipo eliminar Sabe, ligado, uma coisa tipo é o o Ronald Hughes é Outra coisa tipo são são, são os, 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 os as más presenças mesmo, as presenças que tipo minam a, as, as, as carreiras alheias. Eu acho que é um longo é um longo tempo até até a gente se ver livre disso no, no show business. Eu acho que a eu... O caminho natural é o que tá acontecendo de todo mundo é tipo a gente, você ser dono dos próprios negócios e não ter que responder pra esse bando de, de os verdadeiros bastardos, não no sentido bíblico da palavra, sim, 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 mas sim, no sim, sentido sim. figurativo, os verdadeiros bastardos são esses agentes, esses produtores, filha da puta. Né? A maioria, a maioria, eu acho quando o Bento ele tá envolvido no assunto, ele tá irritado, mas ele quer fumar ao mesmo tempo, ele não eu sabe o que ele faz, envolvido é. É. mas fala aí, vai fala, perguntar... aí, fala, aí, fala aí, Tony, vai fala aí. Tony. E aí, mano? Pô, feliz demais em recebê-lo aqui, Ronald! Muito bom, muito Novamente, bom prazer, né? meu! <laughs> o Ronald, só, só pra deixar claro, ele foi a primeira pessoa que veio gravar aqui, cara! Foi ah, um é! pilotinho aqui! Verdade. Ah, Verdade! Ainda não era o estúdio assim, né? Era uma cozinha aí! <laughs> pode pá, pode pá, pode pá! A gente é, usou o estúdio demais, aqui! Bom, bom, gravar bom. eu, o Vando, o jornalismo Vando. Mas silvando, um né? <laughs> Isso era e só, eu... só a gente. Era, era a gente? só nós três. Pô, juro que tinha mais alguém. Eu, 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 eu não quero esquecer que... a. Pessoa. Pelo menos aqui. É, hoje em dia na eu sou momento. tipo Overnight, nice, tá ligado? Eu não posso esquecer. A outra pessoa, é, eu tenho é. quase disse que tinha mais alguém, mas agora eu não é, lembro. Eu dar. acho que sim, mano. Não, mas eu acho que quem veio aqui só foi o. É. Ah, o então, foi, então foi isso. Então, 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 então é. foi isso. Então, e se você foi uma pessoa que eu esqueci que tava aqui com a gente, desculpa, cara. Muita coisa eu esqueci na vida. É. Você tá no coração do Ronald. É. É. Então, é. e também eu acho que o Ronald é um dos. Meus maiores parceiros da vida profissional também, né, cara? Pode parar. A gente fez bastante coisa junto aí. A primeira e... vez foi o que, Tony, que você fez com o Ronald? A primeira vez, eu acho que foi um, um clipe pro Mega lá no MTV que a gente gravou. Eu acho que eu conheci é, não, ele eu lá no estúdio do Furo. Gang Bang, né? É, no. A gente gravou no estúdio do Furo, o episódio o Ronald Peticiba, né? Isso. Festa do hambúrguer Festa, pô. do hambúrguer. Festa do hambúrguer. Hoje, foi esse dia. É. E também a gente gravou com a Calabresa aquele dia também. O, que a o... gente ah, sim, o... sim, que o Ronald é. entrar nesse episódio. Isso, o o Magalzão veio aqui dele e falou, cara, uma vez por mês eu escuto o Festa do Hambúrguer. É. <laughs> e aí agora eu até fiquei meio chateado aí, que vocês falaram os dois, né? Os dois que estão uh -huh. aí. É. Brigaram com todos os amigos, e aí? Não brigaram comigo. Cara. É verdade, né, verdade. <laughs> e é doido, né, cara? Que, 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 o, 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 o Tony trabalhou com, com a gente quando a gente fazia o, o meu canal no, no YouTube, que era pra, e o que era pra né? Abril. E o Megafodas... É o né aí É, exatamente. Aí depois de um tempo... Aí, aí, aí depois foi a hora que eu entrei realmente assim na... na, na, na no, no, no do bueiro emocional. Uhum. E aí eu volto depois, e aí é, eu volto é, criando as coisas do do MC, né? Da, do uhum. canal dele, né? E aí eu falei, pô, velho, eu vou dar um salvo no. no, no Tony, né, cara? Uhum. E aí a gente começou a produzir um monte de coisa pra Laboratório Fantasma. A gente fez, cara. Ele contou. Muito, muito, é. muito, muito, muito conteúdo lá, cara. É, foi muito, foi muito massa, velho. A gente. A gente gravou lá uma. Uma par de coisas. É, na, na minha primeira passagem na, na Lab. A segunda, né, cara, foi remota, né? Foi de uhum. casa, então não, não dava pra fazer nada. Mas, e agora se parou? Com a Lab? Agora sim, sim, tá. sim, sim. A, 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 o contrato da, da Lab com a Amazon se terminou. Uhum. E aí eu falei, bom, eu, daqui eu vou, vou seguir com as, minhas, com as minhas coisinhas de novo. Mas são meus parceiros, tipo. É, sa, não, não saí de lá xingando ninguém, é. tá ligado? <laughs> sai muito bem. Pelo contrário, eles acabaram de, de, de me ajudar bastante. Aliás, vou até aproveitar aqui o ensejo, né, cara? É... É... A partir do dia 21 de outubro, amigos e amigas, é... Mundo Novo, filme dirigido pelo Álvaro Campos, que era inclusive ah, roteirista, é. né? Do, do né? comédia, do, do, comédia, do com furo escreveu é... escreve quadrinho também caralho sim sei. sim baita roteirista ele, ele dirigiu um filme chamado Mundo Novo com o um elenco do Nós do Morro e o filme eu, eu fiz a trilha sonora do filme é... e por isso né por isso que eu falei de agradecer a, a, a laboratório é... que eu eu, eu, né, eu eu vi o filme sem música e eu ficava ó, aqui cabe essa aqui cabe aquela e aí, né? Várias da, da Lab entraram. Agradecer também ao KLJ dos Racionais MCs é, por, liberar as músicas, por liberar a música do, do, do selo dele, KL Música também. É, foi o primeiro filme que eu, que eu trampei fazendo no Trilha Sonora. Dia 21, dia 21 de outubro começa a Mostra Internacional de Cinema de São Paulo. E é o primeiro filme, é o primeiro festival no qual esse filme entrou. Eu espero que seja o primeiro de centenas, não sei se existe centenas no mundo, mas, mas, assim, é o filme tá muito bonito, tá um filme bem real sobre, sobre, sobre amor, sobre o Rio de Janeiro, sobre as questões que a gente debate hoje em dia e tem bastante rap da hora na trilha sonora. 21 de outubro começa a Mostra de São Paulo e, né, vai, você vai poder assistir em casa, né, porque vai, né, a Mostra desse ano vai ser híbrida, vai ter ali é, as sessões. Você vê mas... metade do filme no cinema e depois volta <laughs> pra cá. faz tudo errado. Metade do filme você vê no cinema e a metade você vê depois no link do Forche do caralho. Pô, foda-vamos vamos, Chucachete aí, cara? Como que tá? É, deixa eu te Chuka falar o, o, ah, diga tá. aí, diga. Não. não, fala aí, Tudo cara. Bem? Agora Vai. todo mundo cansado de tem pra falar. Nada, eu ia só perguntar uma parada que é né, meio. Mas é. Não posso Sem. Falar? sem, sem é, mas tu se, tu se considera ou você acha que você é visto meio como ativista político, assim, hoje em dia? Hum, <laughs> não, boa pergunta. É, cara, é foda, porque eu não o quero. militante, né? É, porque militante. eu não quero ser. Porque eu não quero ser é, eu, eu, sabe eu sou uma pessoa que fala de, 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 de rap e, e que faz comédia eu não, eu não quero ser tipo o, o, o cara para quem você busca né quando você fala de, né, quando você precisa de respostas tá ligado só que ao mesmo tempo é, né, eu, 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 eu vou no, nos lugares e se as pessoas me perguntam coisas sérias e eu entendo dos assuntos eu começo a falar, e aí quando vai ver, tipo, eu falo, caralho, acabei de, de, de defender aqui um bagulho. Mas tudo bem, eu, eu, eu sinto que eu, quando eu defendo as coisas, eu defendo as coisas, tá ligado, que, que, que são importantes assim na, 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 na minha vida. Eu, eu, eu realmente não queria ser nada, tá ligado? Nesse sentido. Tipo, não busquem o Rony, porque eu quero justamente, tá ligado? Poder usar só dos meus poderes de. de, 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 de superpoderes de... De, de, de comediante. Eu não quero, eu não quero tipo, ser o cara que fala, né? Mas eu acredito a... que em uma época existia uma confusão mental na cabeça das pessoas, é, sobre o meio artístico, que elas começaram a achar que também tinham que ser meio ativistas de algum jeito, Sim. né? Ou, ou essa, uma... época, essa época é 2021. Não. <laughs> é. Não, enfim, essa época eu, também. Eu acho que Mas teve aconteceu. uma época mais mais transitiva eu acho nesse uns tempos atrás que a galera meio que se sentiu na obrigação meio é, quem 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 tava quem tinha alguma visibilidade mais ou menos se achava se achou mais ou menos não estou dizendo que é errado nem uhum. certo mas eu acho que existiu uma uma confusão assim eu tenho que fazer mas às vezes eu não sei exatamente o que fazer mas eu Sim. tenho que fazer alguma coisa porque senão é sei lá eu, eu a galera vai ter uma percepção que eu sou outra coisa e eu preciso fazer sei, alguma sei, coisa sei. entendeu é isso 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 nunca isso nunca passou muito pela minha cabeça é a coisa que, que que entrou mais eu acho que foi foi na época que eu comecei a fazer mais ó, a, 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 as matérias mais sérias então é, tipo era muito era muito era muito difícil para as pessoas entenderem tipo, se eu era uma pessoa séria ou se eu era para ser engraçado porque eu tava fazendo uma matéria sobre temas de hardcore. Então é. é e, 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 logicamente, ganhando cada, ganhando cada vez mais propriedade sobre vários assuntos, tá ligado? É, é, ao mesmo tempo, não, eu, eu, sabe, é, é, parece até uma coisa arrogante dizer. Mas, gente, eu, eu, não, eu não pedi para ser tão sábio, tá ligado? <laughs> Aconteceu, desculpa. Mas é aquela. É, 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 normalmente, eu não quero ser a, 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 a voz do povo, tá ligado? É, nem qualquer merda. Ao mesmo tempo, quando, quando pinta. Sei lá, né? Quando. quando, né, quando, quando né, tem, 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 tem assuntos. Porque a maior parte dos assuntos eu falo, velho, tem alguém muito melhor que eu, tá ligado? No, no mainstream, já falando, perfeito, foda-se. Mas às vezes entra num assuntos que eu falo. Ele tá falando tipo... do Olavo de Carvalho. <laughs> Mas, tipo, a gente, às vezes entra num negócio, cara, que às vezes eu tô dando uma entrevista e, e aí pinta. Quinta, o assunto de Gaza, tá ligado? E aí eu sempre tento fugir um pouco de como foi, tá lá, e eu sempre tento contar um pouco sobre como é lá hoje em dia. Uhum. Porque era um bagulho que assim, era era um, era um interesse meu desde muito, muito, muito jovem, assim. É, até o momento que eu fui fazer a matéria. E aí eu, é, é muito comum as pessoas dizer, ah, como é que foi lá? E aí eu conto um pouquinho como é que foi lá. E aí eu falo, ó, oh, mas hoje em dia o bagulho tá assim. E eu acho importante isso. Porque eu sinto que é, o trabalho da imprensa, que deveria ser reportar o que acontece lá com, com, com clareza, não acontece. Não, simplesmente não acontece. A imprensa mainstream dos Estados Unidos, brasileira, não faz esse trabalho direito, tá ligado? Então eu falo, ok, então já que eu. Né, eu até hoje eu converso com, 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 com profissionais que eu conheci lá em Gaza. Ontem eu tava conversando pelo LinkedIn. Com, com um camarada que eu conheço de lá, que hoje dia, em hoje dia mora na Bélgica. É, então, é um negócio que assim, faz parte da minha vida. Não tem como dizer que eu não, que eu não, que eu não sou um, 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 um ativista de, disso, né, cara? Porque eu, né, até a coisa, né, de ter uma, uma, uma bandeirinha, né? A coisa do Twitter, né? É a única vez que eu botei uma bandeira de qualquer merda no meu Twitter foi da Palestina, que eu falei, velho, talvez seja os últimos anos que a gente tenha para poder usar isso aqui. Então, sim. É é a única causa que eu acho que eu que eu que eu que eu que eu, que eu, que eu paro e explico com paciência é, e reexplico e reexplico e reexplico. Porque eu porque eu penso, se não foi eu, eu, não tô vendo mais ninguém, tá ligado? E é lógico, existem existem entidades muito foda é, é, em São Paulo mesmo, falando no Brasil, mas em São Paulo mesmo, que que são as entidades com quem eu aprendo. Até hoje eu sou um estudante. É, mas eu não vejo, tipo, essas entidades indo nos programas. Então, se eu vou num programa e, e, e o assunto surge, eu, eu vou deixar o meu recado. Tipo, procurem entender, tá ligado? O que, que tá uhum. acontecendo? Então é mais ou menos isso. Mas fora isso, eu acho que assim, todas as outras causas pelas quais eu me importo, alguém já tá cuidando, tá ligado? É, mas às vezes é. você vê uma coisa e te, te revolta. É sim, tanta manchete sim. infernal que às vezes um primeiro impacto é, é reativo mesmo é, de você, né? Você vê alguma parada assim, né? Alguma merda regionalmente acontecendo. Às vezes você fala, porra, caralho, Mas às vezes você não, você não tem o um embasamento, é, é, como é que é, histórico para fazer a coisa. Mas assim, é uma, uma manifestação de revolta. Você não precisa ter um. É. E, e eu vou te dizer, muitas das pessoas que defendem outros lados políticos, às vezes é, são como supervilões, vamos dizer assim, porque eles não são necessariamente supervilões. Não, não são necessariamente burros. O Thanos não é burro, vamos dizer assim. é o Acho que nenhum super vilão é. é Doutor Destino, ele não é burro, entendeu? Mas acontece que ele usa toda a sua inteligência para justificar atos é, de merda, entendeu? Sim. Tipo assim, ele usa todos os dados científicos ou tudo que ele sabe para defender coisas. E é, tem muito disso que acontece em debates políticos, assim, entendeu? São pessoas assim que usam de conhecimentos. É de livro, de alguma coisa, de algum livro, de alguma coisa, como é para justamente, para defender pontos que às vezes são indefensáveis. E às vezes, claro, quando você só tá na revolta, às vezes, você não tem um embasamento, às vezes, tão técnico para discutir com, com um cara desse. Você só sabe que, às vezes, uma parada te parece errada, moralmente sim, sim, ou alguma total. coisa assim. É, tem muitas... Inclusive, esse é um bom ponto. A maior parte das vezes, eu tô falando como cidadão. Tá ligado? Eu tô puto com o bagulho, eu tô falando como cidadão. Eu não vou lá atrás. Sabe, é. se, eu, se, eu, se eu quero, tipo, explicar um assunto, eu, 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 eu vou um pouco mais atrás. Mas a maior parte das vezes que eu tô indignado, indignado, eu tô como cidadão. Sim, é uma revolta de. E... Mas é, né? mas é uma coisa que você nunca vai me ver tipo é, é sabe você nunca vai me ver cantando Imagine tá ligado tipo, com outros atores é isso, tá é, foda, né? isso pra é, foda, tá é isso para mim é isso eu queria ver cara queria ver passar um dia tá você lá no meio é demais <laughs> é isso é muito foda sabe abraçar abraço na, na lagoa é, eu, eu essas merda toda assim eu acho tá ligado mas é mas é aquela coisa tem assuntos que, que, eu, que eu me interesso muito e que, né, às vezes, às vezes parece. Às vezes eu fico me questionando. Falei, será que eu tô, tipo, agindo como militante? Porque a partir do momento que eu tenho essa resposta eu tenho que, tipo, falar, ei galera, não leve Quando eu vou ser humorista, eu falo, não levem tudo ao, tudo que eu digo a sério. Então o que, que fica aqui? Como é que a gente equilibra essa, essa história? É uma coisa bem doida sobre o, o Dave Chappelle, né, cara? Que era. Que ele durante anos ele manteve em segredo que ele era muçulmano. Uhum. Anos e anos e anos ele manteve em segredo. Ele falou: Cara, eu não sei que eu faço isso. Que eu não posso correr o risco das pessoas é, confundirem o um monte de coisa besta, estúpida que eu faço no meu trabalho com essa religião linda. Tá ligado? E eu falei: Caralho, o maluco tá. Ele tem uma preocupação real. Então, é mais ou menos como eu tento navegar. Eu tento, assim, não falar tão sério, porque eu quero eu quero poder usar do meu direito de... da minha carta, da minha, da minha carta de humorista, tá ligado? Sim. Em primeiro lugar, antes de tudo. E aí, depois, assim, tem as coisas que vão me pegar que nem cidadão. Então, tem dia e que no podcast... Você não quer sujar o nome dos mormon também, né, cara? Não <laughs> tem dia que, assim, no podcast, tipo, eu, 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 eu tô 100%... É, é, né, a vontade pra zoar. Mas tem dia que eu, eu tô lendo um negócio no jornal, eu falo, esse filho da puta não fez isso, tá ligado? Sim, claro. E aí, aí é. Mas sou eu cidadão. Eu, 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 eu não gosto de pensar na minha figura como de um militante. Especialmente quando, tipo, eu conheço militantes de verdade que, tá ligado? Passaram e passam por perreios de verdade na hora que o bagulho estoura. E na hora que o bagulho estoura, eu tô em casa. Eu... Neurose, parceiro. Eu não tô pra hora que o bagulho estoura. Eu já vi o bagulho estourar muitas vezes muito de perto. eu, é, hoje dia, o, eu quero. O, o Bento geralmente também tá em casa, mas porque ele não sabe que tá acontecendo alguma coisa. <laughs> é verdade <laughs> ou não é? Não, cara, eu, eu é. Cara, às vezes eu é. tento só. Eu também, é, né? O é pessoal não vou me excluir disso. Cara, é óbvio que eu não posso ficar alheio a tudo, mas eu tento ficar alheio sobre, sobre coisas que eu não tenho controle exatamente, entendeu? Que eu. Que eu sinto que eu efetivamente não posso fazer nada a respeito, sei lá. É, sabe, que outras pessoas já não. Melhores que eu já não estejam fazendo, entendeu? Sim, sim. E aí eu fico falando, eu só vou é só pra eu me sentir bem comigo mesmo. Então, ah, bem, ou parecer, você poderia tô... cantar e com a galera. Sim, mas para eu parecer todo lado certo, da, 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 sei lá, todo lado certo, ou do lado, é. certo, do lado é, dos é, bons. É importante você falar qual é o jeito certo de viver a vida para os outros. Cara. É isso que eu acredito. É, aí eu é eu isso fui que falando, eu acredito. Eu fui falando assim, eu não sabe eu, porque eu já é. fui muito desse cara de ficar. Tudo que saía de política eu postava e fazia um comentário chato e não sei que lá. Mas isso eu senti que, porra, eu fiz isso por, por anos. Eu não vi que isso. O, bra... o Brasil não Não teve mudou. nenhum resultado, nada mudou, entendeu? E só me trazia por reação. Eu falei, bicho, eu vou. Eu não, eu não fico alheio totalmente. Uhum. Se alguém me pergunta, mas eu não sinto a necessidade de. Aconteceu alguma coisa, sim. eu tenho que já expor a minha opinião ah, imediatamente. Não, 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 sobre não, o assunto, não, é, sobre... não, eu compartilho. Né? Sei lá, eu fico meio assim, mas não quer dizer que eu não. Tem um lado, não defenda alguma hum. coisa, entendeu? Eu só acho que eu não. Todo mundo sabe o seu lado, hein? <laughs> o pessoal fala aí o tempo inteiro aí, Bento Bolsonaro. Eu até parece. <laughs> Bento, a, Bento, a, Bento, a galera Bento. confunde às vezes, porque ele fala algumas coisas sarcasticamente, a galera fala, mas o Bento Ué, Bolsonaro. Sonho, e umas coisas coisa completamente ridículas. Chegou, chegou, <laughs> ele chegou para a e falou: É, que a você não deixa o nosso presidente trabalhar. E o... de... só, que, só que as pessoas não sabem se ele tá falando sério ou não nunca, eles acham que isso é sério também, tá Ué, entendeu? Pô, então acho que eu vou defender um governo que. Que é totalmente evangélico eu acho que nunca tem que liberar o uso da maconha. <laughs> eu acho que eu vou defender. A primeira, a primeira coisa. Eu acho que eu vou defender Ele o Jarmado. Mas pelo menos assim, ele, ele tá sendo honesto, tá Sei ligado? Né? Concordo. É... E, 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 se você e assim, tá na dúvida, essa é a honestidade. E, e assim, e de verdade, é. de verdade. É, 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 eu prefiro que seja dito assim do que, tipo, do que você meta um caô. De que você tá se importando demais com as crianças epiléticas ah. e tem que legalizar e também a criminalização, não sei o que. Você quer fumar o baseadão ah. e pronto. Tá Isso ligado? de proteger as nossas crianças é a, a falácia mais merda para as pessoas implementarem bostas que Exatamente. ninguém quer até na porque sociedade. porque todo mundo sabe que criança devia estar no campo de concentração <laughs> até os 30 anos. Mas isso é uma falácia, é. porque é o pretexto para impor coisas regras religiosas que a sociedade não quer. É o pretexto para para botar leis de aborto que ninguém sabe de onde é que vem. É tipo, protejam que... nossas crianças, não Sim, sei que lá, é sempre com esse para botar chip em alguém, para rastrear. <laughs> é óbvio, é sempre com pretexto. Vamos nossas crianças, vamos proteger, isso é uma balela, é para você sempre implementar coisas com um pretexto altruísta de querer ajudar Sim. a humanidade, entendeu? Porra, isso é uma mentira, né? Eu só vou botar água aqui pra gente, já acabou, não é pra fumar não, tá? Beleza. Beleza? Ah, se, esse, se esse jarro de água vier com cheiro de cigarro, a gente vai saber o que aconteceu. <laughs> Mas vamos pro Chucachete aí, Tony? Enquanto isso, cara, ó, pessoal, você manda, manda em superchat aqui, o Ronald vai responder aí. E manda de, pode mandar pix aqui do lado também, que eu vou abrir no, depois que o Tony ler o superchat, eu leio pix. Daí a gente lê mais superchat, depois lê mais pix. A gente fica aqui até as três da manhã. Manda dinheiro. Manda aí, manda aí. Vai lá, vai lá. Ó, oh, o LFSM mandou 10 reais e ele e oh, pergunta é assim, ó, quem teve oh, a valeu. ideia do garçom aparente, personagem do Yuri no primeiro clipe dos Mega Fodas? Achei magnífico. Ah, demais. Acho que foi sua ideia. Cara, né? foi minha, mas eu roubei do Dave Chappelle, né, cara, essa ideia. Quem falou tanto do Dave Chappelle... Oh, Qual? Não lembro o garçom Dave Chappell, aparente. O Dave, Não, que eu falo... Eu, tenho, eu sou o garçom... E daí eu falo, é, não é porque eu me visto assim que eu sou garçom, que ele tem uma piada que é parecida ah, com isso. Não é, não é porque é da, da prostituta, é. né? Não, não, é prostituta, é, é prostituta ou de. É, que ele fala. É, é ele fala assim, não é, não é porque... just because I'm a whore. Just because I'm dressed like a whore doesn't mean like I'm é, a whore. Exatamente, um ele fala assim. assim, não é porque eu me visto como uma prostituta que. que... Daí ele fala, mas isso, isso é muito confuso. Daí eu falei. Não, hoje em dia a gente mudou, mas o que, que seria realmente confuso? A gente falou que realmente se vestir de garçom e andar entendi, com bandeja. Entendi. Foi daí que é, veio. Né? Você pe... É, né? Você não pegou a ideia. Você virou o é. um bagulho Nonsense. é É. Você pegou, você pegou o ponto de partida e é Estorceu. Veio de lá. Veio de lá. É um é. tempo. E agora o Mestre Marvulo, ele mandou oh, Antônio, deixa eu te falar um negócio, diga, diga. O, o seu microfone tá um pouquinho cheado, hein, cara? Cheado? É. Uou, wow, agora a a Tem que mandar, tem que mandar Porra, mais desculpei. dinheiro. É, agora, vou, agora <laughs> tá tranquilo. Tem que mandar agora... mais dinheiro, senão vai ficar mais chiado. É, né? ficar mais tá ligado? É. Tá ligado? É. Acontece isso. Né? <laughs> Mas, então, ele, seu microfone tá um pouco chiado. Ele. Tá Não vai ter mais perguntas, então. então. Não, acabou. É. Mandem dinheiro. Acabou. Vai lá, vai lá. Oh, o mestre Marvel então, ele mandou cinco. É. Aí ele fala assim: Ó, Ronald, Yo. você que foi entrevistado pelo Lobão. Ele fora das câmeras também vive numa outra realidade, uma realidade onde ele é relevante. Caralho. O Lobão já tá voltando pra um caminho já normal. Acho que ele já percebeu já que ele pirou muito. Uh, engraçado. Eu fui entrevistado pelo Lobão, sim, acho que duas vezes. Ele tinha um programa o... na MTV, né? É. Era, foi você, Felipe Neto. <laughs> é, uma... então, teve essa, ah, essa foi a segunda vez que, caralho. Era, que era tipo um debate de coisas que vinham na internet nessa época, era super comum ter isso uhum. na TV. Graças a Deus esses tempos já acabaram. Uh, mas teve uma vez que eu fui no programa dele mesmo. Ele tinha o Lobotomia, é. que era um programa, de, ah, né, um programa de entrevista dele. Era, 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 era o vlog da época, entendi. né? E aí, eu eu, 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 aí eu, eu. eu Se vocês forem assistir essa entrevista, se alguém achar, cara, eu falo pra ele que eu sou, que eu sou virgem. Que eu não, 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 não nunca tive experiência sexual. E aí, a. <laughs> E eu falo, não, mas, é, mas tudo bem, tranquilo, tô esperando assim a hora certa. <laughs> e aí ele compra, velho, é, e, aí bag... lembro disso. e aí virou o bagulho, e aí virou o bagulho, que o lobão achava que eu era, que eu era virgem, cara. Que, que ele falou mesmo, ele ficou meio exaltado, não, cara, pô, você tem que ir atrás disso, não, o negócio assim... Não... não lembro eu... se, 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 se ele... Se ele se Puta, tipo... era muito eu acho que isso. Eu acho que ele, tipo, ele, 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 ele comprou e, tipo, respeitou, ah, assim. é? não acho que ele, tipo, botou, você tem que sair comendo geral, não, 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 não. Acho que ele acho que ele. Pô, vamos ver, eu vou ver esse de novo. Depois cara. tem que achar, porque rolou isso com certeza. Cara, eu lembrei. Não, desculpa, continua. Foi uma das, uma das melhores mentiras, assim, que eu já contei já pra alguém numa teve entrevista. Teve algumas, né? Sim, sim, cara. Lembra eu... aquela que a gente fez lá em casa, lá do. Pô, do, do, do hoje em dia, né, cara? Hoje em dia é um clássico. Até... Cara, até hoje o pessoal me pergunta. E aí tá depois... o meu gato, o Ringo tá no sim, seu eu colo. Sim. Ringo. Eu tava explicando pra galera, falei que eu falei, cara, eu nunca tive gato. Aquele é o gato é. do Yuri, velho. Uhum. Ele, ele, ele tá ali como se fosse meu. E foram, assim, duas horas péssimas, porque. Eu, tava, eu tinha que né? Porque, porque você, né? a galera assistiu é, um trechinho, né, cara? Eu tive que ficar fazendo aquele personagem enquanto a câmera tava desligada pro repórter. Não, era, era um pra vendedor equipe. de roupa, não, né? Explica pro pessoal. Era um, um vendedor que não, de roupa? É, ele, era tipo um, ele era tipo um, um fashionista, assim. Fashionista. Um cara que sabe tudo da, das tendências, é. de como reaproveitar a coisa. Uhum. E, aí eu, e, aí eu, e aí eu posava como esse cara. É, num site que não era nem meu, tá ligado? <laughs> meu parceiro Murchelo. Não, não, então, o, ca o cara. Ele... Eles queriam fazer uma matéria eu na Record é com esse cara, e daí ele falou, cara, eu moro no Paraná, sei lá. Você é, pode gravar como se fosse eu E daí o Ronald gravou como se fosse ele, não foi isso? Não, eu fui como se eu fosse do site ah, também como se eu fosse do site. Mas Não tinha nada, não tinha o meu nome no site é. A gente nem se deu o trabalho de falar O oh, Ronald também é desse site Se ah. de tem algum post assinado por mim Não, era só uh -huh. eu que cuido desse site uh -huh. e, aí, e aí assim, foram duas horas que eu, que eu fiquei conversando Eu elogiava tipo a roupa do Do, do, do câmera A roupa do e assim e era muito ruim fazer velho é. porque esses bagulhos você quer dar risada uma hora é, velho, você não claro. consegue então eu ficava velho eu lembro que eu terminei esse dia eu tenho um truque para não rir que é uh, eu fico eu fico apertando aqui essa caralho gritador. eu faço isso também e cara. aí eu fiquei velho durante duas horas assim brincando com gato conversando e apertando aqui eu tenho que eu, eu terminei o dia cara com isso aqui inchado, assim, velho. De tanto que era tipo, tinha aula que eu falei, velho, eu não vou aguentar, velho. Eu vou gonna crack, vai acabar toda a minha diversão. Mas sim, teve isso. Teve quando eu fui. Nossa, velho, quando eu fui no Ronivon. Von. Von? É, quando eu fui no Rony Von. E aí ele perguntou: como é que. Né? Qual todo mundo? Como é que é esse negócio? Ele. Minto, ele tinha. Ele, ele rodou um trecho da matéria de gás, ou seja, ele viu a matéria, o trecho ali que, que tava passando. E ele perguntou: como é que foi isso daí? E eu falei, cara. Isso é que eu nunca falei na televisão antes, vou mas na verdade a gente gravou isso tudo num chroma key ali em Pinheiros. E aí, eu juro pra minha mãe, e ele falou, é verdade? Eu, não, cara, tô brincando. <laughs> de fato, eu tive na parte de casa. Tá você tinha que ter eu... levado. É, mas é, que o Onivon é muito legal, né? Que Não dá. É, e eu também fui foi muito... Eu, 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 eu achei que ele ia entender que era uma piada, ah, tá ligado? E, não, não, não. não. Se, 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 se a minha intenção fosse mentir, eu ia em frente. Pô, eu gostava muito daquela história de quando você encontrou o Felipe Neto no aeroporto, cara. Qual que era essa? Me ajuda é, a lembrar. Vamos gerar um pó. Eu falei isso pra ele? Você não lembra dessa história? Cara, eu falei, A gente, né? a gente até colocou na num, um peça né? que a gente ia fazer. É verdade. Eu falei, pra... você gerar <laughs> um pó. Ele Estou... chegou. É, posso contar? Pode falar, conta. No, no, no início do YouTube, assim, né? Eles ainda eram amigos, assim, né? Colegas. Não, a gente nunca foi amigo. Não, colegas. Assim. Não, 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 a gente nunca foi colegas. Não, não, assim, não é. Vocês não tinham não, brigado. Isso eu tava na mesma plataforma. É. <laughs> não, mas vocês falavam, vocês se cumprimentavam? Sim sim, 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 sim. É isso que E assim, o, o Ronald. Fala, Pô, Felipe Neto, mó filho de vó, não sei o que lá. Daí ele encontrou no, no, no avião. Daí o Felipe Neto falou: e aí, Ronald? Beleza, cara? Como que você tá? Ele porra, Felipe. Será que a gente consegue um pó nesse aeroporto aqui? Eu, Felipe. <laughs> Que isso, cara? Aê, põe de papo, de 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 põe momento, sai, sai, dessa, dessa. Sai, sai dessa. Sai dessa. Que besta. droga, você tô tá fora, cara. Você tem que sair dessa. Nossa, velho, eu tinha bloqueado <laughs> <fazer> essa história. <laughs> e você, você não tinha nem fumado maconha até essa Fiz, época. Fiz, assim. sim. Você, não, não, não. Falou pra... eu, não eu, eu, nunca, eu nunca cheirei na vida inteira, tá sim. ligado? Não, não você, não, você não tinha usado nenhuma droga até esse ponto, senhor? Não, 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 maconha é? no Rio eu é? já, já fumava. É, já, pra, já. Mas, mas você não tinha o costume. Não, não, não tinha um hábito, não. Nessa época, não, não. Era muito raro. Era bagulho é. assim, para festas, apenas. É. Apenas quando eu ia... Sai dessa, cara! Que e, isso? E aí eu meti isso daí, né, cara? Ele veio todo, todo <laughs> pro tal cintura. Saúde que interessa. Foi da hora, cara. Eu lembro que o Felipe Neto, velho... A, a, a gente é. foi chamado para fazer uma ação do Botafogo, né? Que ele é também. Uhum. É, e aí... E aí eu, e eu lembro que eu, a gente tinha acabado de gravar um, um episódio do Badalhoca uhum. que eu imitava ele assim, descascando, tá ligado? Uhum. E aí a gente tava lá no meio da ação, e eu sabendo que esse episódio ia ao ar sexta que vem. E aí eu falei com ele, falei, ó, ah, Felipe, sexta que vem vai ter um episódio do Badalhoca que a gente faz uma brincadeira maneira com você. <laughs> e assim, aí ele viu, e aí ele me mandou uma DM, ele falou: Poxa, Ronald, é por causa dessas coisas que as pessoas pensam que a gente não é amigo. <laughs> E eu pensando, a gente não é amigo. Tá ligado? Eu, só que tipo eu eu só queria que você se preparasse pro tiro que que, que ia pegar. Ai ai, velho, mas, mas foi isso, velho. Que é foi isso. Foi, é boa mas eu bloqueio bastante assim. Acho que eu bloqueei bastante assim a o conceito do Felipe Neto da minha cabeça. Tá ligado? É... Eu nunca dei um teco eu nunca, é. eu não não nunca nunca já tive já já tipo já tive já tipo os amigos que fala não não vamos vamos bolar um baseado com, com aquele é, com como é que é o que tá batizado não é laceado é laceado tá, né? lá, lá no México isso é isso é moda assim é, e aí a gente arrumou uma, uma maconha lá no México e aí os caras tipo tudo queria todo todo baseado que os caras os caras vinham montar como, falei, não é com, velho com é cocaína Dentro? sim sim ah. e aí eu falei não mano deixa que o meu baseado eu mesmo monto tá ligado porque tem um, eu... tem os mesclados mesclado, mesclado, mesclado. É, mesclado com crack é com crack mesclado é com crack. Tem um amigo amigo meu comprou vários mesclados sem saber que era mesclado cara e, ele, e ele começou a fumar ele começou a ficar mal e ele não entendia por quê cara. ele ficava deitado no chão do, da daí não conseguia trabalhar direito eu falei, cara sim, você não tá fumando, você tá fumando alguma coisa estranha aí velho é, depois ele descobriu que era mesclado cara isso isso é o que isso é o problema das é. do pai não levar o filho na, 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 na Cracolândia pois quando é. o filho é pequeno. Porque o filho vai saber o cheiro da resina do crack, tá ligado? <laughs> é importante. Não, é sério. Tu... Não, Parece que eu zoando, mas o seu filho tem que saber qual é o cheiro do crack. Não faz sentido. Pra quando ele fumar um mesclado, já. Opa, tá errado. Ou então, aí ele, ele poder fumar crack consciente. <laughs> mas nada mais. De, de consumo de drogas? É. Ah, não. <laughs> é, não, não, cara. É, eu tosso tive... uma bala. Não, não, não. Não, não, não sim, sim. É, <laughs> é, é, sim, mas, mas, mas isso foi. É, tipo, criativo. Isso, é isso é tudo divertido. Tá. Eu acho que assim, o, o meu, o meu assim, a minha, a minha derrocada mesmo, assim, em termos de falar, caralho, nunca mais. Eu acho que comprimidos, né, cara? É, eu amo, assim, sim, sim. Eu... Eu... Mas qual é o comprimido? Uh, de todos possíveis, é tipo uh, codeína, né, cara é... é aquele outro, é metadona Desses bagulhos assim, cara... pesado assim eu, eu lembro que tinha uma menina com quem eu trabalhava, que ela, que, que ela quebrou a perna numa festa da, da firma, assim, e aí eu sabia que ela tava tomando uns remédios aí eu, eu nunca tinha falado com ela na vida assim, aí eu adicionei ela no Facebook <laughs> é a primeira coisa, falei Oi, tudo bom? Oi, legal, tal é, você ainda tá tomando aqueles remédios? Já so, sobrou algum remédio daquele que você tava tomando? Ela tem aqui um. Ah, demorou. Fui na casa dela buscar. Era uma época que eu tava muito entusiasmado. Ópio é bom demais, tá ligado? É. Falar que não é bom, é tipo, é mentira. Mas destrói a sua vida. Tipo, porque ele vicia muito rápido. E é o que acontece, você não consegue mais andar, cara. Porque você usa aquele negócio o tempo todo, o tempo todo. Você tá, ah, life is... Primeiro lugar, você não vai fazer muita coisa do seu dia, uhum. então, assim, temos de objetivos a, a serem marcados, é, <laughs> você não vai, mas você tá doidão, então tudo bem, tá ligado? Uhum. Até a hora que você pensa, você fala, caralho, velho, já tô doidão tem seis meses, tá ligado? É, três né? da manhã, o é... cara fala assim, né? E Caraca. assim, então, usei muito, assim, é, é acho que o, o ópio, assim, foi a coisa mais, assim, em, todo, em, todos, em todos os formatos e quantidades, assim, isso foi, foi, foi um uso pesado E as coisas, né, cara Benzos, etc eu, Cara, eu misturava Benzos? Benzo de azepina. Ah. Cara, eu misturei assim eu, eu tive uma época, de verdade, assim Isso aí não é nem piada é... Eu tive uma época que assim que, eu, que eu, eu, eu fazia muito um negócio que Que era tipo é Vamos ver se eu vou acordar amanhã, tá ligado? Caralho. Que era tipo, eu tomava um monte de bagulho E falava, vamos ver se eu vou acordar amanhã e eu acordava no dia seguinte eu falava o homem que driblou a morte <risos> <risos> tá lembrando dessa época <laughs> <não, risos> mas assim <laughs> é diferente. mas assim levou é. levou assim é, levou tipo muito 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 é, assim muito cuidado das pessoas de perto assim hum. de perceber tipo meu tem você tá errado você tem que né, o thunderbird né cara o thunderbird foi um cara que veio uma vez me dá uma, uma dura, assim, tipo... Sim. E passou por meu... muita coisa assim também, sim, né? Cara? Sim, então, ele sim, ele falava, sim. Né, não era a mesma, né, a gente não consumia a mesma coisa, mas a gente tava vivendo a mesma vida, tá ligado? Uhum. Eu tava revivendo a vida dele, assim, é, e ele foi um dia na minha casa, e eu assim, eu tava tão doidão que eu não, não conseguia nem levantar para atender ele, o Adriano morava lá comigo ainda, o Adriano abriu a porta, e aí o depois me passou uma bronca assim, que a primeira coisa que ele, fala, que ele falou assim, quando ele foi embora, eu fiquei e falei: Que filha da puta veio aqui me, me passar a ideinha. E aí foi passando as horas, foi passando as horas, eu falei: Pô, o cara é um. O cara é tipo um, um anjo da guarda, tá ligado? E aí eu comecei a tentar tá ligado, get my shit together não foi no dia seguinte, não é não é um pep talk que faz uhum. você deixar de ser junk, tá ligado uhum. é, é... não, é você tem que falar mesmo assim você tem que falar para pessoa, sabe eu acho, sabe, porque a parada não atinge na hora a pessoa, mas atinge sim. às vezes um tempo depois, entendeu sim. mas aí, às vezes não atinge nem um tempo depois, mas se você continuar falando Continuar falando, entendeu? Uma hora, eu acho que às vezes. não Pode não ser exatamente na hora, mas aquilo ajuda a, a dar um clique na cabeça sim, da pessoa. Sim, e eu fiquei. Eu, a primeira coisa que eu pensei, né, cara, em vez de se pensar como um negócio pensar como um negócio construtivo, era tipo, ah, hipocrisia, tá ligado? Ah. O eu sei do tempo dele de doidão, não sei o quê, não sei o que lá, não sei o lá. Aliás, inclusive, comprem a biografia do Thunderbird. Sensacional. Pô, quero eu quero ler, cara. Quero ler. Sensacional. Ele vai aí. sensacional. Vai aí. Sensacional. E aí, né? Eu... No dia... Não lembro se foi... É, é, é muito complicado falar na mesma noite ou na manhã seguinte de uma época onde eu não lembro nada, tá ligado? É. Literalmente, eu não lembro nada. É, é, assim, de 2017 até ali o final de 2018, minha cabeça é um blur, assim. Eu não lembro... Eu, todos os filmes que eu vi, eu tava doidão. Então, eu não lembro de ter visto filme nenhum. Todos os discos que eu vi, eu tava doidão se eu tava gravando um vídeo eu tava doidão a gente falou você contou tal piada então eu falei é contei deve ter contado tá ligado e aí a hora que eu me distanciei desse mundo é, no começo é difícil né cara porque você porque normalmente pop é muito bom mas você não pode eu tô, é, eu tô tá, tá começando a parecer que eu tô sarcástico sobre isso e eu não quero parecer de forma alguma sarcástico sobre isso É... Mas, mas é um negócio que vicia, velho. e Não, Uma crise nos Estados Unidos, o opioid. Sim, sim, sim. Recente. O bagulho é sério, cara. E eu, e eu assim, na hora que eu, sa... que, eu, que, eu, que, eu, que eu saí fora, assim, e aí eu podia falar: caralho, velho, tipo, eu tô comendo. Minha... né? Pude organizar, assim, minha, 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 minha vida é, de novo e tal. Foi, foi importante, assim. É... Foi cabuloso, mas, assim, Quando foi alguém importante. alguém fala, são os estágios, né? Mais ou menos. Você fica com raiva. É... Aí depois você tem uma negação, total, às vezes total. você fala, porra, mas eu não, não tenho um problema real, às vezes, sim, entendeu? Você fica com raiva da pessoa que te alerta, que esse filho da puta tem que estar tá falando sim. qualquer merda aqui de é... mim, entendeu? E, e, e assim, e o quanto eu passei, e o quanto assim, o quanto assim de, de situações. E às vezes a constatação paralisadora também, que você fica, é que merda, eu tô aqui tomando. E aí não faz nada a respeito. É, porque tá? muitas vezes você fala, cara, eu sou é. um. Eu, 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 você fala, eu sou um junk é. mas normalmente eu chegava no dia seguinte e eu tava vivo, eu falava, ah, velho, eu sou um é. junk for life, então. Engana ligado. muito quando você é um junk funcional. É. Que você ainda trabalha e as pessoas não conseguem. Meu pai mesmo era o maior exemplo. Ele era um alcoólatra que ele não conseguia fazer nada, mas ele nunca atrasava uma crônica. Ele escrevia diariamente o livro dele, entendeu? Então ele não... É, um é, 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 é Tipo, o Junk é um cara que usa também, mas trabalha. Sim, e sim, aí a sim, pessoa sim, tem sim, a ilusão sim. de que ele não tem é, nada. A pior, coisa, a pior coisa é o bagulho do, do, do Junk funcional. A, é. coisa, a coisa de tipo... Você, velho, tá tudo dando certo. Ninguém pode reclamar de nada, eu tô vivendo minha vida aqui. Mas você tá vivendo uma vida de. Ah, assim, é aquela coisa, eu não, tenho, eu, eu, eu não tenho como, tipo, né, fazer evangelho sobre a, na vida dos outros. Não, é assim. mas, mas sobre a minha. Na, na minha vida, o tanto que eu tava perdendo assim de força criativa e tava funcionando piloto automático, porque supostamente eu sei escrever bem. E não importa o que aconteça, eu vou abrir o computador amanhã e, e eu, eu, eu vou disparar esse bagulho foda né? de ser, e o nível de, é, é muito ruim E o nível de paranoia destruidora que chega na tua cabeça também, de tipo, caralho, de o um mundo ser um lugar muito hum. é, mais perigoso do que ele é, das pessoas serem muito mais filhas da puta do que elas são, de tudo tá meio cara, contra eu, você. Entendeu? Você, na época do furso, Social, você já, você, já, você, oh, ben, você não sabe o que o cara falou de você, cara. Você, virar um... O que? O que que foi? O que que foi? Sabe, era tipo uma paranoia. É. Tipo assim, e às vezes só queria contar alguma coisa que aconteceu, assim, sabe? Simples, assim, ah, ele falou que era legal você fazer sketch desse jeito, É, mas você deve ser muito ansioso também, eu imagino. Sim, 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 sim. E eu também, cara. A pior coisa para uma pessoa ansiosa é mandar uma mensagem, quero te contar um negócio. Nossa. mas é até... Conta logo, cara. É isso, até hoje eu não gosto, eu não gosto que marquem de conversar, eu não gosto que... Ah, não, amanhã a gente fala. É. Não, cara, fala agora. Fala, logo, fala agora. Ué, caralho, ué. Eu preciso saber agora. Se eu não souber o que é Eu explico, eu falei: olha só, eu sofro de transtorno de, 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 de ansiedade. E, e pelas próximas 24 horas que a gente tá esperando por essa reunião, eu vou estar tá sofrendo. É, você vai destruir então, é isso, o meu é, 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 é Esse é o plano que a gente. Eu juro, eu falou isso, tipo, em <laughs> um grupo de trabalho. Eu falo, gente, sério, vocês vão querer segurar. Alguém fala comigo o que é antes, tá ligado? Uhum. Notícia, Eu não ligo se a notícia é boa ou ruim. Eu só quero receber, tá ligado, notícia. Sim, sim. Depois eu lido com isso. Mas é, acho, só... acho que foi isso. Resumindo a ópera, tá ligado? Foi, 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 foi importante. Principalmente foi importante sobreviver. Porque, assim, se eu não tivesse sobrevivido, não teria valido de nada, tá ligado? Sim. Sobrevivi, tive minha, o meu momento. É... E é aquela coisa... É, Normalmente, eu, não, eu, não, eu não, fico, fica, não fico na de como é que eu posso ajudar a sociedade sobre. O, mas se algum camarada falar, olha, o meu filho tá, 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 tá usando. Tá, você pode conversar com ele? Eu falo, lógico que eu posso conversar. Eu posso. É a única coisa que você pode fazer é usar a sua experiência como uma espécie sim. de não de lição, mas de amostra de possibilidade de rota que a pessoa pode tomar, entendeu? Sim, sim, não sim, é uma sim. coisa de você querer ensinar a pessoa como viver. É você mostrar só pela sua própria experiência, às vezes, entendeu? Sim, sim. É tipo, mano, eu sei. É, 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 né? um, um, um camarada meu pediu pra eu conversar com, com um sobrinho assim dele, porque ele tava usando as mesmas coisas que eu usava. E aí eu, eu pensei, cara, é, é, né? quando é um caso específico assim, velho falei, não tem como ser uma conversa né, difícil do meu ponto de vista. Porque, assim, eu sei exatamente tudo que esse moleque pensa. Eu sei exatamente as mentiras que ele conta pra mim. Eu sei as mentiras que ele conta pra ele mesmo. Eu sei o barato que é estar tá usando esses negócios. Então, assim, é, é, você tá falando com um, um olde do op, parceiro. Tá ligado? Cara. A gente. Você é, não tem como mentir pra mim. Uhum. Então, é, assim, você vê na pessoa. É, né? quando é esse tipo de, de coisa, né, cara? Então, assim, é, é, eu só tento, tipo. Né? Ser por alguém o que ali o, o Thunder foi por mim. Porque talvez, se eu não tivesse tomado aquele. aquele e, e, ele, e não foi papinho, papinho, não. Foi um, uma bronca, assim, foi um porro. É, se eu não tivesse tomado aquele espor, cara, é, talvez eu não tivesse aqui hoje sem neurose. Sem neurose. Não, acredito. Demais, é. Acredito. É legal vocês falarem disso que eu preciso falar de um negócio com vocês amanhã, cara. Tipo. Ah, vai mas... <laughs> ser. Os dois, deixa a cara <laughs> Amanhã. Chucachete, vem, mandou mais dinheiro aí? Mandou, mandou, mandou. Mas antes eu queria cara, perguntar eu do Rapé só tô, rapé eu só tô olhando no celular porque mandou? eu tô esperando uma mãe. Aí, o amigo do Bento tava tá pra chegar. Puta. É. Terminou de novo o namoro, Bento? Vamos lá, cara. <laughs> Eu tava então, antes, eu ia per antes do super do superchat eu ia perguntar do rapé se você largou, porque o Bento experimentou o rapé aqui quase morreu, velho. Sério? E não, não, vou eu vou dá amo um rapé. O ah, Mingau rapé. veio aqui, sabe? O... Uh -huh. Junto do, com o João. Uhum. Daí ele pegou o rapé, <laughs> quase fomentou ao vivo. Foi tipo, é, ao vivo. Ela era, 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 rapé, era o rapé tradicional que você é, usou? Era, o é, é. eu acho. Porque tem, é porque tem, porque tem o tradicional, né? E tem o tem, laceado. Tem, um tem um que é muito bom, <risos> pra, pra, <risos> eu, tem, tem um que é mentolado, é. que é um rapé feito né, de imburana com, com, com menta e esse é o meu favorito, assim. E, e é foda, que é um pozão branco, tá ligado? Não é muito bom para se usar socialmente. Porque essa saca é uma, um pó branco, você tá? É. Cheirando assim. É, mas eu gosto. Não, rapé, e tipo... E até que alguém acreditar que é rapé. É, né? não, até que você convencer. É igual, igual uma época que eu, que eu, que eu peguei o hábito, às vezes, se eu, se, eu, se eu não queria fazer um baseado, eu, eu falei, velho, me arruma aqui. Eu, eu furava duas... Eu fazia dois furos numa, numa, numa lata de, de refrigerante, aí eu fumava, tá ligado? Uma, uma maconha ali. Só que eu comecei a fazer isso em festa. Aí eu tava numa festa de uma amiga, é ex-namorada minha, e eu, tipo, fumando assim, uma maconha craqueira, na latinha. Né? E, aí eu, eu, e aí eu sabe quando você sai um pouco, você muda a câmera do boneco pra terceira pessoa. Sim. E eu falei, maluco, tu tá parecendo que tá fumando crack nessa festa cheia de gente com celular. Segura Aldo. E eu tava fumando um back, mas na latinha, né? Olha a ótica disso, gente. Olha a ótica. Mas vamos lá pros chats dinheiro, gente. Manda mais dinheiro. É, galera, ajuda a gente aí, porque. Foi mal. Desculpa, eu não tenho nada pra falar. É um nick meio estranho aqui, deixa eu ver se eu consigo falar. Sox Brabo X-Goidis X. Sox Brabo x X, muito obrigado. É. E aí, não, não aí, aí, tipo, o Tony falou que é um nick meio estranho, mas esse tipo é o nome de nascença. Né? É, pode ser. É, é o nome é. do avô dele. É. É, o nível do mar vai se elevar, tamanho nível de efluentes femininos projetados durante o encontro de tantos homens de distinta estirpe. Olha aí. Muito obrigado. Se eu tivesse entendido o que você falou. Brincadeira. Muito obrigado. É um elogio poético. obrigado. O Guilherme Moraes mandou dezão. Obrigado, irmão. Ele fala assim: ó. Não quero viver numa realidade onde o Ronald Rios não faz comédia, o Fausto Fante se matou e Felipe Neto dá entrevistas no Roda Viva. Aí ele fala assim, ó, larga essa parada de rap e volta pro que você faz de melhor, que é o humor. Ó, eu não concordo totalmente com isso. Faz as duas coisas paralelamente que a galera ah, Achei que você ia falar, não concordo totalmente com isso, que eu não gosto do humor do Ronald. Não, <laughs> não, mas assim, é. Não, cara, fala real, assim, eu já falei isso para várias pessoas, acho que eu já falei aqui, inclusive, cara. Você realmente é um dos melhores, cara. Obrigado, obrigado. E, tipo obrigado. assim, eu falo isso porque eu tava lá. Tipo assim, eu fazendo programa com você. Fazendo... E, eu... e eram uns bagulho que eu realmente. Eu não combinava nada com você eu antes. Falava assim, ah, beleza, jarra d'água. E você fazia, velho, dez minutos sobre jarra d'água e chegava num bagulho e era engraçado pra caralho. Era mais engraçado que a maioria de todos os sem lápis escritos, assim, tá ligado? Obrigado, e... obrigado. Tipo assim, eu, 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 fala... eu sou ruim com, com, com elogio, mas Eu obrigado. entendo, mas é sincero. <laughs> não, eu, eu acredito, eu acredito. Sim. Porque eu, eu, eu vejo que você pensa que você tá. tá você, você uhum. fazendo uma análise real. É, diferente de quando você ouve o Disticano West. É, <laughs> que cuzão. É, sincero, cara, o cara é do cooto, cara, é, cara é, foi é. mó legal tentar, eu gostava do cu, velho, mas é. isso é a vida, cara. Não isso vai ser legal se toma no <laughs> cu. Um... não, não, é não, de fato assim, cara, eu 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 eu, eu né, eu, eu amo cobrir cobrir rap, mas é, eu também amo comédia, então eu tive que Falei, velho, eu, eu não consigo, tipo, manter a mesma, a mesma regularidade de criar coisas se eu tiver preocupado, né, com fulano, o que, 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 que vai ter na entrevista e, hum. e ouvir o disco e preparar. Porque, assim, modéstia à parte, eu, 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 eu acredito em, em mim como, tipo, um... um, um... Um dos jornalistas de, de, de música, tá ligado? Mais eficientes e, e competentes uhum. do Brasil. Pode parecer, porra, não sei o quê. Mais humildes Mais também. humildes também. Tô bem, tô bem. Mas é aquela coisa. Cara, eu amo muito essa cultura pra, tipo, fazer meia-boca. Então, assim, é, é só porque eu amo muito. É, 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 então, assim tudo que eu faço dentro de, de, de né, dentro do rap é com muito carinho né cara tipo não é não é não é à toa que eu consigo tipo umas entrevistas que né sei lá fulano vai lançar um, um, um disco e aí tipo a imprensa inteira ele tem que às vezes mandar né dependendo do tamanho do artista tem que mandar às vezes o que, que vai perguntar eu sou o único que não precisa passar por isso porque os caras sabem que tipo comigo o bagulho é de verdade mesmo não é um uhum. cara não é um cara lá perdido, tá uhum. ligado? Eu, ontem eu tava ouvindo Los Hermanos e hoje eu descobri o, o, o rap, tá ligado? Uhum. Os caras sabem que o bagulho é de verdade. É, então, assim, é, mas é um momento, mas é um bagulho que eu faço assim. Eu não posso fazer meia boca a cobertura de rap. Uhum. É, e se eu for se eu for voltar para escrever comédia, eu preciso tipo parar total e mantenho aqui o mantenho o rap grupo porque eu amo ainda conversar sobre com os meus amigos e ver o que saiu tal, é, mas Fazer a, a coisa nessa semanal ali, ver o que tá rolando e vender pauta e, né, e discu, né, discutir, às vezes, né? Tinha coisas, às vezes, tipo, sei lá, velho. É... Esse era um outro motivo que eu sempre fui, fui, fui bem respeitado no meio, né, cara? Porque, sei lá, às vezes um convidado falava um bagulho numa entrevista e aí, na hora, tá ligado? Na hora 25, ele fala Meu, eu não quero que isso saia, né? E um bagulho que ia sair, tipo, no UOL. E é um negócio que você não, não tem como fazer no mundo real. Você vai, vai sair, você falou em on, uhum. é, já tá no editor. E aí eu ligava, tipo, explicando pro editor por que, que não podia sair. E isso é uma conversa que não tem como você ter, a não ser que, tipo, você tenha. Muita, mu muita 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 hum, paciência uhum. e dois de tipo que você consiga explicar para as pessoas acima de você na, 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 muita na, segurança que do que você tá falando é exatamente que é tipo mano se a gente fizer isso aqui uhum. a gente tá fazendo uma grande, um grande erro com esse cara aqui a gente vai cometer um grande erro ele tá pedindo para não entrar isso e é por isso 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 isso. isso. Se vocês não entenderem isso, quem se queima sou eu, porque a entrevista foi comigo. Vocês não se queimam, vocês vão continuar sendo UOL, tá ligado? Vão uhum. continuar vendendo maquininha. É, Foda-se é, pra vocês. Mas uhum. pra mim é muito importante. Vocês vão perder uns cliques sem essa, é, sem essa, sem essa, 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 essa situação. Mas é, se tiver essa citação, eu perco uma fonte, às vezes um amigo, dependendo da situação. Então, assim, pra mim tipo é, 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 era muito importante vigiar o que estava acontecendo. Eu às vezes tipo tinha matéria que saía no jornal que eu falava mano vocês fizeram merda. Eu, Não era é nem matéria minha, uhum. mas eu ia falar velho vocês fizeram merda. Por quê? Porque isso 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 isso. É, é, cara é, é basicamente um cuidado muito grande pela cultura que você tem que ter. A é, né, minha formação, né, eu, eu tenho a formação tradicional de jornalista, de faculdade, etc e tal. É, e eu, só, e eu só, só usei essa técnica pra, pra, dar, pra dar vazão a, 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 essa, a esse respeito pela, uhum. pela cultura. É, mas é aquela coisa, eu não tenho como fazer isso todo dia sem, sem poder, tipo, voltar. Né? Porque, eu, porque eu nunca parei, de fato, de fazer comédia porque eu... Não, o Pura Neurose já tem seis anos, já. Uhum. Então são seis anos falando um monte de bosta, tá ligado? Sim. A diferença é que eu falei, velho, essas bostas aqui eu tenho que, tipo... Eu falei... É, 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 é aquele velho bagulho, tipo falei, do jeito que eu tô vendo o jogo rolando, tá ligado? Falei, velho, a comédia não tá espetacular, tá ligado? É igual o bagulho do Romário, tá ligado? Que ele falava, velho. Tipo, do jeito que a coisa tá, dá pra eu jogar aí até os 40 suave, tá ligado? Sem me esforçar. E eu falei, acho que é por aí, velho. Eu falei, vou voltar contar piada, tá ligado? E assim, eu tô, né, numa. numa numa sequência, numa tangente aí que a galera tá vendo que tipo uhum. é, eu tenho muita lenha para queimar ainda, sim. então eu tô satisfeito, tá ligado? de Não, não porque para mim tipo sempre foi claro tipo eu, eu, eu sei as idiotices que eu falo em casa e anoto é. e eu sei eu sei tá ligado eu sei que eu faço coisas engraçadas, mas eu, posso, eu mas eu pensava preciso mostrar para as pessoas que eu ainda consigo, tá ligado? Sim, é muita gente quando você foi para esse outro caminho até pro lado político esse a gente se fechou para você, mas sim, sim, mas assim as pessoas não percebem que você tem esse talento do que é nato, velho. Assim, é fo... e, tipo assim, eu tô rasgando o porque a gente era muito amigo, a gente viveu a gente... E eu via isso de perto, sabe? Tipo, além de você tipo, ser espontaneamente muito engraçado com qualquer assunto que você dava na hora, você consegue escrever isso. Eu falo caralho, por que, que o Ronald não fez um especial ainda? Tá caralho, é a mesma coisa é. que o cara fala para mim. Não. <laughs> isso, isso, caralho, isso, cara. isso vocês podem ver, a gente tem eu 68... Apila... Brincadeira. Eu, é. eu, acho que tem, eu acho que tem muita gente Não. da hora fazendo, fazendo comédia é? e esse é um dos motivos também le... é, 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 é pelos dois motivos é, é, né? pela falta de qualidade e também pela qualidade Sim. que às vezes eu, eu sou muito fã por exemplo da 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 Mel Maher, assim é para mim ela é a muito melhor boa. humorista do, do país é... então assim quando eu vejo ela faz ela fazendo bem assim eu falo, caralho, velho. Então, tipo, tem aí um do... não, não, é, não... foi, foi, isso que eu quis dizer no começo, foi nem tudo tá perdido, tá ligado? Uhum. Tem uma tem, tem uma reinvenção rolando. Não, eu não, eu não gosto desse papo, que é o papo do bem de tudo tá ruim, tudo não, não... é. É, boa, tudo é horrível, eu... tudo isso assim, aí não é. Mas né? tem muita coisa boa, tem muita coisa que não é exatamente <laughs> o que eu quero fazer, mas tipo assim, sabe, eu gosto de fazer uma coisa, mas tem gente que gosta de fazer outra coisa e faz essa outra coisa bem. Mas eu tô falando, é... dá um pouco de eu já disse, ah, o night é outro cara que, pô, tipo, foi nosso amigo muito tempo, não sei como você tá com ele hoje em dia, assim, mas porque eu vi ele no palco e falava, que porra é essa, velho? O cara chegava com três piadas, anotado e ficava 40 minutos no palco lá, tá ligado? Eu já falei disso aqui algumas vezes. E tipo, essa galera tinha que ter especial, velho. Você tinha que ter um especial, o Night tinha que ter um especial, tá ligado? Que voltar isso aí mesmo. É, eu tô, é? tô, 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 tô de tipo, volta, tipo. É. Não, né? eu, sei, eu sei que você tá falando tipo, na... podcast é seis anos, assim, mas. Pra... Não, não, sim, não, é. não, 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 total. Eu pra, tô, eu tô de volta muito focado. A percepção das pessoas tem que voltar pra. Sim, pro, sim, pro sim falar, Mas é igual ah, eu. A gente tá de volta ativa mais ou menos recentemente, vamos dizer. É, entendeu? né? É, é claro. É, a gente não tá, tipo. É, as pessoas estão assimilando ainda, é. tá ligado? Porra, eu via você. Às vezes eu, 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 eu até, tipo, tomo com um, um pouco de dor quando alguém fala. Pô, nunca mais vi nada assim. Eu falei, velho, era só acompanhar... Ah, tem coisa. Sim. Só que eu entendo, tipo, formalmente, dentro da comédia, eu não tive durante algum tempo, tá ligado? Sim. O último programa que eu fiz de comédia foi em 2016. É... E dali, dali eu fazia coisas engraçadas dentro do rap. Uhum. Aí eu montava um VT engraçado sobre uma coisa, tem uma piada no negócio. Mas aí, tipo, aí, aí eu... é, é, é... são piadas dentro de um, de um negócio maior, tá ligado? Sim. É... Então é por aí, eu tô... assim, eu tô. É, me esforçando de verdade tipo para ser o melhor possível que eu posso ser hoje não tem como eu comparar tipo com, com comigo de 20 anos porque tipo era, era, um, era um moleque muito mais é, sem limites tá ligado uhum. hoje em dia tipo querendo ou não os limites assim eles vão falar, opa isso aqui pode vamos trabalhar melhor isso aqui não fora não... também é quando você conquistou alguma coisa por menor que seja uhum. ou por maior que seja e quando você está começando, você dá tá, a tua cara tapa totalmente porque você não tem nada a perder teoricamente, entendeu? Sim, então vale sim. tudo mais ou menos. Uhum. Mas quando você acaba atingindo alguma coisa, eu acho que você fica mesmo que ela seja pequena, alguma coisa, um respaldo, uma notoriedade, você fica meio porra Será que eu vou perder isso tudo também se eu der um, um, pa, um passo em falso que é diferente quando você está começando que qualquer coisa total, vale total, né? total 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 não é, é. não qualquer é, é não é o que é muito a ver com a minha carreira assim é, tipo eu, eu, eu... Vou pingando de um canto para o outro até uma hora que eu falo, cara, ah, já passou o trânsito. Tu planejou a tua carreira assim, de algum jeito? Ou foi só improvisando? Mais ou menos. Oh, antes de você ir fumando, foi <laughs> no banheiro. Claro. <laughs> Mais ou menos. É, Se você te... quiser ir no banheiro também, fica à ah, é. Teve coisas que sim, tipo, eu, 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 né, eu pensei assim, com, cu... Com, cu... com cuidado: tipo, eu quero isso, eu quero aquilo. Mas muitas das coisas é, tipo, foram rolando. É... Eu não planejei nada também. Aleatoriedade, cara. assim. Ó. A, a maior parte, definitivamente, é a aleatoriedade. É, é, é tipo, meu, a, era alguém que chamou para fazer tal coisa e de repente. Pff, tá ligado? Eu acho que a mente, de quem é mais cri... pro, pro criativo, eu acho que essas coisas técnicas de planejamento, de. De disciplina, rotina, são muito mais difíceis do que para outros tipos de pessoas, assim, entendeu? Sim, eu, eu concordo. Não é eu assim. acho que não, eu, eu, eu não consigo ser... em algum, É aquela coisa, em algum momento eu acho que eu fui muito nerd. Hoje em dia, tipo, eu falo, velho, não, não tenho mais... Eu só tenho que me preocupar, tipo, em, em tentar escrever um negócio que, tipo, seja engraçado, tá é, ligado? Sim, é claro. a minha única preocupação. É... Eu, eu, é, é... Porque, porque em algum momento eu, eu, eu comecei a me questionar velho se eu não conseguia fazer é, e tem a hora que se você lá, tinha que ser exatamente para fazer como você era antigamente sim né? é porque eu falei velho não gente eu não tenho como fazer antigamente e ah. as pessoas querem o antigamente velho então você fica um, você fica um bagulho e fala velho então eu vou ficar aqui, eu vou continuar aqui cobrindo o rap sim. porque tipo eu tô fazendo isso tá tudo bem tá tudo jóia eu falei, não, velho, tipo, eu, eu quero voltar a fazer comédia dentro dos meus termos, tá ligado? É. E. Comédia é tentativa e erro, é sim, risco. Sim, é, sim. É, é sim. tipo assim, você tem, você tem que correr riscos, entendeu? para fazer humor, cara. Não, não tem como, porque qualquer coisa que você pode dizer é um risco. Sim, é... Se for sem graça, se for sim. engraçado também um risco. Se for sim, sem graça. Sim. É outro eu, risco. Eu, eu tenho certeza que eu já falei, tipo, coisas aqui essa noite, que para alguém, tipo. Uh. E para outras pessoas, tipo, uau! E aí, é. velho, tipo, é... é, é, é... E, e, e às vezes coisas que eu falo, pô, aquela ali você não acertou. Né? Se, eu, se eu for re re reassistir isso depois, eu falo, pô, essa aqui você mandou bem, essa Tu, assist... mal... tu fica se assistindo? Não não, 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 nunca, nunca, nunca. Eu, só, eu assistia quando eu achava que tinha indo muito ruim. Aí, às vezes, eu assistia... Eu é, ruim. eu falava assim, caralho, foi muito ruim, deixa eu ver se foi muito ruim mesmo. Ah, ah, e aí eu... não era tão ruim quanto imaginava. Era. Ah, isso é bom. Às vezes era mesmo, Mas tudo bem. Mas aí eu falava, tipo, porra, deixa eu ver se, né? se não foi tão ruim. Mas assim, me ver, me ficar me assistindo com o intuito de ficar me admirando, eu não, eu não, eu não curto, Não, eu, eu tento às vezes me assistir de novo. Só pra saber o que você tá fazendo às vezes. Não, não, vezes. total. Eu tento, eu tento me assistir às vezes, tipo, se eu às se eu, se eu, se eu, se eu, vezes puxo uma história... É, por exemplo, essa coisa do, do que, que o Yuri puxou da cocaína, tu, ah. né? e Sim. é um negócio que eu tinha esquecido totalmente Sim. E, e às vezes esse é o tipo de coisa que eu penso, isso pode ser engraçado isso aqui, tipo, essa história então assim, é, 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 por mais que às vezes, eu não goste muito de me assistir porque eu acho muito detestável a minha, eu acho detestável a minha prosa, eu acho detestável a minha companhia, eu acho detestável a, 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 a própria a, a, essa própria autodepreciação que, que leva ao elogio eu acho detestável, eu não gosto de me ver mas eu preciso, às vezes. Sim. E aí eu, eu falo, ok, você vai lá ter que assistir o podcast, porque você fez essa, essa piada, e isso aqui pode ser uma coisa boa, né? E não tem como, não tem como eu agora não usar essa história do, do Felipe Neto, tá ligado? <laughs> que eu tinha não, bloqueado. É muito boa. Bloqueado, tem, tem Ela escrita se você quiser, cara. Ah, porque é? Quem a gente ia usar numa peça que a gente ia é, fazer, é. lembra? Cara, aquela peça era muito engraçada. Era muito boa, velho. Era muita muito engraçada. Era Mas muito qualquer engraçado. coisa a gente pode cortar também a parte que não daqui que você não gostar, entendeu? Ah, obrigado. Não não, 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 a gente não. Não pode não, não, porque é ao vivo. É ao vivo, é... é o bagulho já vai direto. <laughs> não tem mais isso, a gente já cortou várias coisas, inclusive, pessoal, tem uma história... Mentira. Puxa, é... Eu vou, enquanto o Tony vai fazer a pergunta, eu só... é, sou. Pessoal... vou é porque, olha só, eu sei que o Ronald também fuma cigarro, não fuma? Não, parei com cigarro. Cigarro tu parou? Parei com tu cigarro. Tu parou totalmente? Parei... Não, parei totalmente. Porra, que vergonha de mais... mim. Pessoal, Caralho, tu era fumante, mais... igual eu. Eu era, não, eu era tabagista, assim, taba tabacão mesmo, all day, assim. É, eu parei com Parabéns, parceiro. Parei no, come parei no comecinho da, da pandemia. Porra, parabéns. Vai explicar uma coisa? Claro. Pro pessoal que tá acompanhando o podcast aí, que tá meio perdido, nos últimos dias aí que a gente tá fazendo o podcast, o amigo do Ben terminou com a namorada dele. Ele manda umas mensagens que ele, ele aparece, às vezes, aí para conversar sobre o término da namorada dele. E o Ben tem que ficar ligado ali para ver a hora que ele vai chegar. Então, você tá. Preocupado com isso, é isso que tá acontecendo. Ah, entendi. É, não é necessário. O amigo dele, isso, pô, não. foi um término muito feio, aparentemente, assim, que ele, né, ele fala, daí ele vem aqui e daí fala com o Bento por uns dois minutos e vai embora, sabe? <laughs> é, mas enfim. Vai lá, Tony. Vamos lá. É. É, a Samara Seganfredo mandou 54,90. Opa! Opa! É. E... Aí sim. A Mara que fez essas canecas aqui, ó, é. do meu cachorro e o cachorro do Bento, cara. Aí ó. sim, hein? Ó, oh, está aí. O meu demais. cachorro foi mais Easy, cara. Easy? Belíssimo. Acabou de. É. Acabou de nascer ele, cara. Tem quatro meses. Positinho. Quatro mesinhos, novinho. É. Aí ela fala assim, ó. Acredito que o senso comum se uniu à revolta e indignação das notícias freneticamente dissipadas. A população vira uma ser embasada em fake news. Sem refletir, ela só foca no sensacionalismo. Discordo. Concordam? Próxima pergunta. Não, brincadeira. É... Não, tem um pouco de... Eu fiquei meio confuso um Você pouco. Você pode ler, por favor, de novo? Sim. Ó, ela fala assim. Pô, a, a, Acredito... Ela pagou muito caro para não é é ter a mensagem ali de uma vez só. Tá é. é ligado? É. E fala pro Bento escutar essa pergunta aí que eu quero ver o que ele entende dela. Tá escutando aqui. Acho que foi mais uma e... observação, não foi tão é, um uma Observação uma do, do que vocês estavam falando há tá. um pouquinho tempo atrás. Vamos lá. Acredito que o senso comum hum, se uniu à revolta e indignação das notícias freneticamente dissipadas. Ok, justo. A população vira uma justiceira embasada em fake news. Sem refletir. Ela só foca no sensacionalismo. Ah, ó, concordo com quase tudo. É, eu acho que sim a parte das fake news. Mas a população e o senso comum tão, são coisas diferentes nesse caso? Não, o senso comum da população. Não, então, porque eu entendi que eles estão em lados opostos pelo que ela falou. O, o senso comum, quando é, é encontrado pela população. O senso comum, é. ele é a população. Não, eu entendi. Quando é encont... é. a população tem um senso comum. Então, mas isso que eu entendi, pelo jeito que está escrito não, ali, parece isso, que são duas coisas que estão uma isso contra a outra. Eles se encontram Não, dia. não, não, porque assim, ó, o senso comum é. se uniu é. à revolta e indignação das notícias. Exatamente. Uhum, tá e a população vira uma justiceira, embasada nessas notícias, ah, nessas fake news, comum das pessoas replicar, hoje em dia ela, baseado é, em, no em, em, em ódio e sensacionalismo. Sim. Sim, não, com certeza. Eu acho que não só acontece, não só acontece a coisa das fake news que é, né, é, um, é um dos grandes problemas aí do, do, dos últimos anos, uh, mas também com, a, com, a, com o próprio exagero do que foi dito, o, o, o famoso clickbait, né, Sim. cara, do tipo Uh, fulano da né um, um clássico assim né cara que eu lembro né, da minha própria vida era tipo é, uh, mãe, é, mãe, de, mãe mãe de mãe de mãe se de sequecer torce é, para que ele apanhe. Isso é na folha isso não é, não é no jornal Sim. Os, os, a, a, sabe a Gazeta do Zezinho é uhum. na folha de São Paulo supostamente um dos maiores Nada jornais A Gazeta do Zezinho aí que <risos> grande <risos> é. trazeram vários vários furos aí cara e assim é. e aí quando você vai clicar na, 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 uhum. na matéria a matéria diz que é que é, que é tipo é, é, uma, é uma, uma, uma matéria que é né? uma matéria alguém pegou um tweet que eu que eu, que eu contei essa história uhum. da minha mãe falando que tipo ah tinha que ter eu, ele, eu, que, eu, que, eu, que, eu, que eu acho que foi o, foi o irmão do Renan Calheiros, se eu não me engano, o, é. o, o Olavo Calheiros. Ele tentou me bater numa uma, uma, uma matéria, e aí eu postei que, que a minha mãe mesmo queria que eu tivesse apanhado, hum. sei lá, por audiência, alguma merda do tipo. E aí, olha que, que manchete é. tipo, baixa de falar que a mãe torce para que o cara apanhe. Sim. E quando você clica, é, é, era, uma, era uma anedota da vida real, Sim. tá ligado? E aí você é, pensa... O ma, é o mau caratismo. O cara, o cara vai... É, exatamente, o mau caratismo total. É. E isso agora é o negócio que acontece todo dia. Talvez, cara, talvez... Assim, a, a, as fake news são péssimas, mas a coisa do de você é, inverter o que, uma, o, que a, o que é a realidade... Na manchete, no mundo onde as, onde as pessoas não leem, é pior ainda, tá Sim. ligado? Se bobear, porque. É, porque você não tem como dizer que a pessoa não falou a verdade. É. A, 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 a... Mas, mas é isso que eu tô dizendo. Ou, ou é ignorância ou mal caratismo. Ma, assim. Fake é fake news. Você passar uma fake news pra frente, ou você é completamente ignorante é. ou você é mau caráter. Esses certo? clickbait, as pessoas não deviam nem clicar nisso aí, cara, quando vê. Basta você ver no primeiro comentário, geralmente, uma pessoa que já leu, ela fala <laughs> o que tá nesse post, entendeu? entendeu Peço assim. É nunca forme sua opinião pela manchete, sempre pelo primeiro comentário que tiver. <laughs> e aí o você primeiro reply tá... já diz o que acontece. Aí Você vai estar tá sempre bem, cara. É, mas é foda, cara. Mas, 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 mas é. sim, não. É, foi, foi, um, foi um bom comentário aí da, da querida. Sim. Desculpa por eu não entender duas vezes, mas. <laughs> é. Bonald me ajudou aqui. Aí. O Lucas Silvério mandou 50, velho. Um, Porra, Lucas. Caralho. Obrigado, é, Lucas. É, e ele fala assim: ó: Eu quero ver o Bento e o Ronald cantando Lose Yourself. Não. Mams <laughs> Paghetti. Nervous already. Como é que é? Mams Spaghetti, he's nervous already. É, uh, uh, yeah? uh, tem... uh, aí, cara. A única parte é que eu lembro é o mãos Fagere. Ah, Ah, Loser Loser Caralho, eu não vou lembrar. Eu sabia. Peraí, aí, mas eu, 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 eu não sei. Eu juro, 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 Os Bomb sweaty already. Os eu não lembro Começa a letra de Loser says I Tony, por favor. Uh, bombs and sweaty knees are heavy This vomit on sweater already Mom's spaghetti is nervous But on the surface It looks cold Drop bombs. bombs But he keeps on forgetting While he wrote down don't, The whole don't, crowd don't, don't, Goes so laughing he opens his mouth, but the words won't come out. He's choking now. Everybody's joking how The clock's run out. Time's up. Over. Blow. Snap back to reality. Oh, the goes gravity. Oh, the goes, oh, goes gravity. He choked. He's so mad, but he broke. He's so sad that he knows when he goes back to his mobile home. That's when it's back to the lab again. Yo, this old rap shit. You better go capture this moment. I hope it don't. peça -me. you better lose yourself in né? the... Mas não, bom, eu, bom, misturei, bom. Eu, já, eu misturei, eu misturei, eu misturei. Não, não, eu percebi, mas eu não ia eu criticar, misturei. porque eu não, <laughs> não consegui nem puxar. Eu misturei, eu misturei. Eu tenho memória memória muito ruim, eu não, eu não sei nenhum, nenhum rap de cabeça. É mesmo? É. Pô, jurava que você ia saber Lose Yourself. Não sei, eu, eu não sei nenhuma letra, nenhuma. É porque cara. porque essa eu ficava obsessivamente vendo a letra. É, não, essa música é incrível. É, né? é muito ah, boa, eu mesmo. ficava eu assim, incrível. eu adorava essa música, então... Uma coisa que eu fazia para decorar, eu escutava só um pedacinho. Aí eu voltava atrás a música. Aí eu repetia, eu repetia aquele pedacinho, repetia mais um pedacinho. Aí voltava atrás, repetia. Aí decorava mais um pedacinho e voltava. Caralho, eu fiz isso pra Caralho. decorar. Você Caramba. pensou já em descolorir o cabelo? Não. <risos> <risos> quando, Galera, eu, quando eu era adolescente, eu tinha o cabelo descolorido. Hashtag BentoEminência. Se tiver mais de 100 desses aí, o Bento vai descolorir o cabelo aqui, hein? Mas a skill eu sei algumas letras de cor, mas deixa eu lá. Isso... Isso. É. Oh. É, uma eu não quero ver o que ele vai fazer pra ficar parecido com a Skib, tá ligado? É o tipo de coisa que a gente pode complicar bastante aqui O Guilherme Moraes mandou então. Obrigado, Guilherme Valeu, assim, ó. Valeu, Guilherme O Ronald é um dos cinco humoristas mais influentes do Brasil nesse século Porra me deixa muito triste você não ter tido o reconhecimento que merece. Era pra você tá milionário uma hora desce, não esse bando de blogueiro inútil aí que tá rolando. Calma, Pô, o cara não, não tá eu, morto eu, ainda. É Em eu, primeiro eu, lugar, tô vivo ainda. Em segundo lugar, por favor, não falem pra mim esse negócio de que era pra eu tá milionário. Todo dia alguém fala esse negócio pra mim. E aí, cara. Eu, Cara, eu devo tipo 50 mil pro Bradesco, 80 mil pra Receita Federal, e aí vocês falando, era para você estar tá milionário. <risos> <risos> e eu fico, caralho, o que que eu fiz de errado, irmão? Era para eu estar tá milionário, aparentemente? Tá todo mundo dizendo que o Ronald devia estar tá milionário, mas o Ronald deve milhões de milhões de milhões de reais. Então, assim, não falem para mim, cara, que eu devia estar tá milionário. Eu fico muito nervoso, porque eu sempre fico pensando. Aonde foi que eu deixei a bola cair no chão? Qual foi Qual foi o meu momento, Roberto Carlos, onde eu tô segurando a minha meia, deixando o Thierry Henry livre pra fazer o gol, tá ligado? Não falem que o Ronald Rios devia ser milionário a essa altura. Eu leio isso todo dia, as pessoas pensam que é, um, que é uma coisa que eu gosto de ler, não uma coisa que eu gosto de ler, tá ligado? Eu, pelo... eu preferia é. ser milionário, e as pessoas falando, era para você estar. Pobre. É, pensa pelo lado bom, pelo é... menos você já não foi milionário e perdeu tudo, né, Bento? Não, não, assim não, né? Não, <laughs> não mas, o Bento, mas o Bento perdeu de, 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 de franciscano, ele dava Ele comprou o boneco, cara. Ele comprou comprei, boneco é, da Marvel. É, mas, cara, você acha ridículo. <laughs> a a verdade é essa, uma, uma parte bem grande foi pra isso, cara. É, foi mesmo. Foi <laughs> mesmo. Pior, pior investimento que alguém pode fazer. Nesse... Mas essas coisas não são valiosas? Ah, eu já vendi tudo, né? Ah, então. então. Mas ele ganhou tipo 20% do que ganhou. <laughs> não ganhei 20%, mas ganhei menos. Ah, que tem que estar tá na, na caixa. Né? É, eu tinha as caixas originais, mas acontece que a loja, né? Uma filha da puta. Eu só não vou falar o nome ainda da loja, porque <laughs> eu ainda tenho a esperança, entendeu? De, de vender pra eles de, alguma coisa. É, de, não, de reaver um pouco da grana que eu. Que eu eu tinha que receber por direito, entendeu? Mas... Tô... Vamos lá, eu ainda não vou... É, é, pessoal, esse podcast... Essa briga Ó, com essa pessoal, loja. Aproveita aí pra quitar essa dívida enquanto esse podcast tá ok. Que daqui um ano a gente vai estar tá estourando, cara, é. e aí eu quero ver essa, essa treta judicial com os melhores advogados aí que o Benjo vai poder comprar, cara. De papo, de papo. Sem advogado os caras já estão no espírito. É. com o advogado fudeu. Vai lá. O Emerson do Recordes Furo ele manda uma pergunta pro Ronald assim, ó. É, Ronald, o que você acha de estilos musicais misturados com rap? Do tipo Public Enemy, Anthrax, Run DMC, Aerosmith. d z D2, Samba, Kanye West, Daft Punk e tal. Nossa, eu detesto esse disco do Jay-Z com o Linkin Park. Eu também, cara, eu não gosto. Acho uma rap. coisa horrível. Eu, eu fico. Eu, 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 eu detesto o Linkin Park como um todo, tá ligado? É, yeah, eu também E eu, também. eu, e eu, e eu tive. Né, e eu, eu, assim, né. Eu eu, eu, eu eu sempre fiquei perguntando assim quanto tempo é é é, é, é o mínimo necessário é, né para eu poder falar que o Link Park é uma merda depois que o maluco morreu tá ligado porque durante tempo eu tive que fingir que era uma banda ótima mesmo deixar as pessoas as pessoas estão sentindo o maluco morreu pô bagulho é pô, saúde mental bagulho é sério e aí, mas as pessoas tipo pô, as músicas incríveis eu pensei as músicas não eram incríveis, era péssimo, cara. É, então, não era? Eu falei: o que, que tá acontecendo? Na minha é. Eu, eu como adolescente, eu entendia que era péssimo. E vocês, como adultos, vocês estão com essa. Falei, mas deixa ser, deixa ser, deixa rolar, tá ligado? E aí eu, e aí, eu fiquei, fiquei quieto. E depois que passou tipo uns dois anos, falei: já posso voltar a falar mal do Linkin Park, normalmente, como uhum. qualquer pessoa que tem dois ouvidos funcionando Sim. e sem cera dentro dele. É, esse vídeo com o é péssimo, é tá pésimo, ligado? É. Eu, eu adoro misturas, não. Eu, eu sou um grande entusiasta, cara. Plant é, pô, Planty para mim é a, é a maior mistura possível, é, de de, é, de rap com, muito com várias paradas. é não, eu gosto, eu gosto, eu gosto quando esse Sif, fe... esse DC, não, perdão, é Run DMC fez coisa com Aerosmith, é... eu gosto dos samples de, de, de rock que o uso, né, cara? O né, o Kanye West, né, cara, né? Ele fez, né, Takeover do Jay-Z com um sample do David Bowie. É, então eu gosto bastante da, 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 das misturas. Eu acho que o rap, ele é uma grande mistura. O rap, o rap ele, ele de verdade, ele não existe. O rap, ele é. Ele é um. Ele é o pedaço das outras músicas, tá ligado? É o, é o, é, ele chamava, né, do pedaço bom das músicas, que era o break, né? Que era a hora que faz que, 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 que num disco, né? De, num disco da época do disco, né, que era o sucesso da Nova York, o cara fala, meu, esse pedaço aqui é maneiro, tá ligado? E aí, esses pequenos pedaços, né, de às vezes de músicas que a, que a galera não gostava muito, mas entendia que esses momentos eram irados, isso aí virou várias bases de rap foda, assim. Então, assim, eu, eu curto bastante. O rap, ele, ele em si, ele, ele, ele não existe. Ele é né, a junção do, de, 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 de vários breakbeats irados de, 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 de jazz, de soul, é, de, né, de loops né, que puxam daí. Então, assim, é, eu gosto das, das misturas, acho máximo. Assim, sempre que eu ouço um bagulho né, que, que, não, que normalmente que não é farofa, tá ligado? Que não é cafona, assim, eu acho máximo. Né? Então são época, Nessa época do Linkin Park, tinha uma, muitos, Tinha muitas ruins, né? Mas tinha uma que não é necessariamente rap mas era uma que tocava já Wake me up, save me from my nana, Evanescence. nonsense, vamos fazer também, não acessa era terrível, wake me, não, cadê a outra parte, save me from my Deixa eu fazer wake me up, wake me up, Não me, wake me up. Não sei, eu juro, não tô tentando lembrar. Como é que é? Me Olha esse momento um... que a gente tá perdendo aqui, cara. Mas eu tô falando, mas essa, essa era muito era terrível, ruim, cara. Era. Isso era terrível. E as pessoas olham pra. É né? Ou saudosismo. Agora a gente entra no ponto é. aí do, do saudosismo, como pode ser perigoso. Sim. Cara, se você entra, né? E é o tipo de coisa, e é o, como eu vivo o meu sábado, não sei como você vive o seu. Mas se você entra no, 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 na página do, do YouTube, é. e aí você bota lá tipo. Felipe de Long, Garota do Verão, você coloca Kelly Key, Baba Baby. ou oh, a quantidade de comentários que fala, ô, oh, é nessa época que a música brasileira. <risos> era... <risos> e eu, eu fui vendo isso e eu falei, caralho, de maluco, isso é um doido, velho. O bagulho foi uma bosta. De onde você achou caralho? que era nessa Não, época? Cara, o Linkin Park eu fico de cara, porque assim, a, a, os moleques assim, que tem 26 anos hoje em dia, os caras acham que era uma banda massa, velho eu falo, cara, sim. nunca foi, velho, nunca foi. Sim, sim. E eles falam, tá, não, porra, mas era demais, e é doido quando você cresce com o bagulho assim, né? Cara, é, é, muito, é muito bizarro, eu nunca, eu não entendi o que aconteceu, é. quando, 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 né? Porque eu falei, não, as pessoas que gostavam, né, lógico que, tipo, vão ficar tristes, né, quando, uhum. quando, quando aconteceu, né, o, o, o ocorrido. Aí eu, aí eu entendo, eu entendo totalmente, mas eu fui ficando um pouco chocado com a quantidade de pessoas... Que gostava. Eu falei, sério isso tudo? Quando quando eram umas pessoas mais novas, eu entendi, mas quando era uma galera que em dia É, significa que, tipo, você tava. Você tava curtindo de boa 15, 16. Não, você tava escondendo que você gostava disso. É, porque eu não conhecia ninguém que eu via. A não ser tipo os meus amigos que eu falo, ah, esse cara, tipo, né? Tudo bem, ele gosta. É, não é a obsessão dele, tá ligado? Mas Tatu também, lembra dessa Tatu não me lembro. Que eram essas, duas um casal de duas garotinhas Sim. insuportáveis cantando um trem Caraca, como é que é aquilo, nossa e a, a é que onda eu... delas era ser lésbica e nenhuma era lésbica né? nenhuma ah, era é. e aí, e aí ó, uns anos atrás apareceu que uma tava tipo num, num, num bagulho de um partido de extrema direita ah, é? Né? Europeu, tá ligado? elas eram bem o contrário é. dessa Caramba. Revolução MTV aí, que, que, que aparecia época. Né, na época. E é essa época que uma galera mais nova fala: Porra, essa época era demais. será era horrível, não cara. Era horrível. Eu detestava é. muito é, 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 o Linkin Park, velho. Eu nunca vou, eu não, eu não vou entender como as pessoas hoje têm um saudosismo Sim, é muito estranho. Demais, cara. Mas é o jovem, né, cara? É. jovem, jovem. Hoje, depois daqui, meu amigo vai trazer um, uma amizade pra gente foda hoje. Você já tá perdendo até o. O, vai, vai. o, o, o disfarce, a, ele já é nem a tá sutileza. mais. É. é Vai lá, Tones. É escrava de amizade hoje, é. parceiro. Ah, ah, só pra falar uma coisa: Que a Samara Seganfredo, que fez as canecas, ela fazia cover de, de Evanescence Porra. Ela canta muito bem. Ah, é? ela, tem que, é. ela tem que mandar o vocal para Só porque eu, te, eu tenho muito essa vontade de fazer o eu... Wake Me Up! <risos> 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 Wake up Pede pra ela. Se assim, para ela porra, tem gravado, porra. cara. Porque. Caralho. Ela canta muito bem mesmo. Ela porra, tem, tem, tem um, um cover vídeo, disso. Tem um vídeo do Phil Frank, sabe? Que era do, do YouTube. Um cara. Porra, oh, esse cara. Não, ele, não. Virou um, ele virou um popstar agora, o Jody J-O-J-I. G J -O -J -I. Faz oh, um outro assim. Ele era um youtuber, cara, que é. Pra mim é o melhor youtuber que já teve. Ele é uh -huh. muito engraçado. Usa assim, um humor completamente doido. Daí tem uma cena que é. Ele andando de skate, assim, fumando e tocando essa música é muito boa, que é Wake Me Up! Nunca vi. E tirando nunca vi. sarro, né? Sim, obviamente. sim, claro, claro, claro. Caralho, velho. Porra, vejam, Filth Frank, cara. Entra no YouTube aí. É uma das poucas coisas que tinha boa no YouTube aí. Não conheço, preciso prestigiar. É. Boa, boa. Sim, aí isso. Ó, bem. Marielle Miyoshi mandou tô, 10 reais. Obrigado, muito obrigado, Marielle. E ela Marielle. pergunta: o que o, o que o Ronald acha de Death Grips? Uh, cara, eu gosto assim, tipo, não é, não é, a, não é a parada que eu, que eu ouço assim, mas de vez em quando eu eu, eu entro num dia de Death Grips. Vamos tomar um não... café da manhã, né? É, às vezes, assim, <laughs> cara. Às vezes de manhã é, é a parada que você precisa. É. Eu acho legal, acho legal. Eu não, eu não sou, não sou tipo um, um fã hardcore de, de Death Grips, mas assim, é... mas eu, mas eu, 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 eu gosto da, da estética do bagulho. E eu acho que, tipo, é uma música que dá pra dar uma pirada assim. Mas é aquela coisa, é 20 minutos do Death é. Grips, e eu falo: beleza, agora é, eu adoro. de volta. Eu imagino o Bento escutando Death Grips. Por que o cara tem que ficar gritando? Isso é legal. Vou, vou mostrar esse disco pra minha mãe pra relaxar. Ele sempre usa isso. Qualquer coisa que é fora, assim, de. Eu vou mostrar isso pra minha mãe pra relaxar. Como se você ficasse muito escutando música com sua mãe pra relaxar. Ó, né? é. oh, mas é. o, o Bento no começo tava falando é. da, das gírias que incomodam. É. Tem uma que tá me deixando assim, que eu tô há, há dias bolado, resenha. cara. Oi? Resenha. Não, não, resenha já, resenha já é velha. Cara, é... Eu, eu comecei a ver os vídeos, tinha essa resenha e falava, ah, que porra que eles estão falando? Até agora eu não sei direito o que Re eles estão Resenha é, é zoação. Foi uma resenha muito boa. Mas boa esse cara zoação. é resenha, esse cara é uma zoação. Esse cara, esse, cara, esse, cara, esse, cara é, esse cara é zoeiro, esse cara é engraçado, esse cara é muita resenha. É. É... É... Mas essa, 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 gira, essa gira vem dos, vem dos boleiros. Uh... Não, aqui eu detesto, é. cara. Que eu detesto mesmo é a coisa do alugou um apartamento na cabeça do fulano. Essa tá na moda agora. Como né? que é? qualquer Sempre que alguém se mostra incomodado com alguma coisa, se eu faço algum comentário sobre você, ah. aí só fala Pô, o Yuri, ele alugou uma mansão na cabeça do Ronald. Ah. E essa é uma gíria bem velha, gringa. Só que tipo, a galera tá usando tanto nesse momento que eu, que eu, que eu comecei a tomar ódio da gíria. Então, assim, não é a gíria em si que me incomoda, é o jovem mesmo, fazendo escola, uso, né? uso ostensivo do negócio. Falou, essa não é mais uma não. gíria, é mais que eu tenho paciência. Gatilho é muito bom, né? O jeito que gatilho. Veio... É não, o, jeito que, o jeito que veio pro Brasil é muito ridículo é tipo, trigger me, né? deu, me deu gatilho e isso ficou, isso virou uma realidade agora. Agora ela fala me ah, isso aí me deu gatilho. Mas, mas é, tá certo, né? A tradução. é que uma Uma que é errada mesmo e que as pessoas ficam falando, e é totalmente errada, uh -huh. é quando você. Em inglês, quando você fala. I assume. You're gonna go there. É, eu presumo que você vai lá. Sim. E as pessoas aqui traduzem ao pé da letra. Eu assumo que você vai lá. Nossa, mas aqui eu, eu a... Mas aqui eu assumo. É, eu presumo. Sim. E é, não. Sim, é um falso cognato. É, é isso. A, a, assumo aqui quer dizer que eu tô dizendo isso cavalmente é, eu, eu confesso é sim e não eu nossa. presumo entendeu total, que A verdade, cara é já sabe Nossa saca. eu ouço muito essa é, do, né? do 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 Eu, do, eu, eu assumi que você ia chegar aqui é, Tá totalmente eu, errado assim? Você assumiu no meu nome é. que eu ia chegar <laughs> Como, <eu risos> como funciona é. Não total essa é uma essa é uma Não é uma gíria mas é um é um essa me pegou violação o o eu entendo o Yuri não entender a coisa da resenha é. Porque o, o Yuri, ele, o Yuri ele, ele, ele. Na época que ele morava junto, ele tinha quase uma rejeição, assim, tipo, vital sobre futebol. Não, não sei eu... Hoje em dia. Não, não, não é uma rejeição, assim, eu não sei o que tá acontecendo mesmo. Assim, o último jogo que eu vi foi da Copa de 98, cara. Não, eu, eu acredito. Eu, eu, lembro é. que, eu lembro que assim, tipo, a gente morava junto, era o, era o auge do é. Neymar no Santos. E aí, uma vez, eu, eu, ele, tava, ele, ele não tava conversando comigo. Eu tava no banheiro e aí eu tava ouvindo assim ele falar... Eu não sei por que, que as pessoas se interessam nesse Neymar. <laughs> aí aí, é. aí, aí eu, eu lembro que tinha um camada falando: Tipo, ah, porque pô, ele é o melhor jogador que tem hoje no Brasil, né? Ele pô, tá, tá, é o maior talento que a gente revelou é. em muito tempo. Ele é, mas o que, que tem de mais nisso? <laughs> ah, a diversão que causa para é. né? as pessoas, né? Não, não, eu não sou tão assim, sou mas... assim Não, é. na, na, na época é. foi. É as pessoas gostam de ver, né, ele fazer um é. gol dar drible, isso traz alegria é. pras pessoas, a ele mas por que traz alegria pras pessoas? <laughs> aí a pessoa, porque é bom de ver aí eu falei, é. ok, esse cara não vai falei, não. Eu, vou, eu vou continuar cagando não, silêncio hoje, aqui hoje... eu não vou entrar na conversa <laughs> eu descobri quem que era o Neymar, quando no VMB que eu escrevi lá, sabe, que você participou? pouco, escrevi um bagulho sim, do sim. B. Sim. foi lá que eu vi o Neymar a primeira vez isso foi que ano? 2010? 20. <laughs> Não, mas assim, tipo, hoje em dia não tem uma versão, assim, Se a pessoa quer gostar de futebol, tipo, oh, foda-se, eu tô nem aí, mas eu realmente não faço a mínima ideia do que tá acontecendo, assim. Uh -huh. Mas quando eu era mais novo, eu era assim, eu ficava puto, que eu falava. Você sabe, é... uma pergunta é, bem básica. Você é. sabe, por exemplo, você sabe quem? É o Messi? Sei. Você sabe onde o Messi tá jogando hoje? Não. O time que ele tá jogando, você não, não sabe. Ok. o é Barcelona? É o. O Yuri tá levando a sala sozinho. É. É. Não, ele é, não sabe nada. Né? É... Não, ele é do Paris Saint-Germain. Tá no Paris, Paris Saint-Germain. Saint mas é bom saber como parâmetro. Tipo, esse é o quão é longe uhum. tá do não, universo. Não, você tem uma noção. Se eu ver o Gabigol na minha frente, eu não sei quem que ele é. Eu sei esse nome, porque já teve piada no De Noite que a gente uhum, teve que usar uhum, isso. Uhum. Mas eu não sei quem que ele é fisicamente, assim. Que doideira. É, ah, eu também é. tô por fora, cara. É. Mas, mas assim, quando eu era mais novo, eu realmente era avesso. Porque eu ficava puto e falava... Por que, que você torce pra um time? Ele, Não, porque o meu time, mas é um logo só. Eu era chato desse jeito. Assim, ah, é só um logo, porque muda todo mundo, muda o presidente, muda tudo. E, mas hoje em dia eu quero que você faz o que você quiser com o seu tempo livre, tá ligado? Sim, sim, Júlio. É. E é, vamos pra próxima aqui, ó. Tá. A Giovana Mendonça ela mandou 100 pesos argentinos. Porra, finalmente. É isso, ela fala assim: ó. Você fala isso aí... quando ela manda, né? É a mesma pessoa. <laughs> <laughs> Obrigado. Hoje em dia existe um tipo de dreckerização do rap? Sim. Só ghostwriting, rap tipo flex, bragging e músicas feitas pro TikTok. Ah, sim, a coisa do, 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 da obsessão pelo hit pro TikTok é real. Isso aí, tipo, já né, não é um negócio que sim. é um negócio que antes os artistas tinham meio que um um medo de parecer que eles faziam música para TikTok, mas hoje é, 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 é aceito assim. É, é meio bizarro, mas faz parte. Uh, a coisa de Ghostwriter, eu acho que não. Eu acho que assim, tá, tá, é, ainda é é, é, é. é menos do que antigamente. Eu acho que antigamente tinha uma. Existia uma, uma obsessão maior, tipo, ó, oh, Fulano. Não escreve, é zoado, tá ligado? Uh, eu acho que né, os êxitos aí do Dr. Dre, do Kanye West, ajudaram a, tipo, a tirar um pouco assim do mito sobre isso. Eu acho que se tem o, o compositor ali na música, para mim, é o que interessa. Porque o problema de verdade de do, um do, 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 do Ghostwriter, além né, de você falar, não tem como dizer que esse cara aqui é o MC mais foda do mundo. É porque é, é, às vezes você tá tirando uma tá tirando no, o, o, né, uma, uma grana aí de alguém né cara porque né é, você escreve né, um verso para um, um outro artista e aí sei lá vamos supor que você vendeu por 5 10 mil né é, e eu entendo que às vezes essa música pode não fazer sucesso nenhum e aí você ganhou 10 com a música que não foi para lugar nenhum mas e se essa música, se essa música vai para um Vai para um comercial, vai para um videogame. Uhum. Se essa música ganha um Oscar, né? É, o Rhyme Fest, ele, ele é um dos compositores da música da, que o Common fez com o John Legend para uhum. Selma que ganhou que ganhou que ganhou Oscar. Uhum. E o cara não não tava lá. Imagina só. Então eu acho que assim no mínimo tem que assinar ali como compositor que é o um modelo que eu acho que assim. É, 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 não tem como criticar esse modelo é o né o rap tá cada dia mais como uma, uma música como qualquer outra eu ainda acho muito importante saber né que tal MC ele não usa ninguém para escrever né escreveu refrão eu não ligo para refrão né é outra coisa que são de Sim. música né eu não ligo tipo sei lá os caras escrevem refrão pro Jay-Z, isso acontece eu não ligo o problema não é o rap o rap alguém escreveu o seu, o seu rap não então tudo bem então tá é, tá no panteão mas eu não a, não acho que que, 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 que tá rolando essa coisa de, de Ghost, não. Pelo contrário, eu acho que hoje em dia a galera cobra mais é, do que do que antigamente. É, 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 uh, uh, então os artistas não estão surgindo muito nessa, não. E, que, e, e a galera assina a, a, a hoje as composições. Então, para mim, é, é, o que importa é isso. É saber que, tipo, você não tem. Nem, que é, é a coisa do Rhyme Fest, né, cara? Que o Rhyme Fest ele escreveu quase que o segundo disco inteiro do. Do Canyon West, ele que escreveu o Jesus Walks, inclusive. Ah, por isso é... que é bom, né? <laughs> e, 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 ó, e ele não trampa com o Canyon West, tem um, tem um, um é. tempo considerável. É, e, e esse é um cara, né, que eu penso, pô, esse cara já era pra tá. Porque ele, ele fala, velho, tipo, eu não entendo, porque eu, pô, não, não, né, sem, sem odiar ninguém. Mas eu vejo esses meus amigos do rap, tudo milionário, e eu correndo aqui pra poder pagar a hipoteca da minha casinha, tá ligado? Aí que eu bati né, o momento Chaves do bagulho. Eu falei, puta, isso aí é foda. Se o cara escreve um hit, né, do, né, se o cara escreve um disco que é um hit, né? Que é o Late Registration, e ele não, e ele não tá rico desses de royalties, tá errado. Tá, é, ligado? Pode, tá errado. É, então eu, eu, eu espero que, tipo assim, a, a gente tenha uma cultura de assinar. assinar assinou, beleza. O Royce 5.9 foi lá, escreveu música pro Kanye West. É... Eu, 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 pra para mim, é um dos pontos que eu achei até interessante do disco que, eu, que, o, que, o, que o Kanye West ele bota uns trechos da voz de referência do Royce 59 Nine e tá assinado lá. E o cara vai sim, aquilo ali é um negócio que ele vai ganhar dinheiro para sempre. Tá ligado? Isso hum. é muito importante. A mesma coisa vale aqui pro Brasil: é... É da, da, né, da, essa coisa né, que do beatmaker assinar como compositor é importante. Isso foi é um negócio que o rap nacional não viu. Até coisas de 10 anos atrás. Hoje em dia o beatmaker é um compositor, uhum. tá ligado? Ele, ele é visto como um compositor. Mas tem vários clássicos do rap que o compositor é só o MC. Peraí, mas essa música que tá tocando aqui no fundo, ninguém escreveu? O que, que aconteceu? Tá ligado? Uhum. É foda, cara. Mas na comédia também tem. Aqui. Sim, não, não tá... stand-up não tem? Tá, tá, a ela que é. não escreve? É. Assim cara, eu que... existe. Eu queria muito contar. Não sei se pode contar essa história, mas do... da vez que você quase foi um, foi um ghostwriter de rap, cara. Nossa, é verdade. É, não, essa, essa eu tive que guardar no negócio. Você mas pode é, contar? É, é, não, essa eu não. essa eu, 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 é... É, é. Não é. pode contar de quem foi, né? É, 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 não, eu não posso contar de quem foi, é verdade. Quer contar? É, vou contar a história em si. Esse personagem, esse personagem, personagem curioso da música pop, resolveu que ia é fazer um disco de rap, tá ligado? E a gravadora, né, tava muito entusiasmada com isso. Uh, e, e aí ia ter um produtor, né, um produtor aí que tem... Conchavo, um, dos dos do um dos maiores produtores do Brasil. Um dos maiores produtores do é Brasil. aquele Rick ele, o, chutar, cara. Esse, maior, esse maior produtor, ele ligou um camarada meu, lá no Rio, na época, e aí ele falou ó, oh, tem esse projeto aí desse moleque, que ele quer fazer um disco de rap agora. Quer é porque quer fazer um disco de rap. É, ele falou: você assim, quer escrever uma, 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 umas músicas? Eu falei, demorou, cara. Vamos lá, velho. <laughs> tipo, não, não vai ser pior do que o que ele faria se ele estivesse sozinho, tá ligado? <laughs> Vamos nessa. E aí teve as primeiras reuniões desse moleque com a. com a. Com a né? tipo, que, que aí explicaram: ó, oh, esse aqui é o fã que vai fazer os beats, esse aqui é o fã que vai fazer a letra, não sei o quê. Aí você tem alguma dúvida? A única, a única coisa que ele perguntou foi Posso trazer maconha e putas pro estúdio? <laughs> o aí, tava, tem que lembrar que o cara tá com a carreira fudida nesse ponto. Ia, sim, ser, um, ia sim, ser o sim. revival da carreira é, ia dele. Ia ser a volta da carreira dele. <laughs> aí, aí, a, aí a gravadora entendeu que tipo, ele tava num momento muito bizarro e falou, mano, não vamos colocar nosso... <laughs> Nosso, nosso rico dinheirinho. E isso não é porque as gravadoras também estavam fodidas. O streaming salvou as gravadoras e sempre vou detestar o os, os streaming por conta disso. Pra mim, tipo, as gravadoras tinham que falir todas e aí a gente reconstruía do zero, tá ligado? É como, é como mais ou menos a, é, tem que ser a humanidade, tá ligado? Tem que morrer os seres humanos depois o que vier de novo, aí vai ser bom. Eu jurava que as gravadoras tinham acabado. Elas, elas chegaram bem perto. É. Elas chegaram bem perto, mas o streaming salvou elas. Ah. Elas chegaram bem perto. Bem ó, perto. É era... isso que a gente essa... não pode colocar música no YouTube aqui, mano. É, assim, sim, foi só, só pra, só pra, com, pra complementar essa história, fica muito melhor quando você sabe quem que é. Então comenta sim. aí quem que você acha que é, mas a gente não vai poder falar, desculpa. É, é infelizmente eu não posso mais contar essa história é. tão livremente assim. O que é e ainda pena. falando de streaming, a é. Raquel Saraiva ela mandou R$10,90 falando disso aqui, ó. Ronald, você acha que o streaming debilitou a relação das pessoas com as músicas que são lançadas hoje? Adoro você e sou fã do Benhor. Obrigado, oh, obrigado, valeu. Da hora. É... Ah, sim, com certeza. Porque as pessoas não têm a mesma. As pessoas não ouvem mais um disco, elas ouvem a playlist. Elas ouvem a playlist das melhores do Spotify. E aí do gênero que elas ouvem. As melhores, as melhores do sertanejo, as melhores do rap, as melhores do funk. E essas músicas raramente são as melhores de qualquer dos gêneros que eu falei. Essa galera Obrigado. faz muito single, né? Sim, sim, porque hoje... Total, isso aí é total. Depois o, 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 o single voltou a ser um jeito de você tocar a sua carreira por anos, velho. Hoje em dia, né, cara, é, né, um MC não precisa colocar... Um disco na rua correndo. Eu, eu ia chutar esse, porque tinha, tinha alguém que falou aqui. Eu, eu, jurava, eu jurava que era. Isso, só que eu não falei. Mas, mas, mas total, a coisa do single, hoje em dia um artista pode viver de single, velho. E de EP, né? Os disquinhos mais curtos, eles voltaram a ser, tipo, importantes. Porque é isso, porque o investimento que é você fazer um disco na gringa, né, cara? Um disco pode custar 100, 150 mil dólares. Se você pensar em termos de, de, de sample. Né, de liberação de sample, que é que a maior parte do budget vai para isso, né, cara? Não vai para os compositores, vai, vai para pegar sample. E eu me lembro que eu também, quando sempre lançava um álbum, uh -huh. tinha pelo menos uns três clipes fodas daquele álbum, lembra? Sim, sim, sim. Antiga, era um investimento que a gravadora tinha. Hoje em dia a gravadora quer já o que já tá vir, o que já virou. É. A gravadora pega o que já virou na internet. Ah, isso aqui virou? Tem fanbase? Vamos trabalhar. Não tem mais esse negócio de, tipo, você mandar uma demo pra gravadora e aí o Weyernar fala, esse aqui vai ser o próximo talento. Isso não existe mais, tá ligado? É, é, hoje em dia, e isso vai para todos os gêneros. É, e é uma pena, eu acho que a relação com a música morreu nesse sentido, tipo, as pessoas é, não, não, não tem mais o tempo de ouvir um disco inteiro, elas pulam sempre pro próximo, próximo lançamento, próximo lançamento, então eu acho que sim, o streaming matou muito é, a música no, no sentido romântico que eu vejo do, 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 que, é um, do que é um álbum, né? No, e eu acho que assim, é, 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 essa é uma discussão que, que, que eu tenho constantemente, às vezes, com, com, com a Emicida, que é, tipo, talvez a coisa do disco seja um negócio só pra gente que gosta muito de música. Muito, muito. Talvez não seja mais pro o público em si é playlist, tá ligado? É, essa música. Eu, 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 gostei dessa música desse disco? Vai para minha playlist. É. É, e, ou então a, a playlist que o cara acompanha, Workout Saturday, é, tá ligado? Ou então Chili Vibe, qualquer merda. As pessoas não estão ouvindo. Então, elas basicamente elas estão ouvindo uma versão um pouco mais plural do que são as do que eram as, as, as FM, né? E elas estão ouvindo uma música programada. Com as sugestões também. Que você recebe, você nem se importa em procurar mais, sim, porque né? a parada já sugere coisas. Total, total, eu você ignoro, já vai direto. Eu Ignora essa página principal sempre, qualquer cinema, eu nunca abre essa porra. Véio. Porque eu falo, velho, quem quer um robô pra ficar me indicando muito? Sim, música, sim, é não. Eu, eu, também, eu também não. Eu, eu, é. eu, a minha pesquisa é, é, é old school. É. Tá ligado? É tipo, quem produziu o disco? Esse cara já produziu mais o quê? É. A minha pesquisa é, é old school. Então, eu, eu vou nas sugestões às vezes. <risos> <risos> Sem problema. É, isso acontece, né? Doutor Tony. Olha lá, hein? O Cosmo Kramer mandou 10 doletas. Oh, oh, Cosmo Kramer? Cosmo Kramer. Mandou doletas aí e falou: Quanto? vida longa ao Benhur podcast. Pô, muito, muito obrigado. Muito cara. Obrigado. Massa. Falando né? em coisas mudando de é. significado, olha a quantidade de pessoas que vai pensar em Benhur como vocês. E pois não... é. Como, como filme? Não, como filme. Esse era o nosso objetivo. É, né? Eu juntei o Bento e falei, cara, eu quero que as pessoas nunca mais pensem no Charlton Heston. Total. É. Mas eu acho que uma é. hora vai, vai ser assim. Ah, o, sei o lá, o... o, o cara J vai falar, você já viu o Ben-Hur aí? Que Ben-Hur? Quais filme? os episódios? É, quais os episódios? Não, tô falando do filme, porra. É. Porra, fizeram um filme? É, eles é. dois fizeram um filme baseado no podcast? É, é Bem possível, é, é, O Caramba. Harmony Corinto tava falando, disse que o... Quando a galera fala de Gumo agora, vai direto pra música do... 69, lá, qual que é o nome daquele cara? Do né? É, vai pro Tekashi. É, não, total. A, a, acho a parada que... mais popular quando você vai Gumo, que o cara colocou por causa do filme... Total. É a música do cara, velho. Que doideira, né, velho. Doida, né? Tu é... iria pra um reality show desse, tipo a Fazenda, assim? Não, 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 não. Big Brother, sem chance, Fazenda. Sem chance, sem chance nenhuma, velho. Aí o cara falou, oh, mano, a grana já tá aqui, já. Tá ligado? Mas eu, é, meu amigo... Não, o cara te deu já, tipo, sem pau. Pra tu ir pra lá passar três meses. Puta, sem pau, três meses. É, não, cara. Sem eu, poder eu, pedir pra sair. É, o tipo de humilhação que eu posso, meu, que eu posso fazer pegado <laughs> tá muito tempo longe de casa, longe dos meus cachorros, cara. Eu acho que eu posso pirar assim muito. É, não, não, tem que ser uma grana que é tipo assim. Cara, eu vou me humilhar nesse programa de um jeito que eu não vou mais conseguir ser contratado pra nada. É, isso tem que ser <laughs> o quero, pior cenário. Eu quero essa grana. Se você tiver essa qual, grana. Quanto que é essa grana? Ah, é uma grana pra set for life, né, cara? Aí estamos falando de, de pelo, menos uns, pelo menos uns 15 milhões de dólares. 15 milhões ah, é. de dólares? Mas, Aí é mas, ó, mas, ah. mas, ó, mas vão ser três meses, assim, de humilhação... Tá ligado? Que vai. A Globo retor, re, recupera esse dinheiro na primeira festa que eu causava. Meio milhão de, de dólares. 15 milha. Não, pra eu me humilhar desse jeito, tá ligado? Porque eu me humilho já naturalmente. <laughs> agora, pra eu me, me humilhar ali com um monte de anunciante ao redor, fazendo. 15 milhões pra Globo não é nada. É isso, que eu, eu eu que, também, eu, que eu penso, pelo menos. Mas 15 milhões de dólares é quase 50 milhões de reais. Ah, mas aí não. não, não, não aí é problema, não. Na não, Globo. Fui que, não, fui, não fui eu que, que fudi a economia, tá ligado? mas não não tem não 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 de verdade não tem como porque eu não, eu não consigo conceber um universo aonde eu fico longe dos meus cachorros mais de 15 dias mas se você pudesse assim, cara a gente deixando num super hotel eles você eles vão ser super bem tratados quando você chegar aquele mas, não se, tá... mas se, ele estando tá, tá em casa também vai ser bem tratado sim mas então você não pode você não pode fazer uma viagem a trabalho que que dure Três meses por causa do cachorro? Cara, se eu, se eu tiver que fazer uma viagem de trabalho de três meses, eu vou arrumar um jeito de levar os cachorros. Se eu puder levar os cachorros pro Big Brother. <laughs> ah, não, mas eu não ia gostar muito de, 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 às vezes, ter um maluco que é meu inimigo fazendo carinho no meu cachorro, tá ligado? <laughs> tá ligado? Eu não gosto do maluco. O maluco, ah, não sei o quê, vem cá, frango. Ah, vai tomar no seu cu, tá ligado? Você nem tem esse inimigo to ainda, to to <laughs> <no> <laughs> Toca no seu cachorro, traz o seu cachorro, faz a sua exigência. De ter os cachorros na TV. É, mas sério, você não, você não aceitaria trabalho pra que passasse porque, longe? Não, porque do... não é um trabalho. Não, mas eu tô dizendo assim: trabalhos que te obriguem a ficar distante do é, cachorro. O, o Larry David ah, fala: eu tô, eu tô fazendo um filme que é no meio do deserto, o cachorro jamais sobreviveria. <laughs> é. Então, okay. <laughs> okay. é, então falando tipo de sonhos, né, cara? Uh -huh. Tipo, so, é, no, no mundo de sonhos, onde tipo o Larry David. Chama eu pra atuar num bagulho dele? Sim, eu acho que eu, eu vou ter que fazer esse sacrifício aí. São só três meses? É. A gravação? É como é que demora uns três meses pra gravar. Uhum. É, não. É, se fosse um, um filme dia... da Marvel, é, que é tipo nove meses de filmando, não tem como. Eu lembro, eu lembro que um dia eu, eu inventei pra você que o Larry David ia vir pro Brasil e ele ia pegar um desses comediantes de YouTube pra uhum. fazer um negócio ele Você, falou, você ficou putaço assim. É, e daí velho. eu falei, cara, eu tô zoando, Ronald. É a minha cara ficar <laughs> puto É a minha cara, tipo, espumar de raiva. <laughs> é. Tipo, porque eu não. Claramente eu não sou a pessoa, tá sim, ligado? Sim. E aí o quê? Quem? Mas quem? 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 E eu, eu falei um bem que a gente não gostava na época. Que nossa, não lembro quem que era agora. Nossa, mano. É, não, eu tô fora, velho. Tô fora. <laughs> nossa. É, mas é porque eu, eu sou muito apegado com os cachorros, cara. Esse uhum. é um negócio muito complicado, assim. Tipo, até pra viagens a lazer assim, é difícil, né, cara? É difícil. Tu e o Tony é sofrem do mesmo é, é, o, Tony a é a o, o Tony é pra evitar a gente, né? Não, não, cara. É isso mesmo, é que eu sou pai de, de três cachorros, cara. Sim, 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 eu sou é pai mesmo. Pai, pai, meu, pai, pai, pai de é. pet. Uma, uma, uma classe é. que é extremamente desrespeitada no Brasil, o pai de pet, tá ligado? É, é muito mais difícil você ser pai de pet, porque ele nunca aprende a falar o português. Uma criança aprende a falar o português e consegue solicitar coisas, demandar com mais é. clareza. O cachorro é sempre. E tu tem que descobrir ali o que o cachorro quer. E você nem sempre você consegue, tá. cara. Outro eu... dia eu levei uma hora eu... e meia para descobrir que era diarreia que ele tava. <laughs> e queria sair para cagar, assim, desesperado. Só que ele não caga em casa uh -huh. nem por um decreto, entendeu? Oh, tipo, beijê. ele não faz nada em casa, entendeu? E eu sempre tenho que sair com ele. Uh -huh. Só que ele, cara, foi tão incrível que eu falei, putz, quando ele deu a primeira cagada, que era aquele chato de diarreia, eu falei, <laughs> fudeu, a bunda toda vai ficar suja, ela vai eu lavar, limpar essa bunda, né? Caralho, não ficou nada na bunda dele. Foi incrível. Foi incrível. Parabéns, Madruga. Foi incrível. Foi que cachorro. Foi incrível, Aqui, ó, aqui, ó. Mas o. Lembra aquela velha que morava no prédio com a gente, que toda vez ela encontrava a gente, ela só perguntava do gato. Ah, é, Ela nunca perguntava pra gente, pô, vocês estão bem Como que tá o gato? E daí o Condicava por puto, ele falava, não tem nada que eu posso falar pra ela todo dia, tá Não vai pra faculdade, tá ligado? gato tá bem, tá lá, tá lá. Eu usei é. essa piada sua depois. Do é. É. suave, suave, tranquilo. Não, eu pedi, né? Mas é, é... A verdade, você é. falou, pô. É. Achei, achei é. legal, achei é. legal, pode crer. Nem todo mundo faz isso, é. tá ligado? Mas você já usou minhas também. Sim, sim, mas é. eu, eu, Não, eu, tudo... eu sempre. sempre, sempre eu é. usei na Argentina, lembra? No, no bagulho do P. Mas é. É, eu sou a favor de o autor da piada, é quem faz a piada ficar famosa. Não é quem diz a piada pela primeira vez. Tá <laughs> É, não, não. É. não é quem cria a piada, é quem faz, quem populariza a Disse ele piada. que é. apresentou um dos programas mais famosos da MTV. Pois é. Escrito por outras pessoas. É. que curiosa essa era. observação. É. De onde será que veio? Onde será que veio, né? Onde isso. É. Por que, é que ele tá querendo defender isso de é. Será que alguma das coisas que ele falou no furo que falaram: pô, o Bento é um gênio, talvez não fosse dele? Pode Caralho, ser. velho, Pode... é foda. Vai, vai. Ai, ai. Mas Porra, tem, uma, tem, uma, tem, uma, tem uma frase no. Tem uma frase no CQC que. Que eu fiquei bem famoso por essa frase e não, e, e não era minha a frase. É. E isso me consumia muito, porque era uma das frases mais famosas que eu disse no programa, não era minha. Uh -huh. Que era um era quando eu fiz a. Quando eu terminei a matéria, não, eu não fiz a matéria inteira. Era aquele negócio lá que era tipo catch a predator pra pegar um jack lá de. de Pra pegar o maluco que queria sair com a, uhum. com a menor de idade. E aí, o cara de fato tinha levado né, um monte de cerveja, camisinha e tal. É, pra, pra, pra encontrar a atriz no, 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 nosso, no, nosso, no nosso apartamento, né, supostamente. Uhum. E aí. É, aí teve um produtor que falou: Ronald, fala, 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 fala que. Fala que você. Fala, fala, fala que você quer ficar com essa cerveja aí. Que essa cerveja vai ser sua. Porque é um negócio que eu nunca ia falar, porque eu não, eu não, eu não bebo, eu não ia pensar nisso. Uhum. Tá ligado? E aí eu, e aí eu, e aí eu, eu falei, puta porra, né, cara? A cerveja é minha. Vai terminar perfeita a matéria. E aí eu falei, eu falei, deixa essa porra dessa cerveja aqui que eu vou tomar. E aí, velho, essa ficou tipo a, a saída da matéria. Uhum. E aí eu ficava mal, velho, que eu falava, porra, o maluco que pensou na frase em si. Tipo, eu falei do meu G, eu dei o spin do Boljack, uh -huh. o Good Bull Jack Spin. Mas assim, mas a ideia em si não era minha. E eu ficava muito mal com a ideia uh -huh. de que, tipo, o cara não ganhou o crédito. Mas ele tava um pouco se fuderam. Eu acho que era mais uma coisa minha de cabeça de roteirista uh -huh. do que. Né, e de, né, tipo, sempre ter sido uma pessoa muito autoral nas, nas minhas coisas. Que aí eu fiquei. E aí eu sempre agradecia. Chegava a fim de ano, eu falava, ô, oh, mano, quem escreveu, quem falou aquele negócio lá. Foi esse cara aqui, esse cara aqui <laughs> é o cara que falou a frase. Eu só falei na TV. Porque uhum. era um negócio que me consumia. Eu lembro que uma vez no pânico, foda, né, cara? Foda que você falou. Essa frase foi a frase que você falou na propaganda do McDonald's depois, né, cara? <laughs> e daí você tava falando do Rhyme Fest aí eu acho bem estranho. É foda. É foda. Mas aí o, o, é. o. Eu lembro que assim, teve uma vez que é. me acreditaram mal, assim, numa, numa. Acreditaram uma piada pra mim. É, no, no, no pânico, assim, que, que não era minha. Era uma piada do Badalhoca. Não era uma piada do Badalhoca, era uma coisa que eu citava, né? O Ulisses Matos, né? O grande é. Ulisses Matos, ou de seu capim. E aí eu citava uma frase dele e eu falava que, no programa que eu tava citando uma frase dele. Uhum. É, só que, mano, isso é um negócio que não faz a menor diferença na vida das pessoas. Uhum. Se você falar que é de alguém. Uhum. Você tá dizendo a frase, você tá dizendo que é de alguém, e as pessoas vão, vão acreditar que é sua. Sim. E aí, o vento tá tipo, meu, eu saí, voltei, os caras tão netos ainda de Não, mas Tô vendo, pô. E aí, é. velho? Uh, e aí eu eu, eu, eu eu todo mundo dando risada assim. E aí eu esperei a, a risada acabar, assim, no estúdio. Foi uma das primeiras vezes que eu tava. Mas das primeiras vezes que eu tava no pânico, e eu claramente podia, né? Pe pegar aquela piada e correr para casa com ela. E eu falei, gente, é muito boa mesmo essa piada, mas quem escreveu foi o Ulisses Matos, tá ligado? E eu sei que, tipo, naquele momento pode ter sido broxante pra um monte de gente, é. achando o máximo. Mas o Ulisses Matos, tipo, de depois ele veio me escrever. Ele falou, Ronald, eu vi o negócio lá que você fez, e eu vi que você deu crédito pra minha piada. Pô, isso aí não é todo mundo que faz. Você esperou passar o momento. Tipo, porque já tinha passado, já tinha rolado. E você fez questão de voltar. Eu falei, é, cara, porque eu não, eu não ia conseguir, tipo, dormir comigo mesmo, sabendo que eu fiz isso com você, tá ligado? Que é, é que legal, é... que certas pessoas que estavam na TV nessa <laughs> integridade aí, né? Ao invés de colocar os, os brothers ali para baixo, eles. Põe pra cima, né? <laughs> Mas pior que é mesmo. O Ronald é um dos caras é. mais corretos e legais desse meio aí, Já cara. Entendi. Sempre obrigado, luta obrigado, pela é. classe Já trabalhadora entendi, e tudo. Cara. É, não, é verdade, eu sou, eu sou, sou entusiasta do, do, do trabalhador, cara. modesta a parte. Tô eu e o Marighella, um do lado do outro. <laughs> eu sou o Marighella da comédia. Vai lá, vai lá. Aí, aí alguém ia pegar e ia falar: olha, ele tá se comparando com o Marighella. <laughs> é uma piada, gente. A gente aqui é, é. esquerdária, porra. <laughs> <laughs> é, o Cine Mundo Afora mandou 10 reais Pô, Muito e obrigado, obrigado sim. Ronald, você acha que há espaço Para programas que misturem humor Com política e jornalismo Nesse momento, tal como o CQC? Sim, sim, sim Eu, eu, eu não entendo porque não é, Porque não Tentam fazer é, ou, né, ou, ou, ou ou de novo O CQC é, ou porque eu não tenho outros formatos né, de sátira, de notícia no ar. É... Eu, não, eu, eu realmente não entendo. Porque a gente tem tanto material absurdo, tá ligado? É... Eu nem sei o que, que tem no A hoje, de verdade. Acho, acho que o que único... Tem o, un... tem o... o, o Greg. É, é, o único que faz ah, isso, né? Tem o Greg. Não, nada bom. Ah... <laughs> Vai. O cara é, deve né? ser vizinho do Beto. Você conhece o Gregório, do Beto? Conheço, ele é maneiro, o programa é maneiro. É, mas é, é isso, né, cara? Só tem o Greg, eu acho. É, de resto, né, infelizmente não, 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 não tem, cara, porque é muito difícil fazer um programa desse, velho. Eu, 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 eu fui fazer né, esse programa e, e eu tomei na cabeça, tá ligado? Eu fui fazer na... na na Gazeta eu fiz uma semana e eu, eu me dei mal lá, tá ligado? Porque a gente fez uma piada com o bispo sem saber que o bispo era, o, era um cara que botava mó grana na Gazeta, tá ligado? E é, e é um jeito que que eles têm de controlar uhum. as outras emissoras, porque a emissora deles eles controlam, uhum. a, e eles né eles não têm como controlar a Globo. Mas eles têm como controlar todas as outras no meio do caminho. Uhum. Que é, tipo, anunciando. Bota lá, tipo, ele tem ele tem, tipo, dois horários da Universal todo dia, de segunda a de segunda. A segunda. Uhum. Imagina quanto deve dar esse dinheiro. Imagina quanto dinheiro eu levava pra Gazeta, tá ligado? Não muito. Uhum. É... Então, assim, pra Gazeta foi muito fácil ter, decidir. Uhum. E, e, e assim, é muito absurdo se você parar pra pensar. Porque eu, eu tava do lado certo da história. Mas é. Mas acontece, velho. É muito difícil fazer esse tipo de programa, porque você, num canal, tem um monte de amarra com. com, com determinadas coisas. E é outro cara. do... Eu, eu acho que assim, se, cada, se, cada, se cada canal tivesse um e batesse no que o outro não pode bater. Daria pra tipo, fazer uma, uma, uma coisa de verdade. Mas aí precisa ter vários canais rodando, é, cada um a sua sátira de notícias. Eu não sei porque não tem, ainda mais na época que a gente mais fala de política, mas, é, mas eu acho que é um pouco por isso. Porque os riscos são muito altos pro que é, tá ligado? É, então eu, não, eu, não, eu, é, eu acho que eu não vejo isso acontecendo tão cedo assim, de novo. O que é uma pena, porque. Sim. É, não, na HBO acontece bem, porque a HBO tem a am, am, marra zero é, né cara não tá nem aí né é então é mais é mais não, é. Dizer, não, não dizendo que é mais fácil mas é mais fácil É, tá ligado? as emissoras estão cheias de medo todo mundo tá cheio de medo cultura, sim né, sim de, é uma merda de cara. perder público de dividir o público de qualquer posta se você fizer uma piada aí é, o pior né cara a quantidade de, de sabe empresário que liga e fala hey por que que tá tendo isso lá no negócio tá ligado é, é. Ligado? Exato. é uma matéria que eu que eu, que eu que eu, que, eu, que eu sempre quis fazer, nunca eu pude, cara, era uma, era uma sobre obesidade infantil, tá ligado? Eu falei, velho, vamos, vamos entrar nesse, nesse negócio. E aí, todas as vezes eu falo não, não vira, você não tem como falar, né? Porque um os principais anunciantes do programa eram refrigerantes, tá ligado? Hum. Então como é que você vai falar sobre obesidade infantil sem passar, tipo, um tempo Específico explicando que refugiante é péssimo para os seus ossos, para sua vida, para o seu cérebro, tá ligado? Então é você lida com essas coisas, é, esse tipo de coisa acontece. E faz parte, eu, eu imagino, tá ligado? Faz parte da dança. É, é, é porque aqui lembrando tá bem, que é. pensou bem, eu e pensou Sprite. Mas é porque aqui. Imagina esse tempo. O já tem que resgatar agora. Né? Mas é porque aqui não tem liberdade de expressão nesse país? Não tem, também. Não, não tem. tem. Não tem. Não tem não As tem. pessoas fingem que tem. E as outras pessoas fingem que acreditam que tem, entendeu? Porque não tem. Não tem. Se é, tudo você ofende a honra de alguém, qualquer coisa, alguém lança um processo porque você, sei lá, sim. não pode mencionar nada, entendeu? Não pode falar nada, nem num programa jornal, nem nada, entendeu? Sim, sim, cara. Então, porra. é Cara, eu, eu tinha feito uma. uma Eu tava puto, eu não sei o que foi, foi, alguma, foi algum bagulho da vacina. Que eu falei, caralho, como esse cara é imbecil, esse Bolsonaro. E aí eu tinha feito uma, uma, uma piada, e, e aí eu descobri que alguém fez uma denúncia no Ministério Público sobre isso. Eu falei, caralho, por uma merda que eu falei no Twitter, agora o bagulho tá no MP. Eu falei, Porra, puta que, saco, que pariu. E aí, o que, que eu tive que fazer? Fui consultar o advogado, tá ligado? Eu fui falar com o advogado, tipo, ei. O que, que você tá achando disso aqui? Ah, o cara viu lá, viu, viu, viu quem fez a denúncia, viu e falou, e falou Ronald, isso aqui não tem perna nenhuma. Isso aqui não vai a lugar nenhum, esse processo. Não vai acontecer nada. Mas já aconteceu uma coisa? Sim. Eu, eu entendi na hora. Eu tive que me indispor é, e falar sim, com o advogado claro, e, é. e, e pagar o honorário dele pra ele ler a, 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 o, o que que tava dizendo sobre mim e, e, e pra ele me garantir que tipo, a, sei lá, que a polícia não ia aparecer por... Por crime de terrorismo. De verdade. A, a, a ideia que ficou assim, que eu falei, velho, fudeu. Os caras vão, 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 vão me botar nessa lei de, de terrorismo e eu vou estar tá segunda-feira na, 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 na cadeia. Pô, vou ter que conversar com o advogado. Ele explicou, Ronald, não tem como, por quê. Mas é o pânico que os caras botam em você. E esse pânico do comercial, ele. Ele, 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 é, ele é tipo um. Ele é, uma, ele, é um, ele é um Pelé. Pelé é um jogador de futebol muito famoso do Brasil, o Yuri. Esse eu conheço. É, e e, esse, e esse, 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 esse bagulho de, de apelar uhum. pro, pro processo, mesmo quando não tem perna nenhuma, é um jeito de fazer as pessoas calarem. Porque eu vou pensar duas vezes, porque, pô, não cara ter que pagar uma grana pro meu advogado ler, tipo, uma hora de merda. No site do Ministério Público e falar: ah, tá tudo bem, Ronald. Porque é assim que esses caras te pegam. Exatamente. É, é, ou seja, a gente tem uma liberdade de expressão? A gente tem, a gente tem. Até o momento que alguém encontra o loophole do bagulho. Uhum. E já encontraram. É, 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 é cansar você financeiramente. As pessoas. E eu, inclusive, vão, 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 vão se questionar duas vezes. Vale a pena fazer essa piada aqui agora e ter que pagar de novo o advogado para olhar o que, que é essa denúncia? É foda, cara. É, é, foda. é meio injusto também, porque tem uma certa liberdade de expressão também, porque. Senão a gente não poderia nem falar mal do governo, vamos dizer, né? Não, não, sim, é. é, é dizer que. Diz... Não, não, sim, mas é, é, a gente tá aqui. É, o, que, o, o, que não, o, que, o que tem é a. é amarra é a, é a econômica. É, a não. A amarra econômica, ela, ela mata a liberdade de expressão. Por isso que de forma mainstream, é impossível, é quase impossível você existir. Porque se eu, se eu, se eu faço um, uma piada zombando o, o bispo, tá ligado? O bispo tem a, a chance de me processar. É, ou, ou o bispo tem a chance de. Ah, já que era uma TV e eu tenho investimento nessa televisão, pô, pelo amor de Deus, liga, liga lá no comercial, pede pra <laughs> ajeitar pra mim. É tão simples ser calado, tá ligado? Então, sim, não tem como eu ser fuzilado e preso. Quer dizer, preso hoje em dia a lei, a lei, a lei já tá um pouco mais esquisita. Mas é. É, a, a, a gente está caminhando eu acho para um, um bagulho mais mais trevas especialmente se esse governo continuar a gente vai a gente vai ver um ver muito muito choro deles de né eles, eles que são justamente os caras que adoram falar né que vocês estão de mimimi, etc. e tal. E, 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 esses são os caras, são os caras. Meu, esses são os filha da puta mais chorões do mundo, tá ligado? Qualquer merda, esses caras choram. E eles adoram fingir. É, sim, é eles adoram chamar né, a esquerda lacradora de chorona. Quando eles são os caras que às vezes não se contentam com a porra de um comercial que fala, ó, oh, gente, não é muito complicado você explicar o que é um casal gay pra uma criança, tá ligado? É, nossa, é, que mistério. Tá ligado? Mas, mas <laughs> esses, esses caras, esses caras são os mais chorões do mundo. É verdade. São os mais frágeis. E eu acho importante tocar nesse, nesse ponto porque é aí que machuca eles. Quando você chama eles de frágeis, quando você chama eles de fracos, tá ligado? Eles são muito chamados de nefastos, fascistas. Ah. E eles... Talvez sejam isso, mas eles es escutam muito melhor quando você fala, tipo, meu, Bolsonaro é um cara frágil, fraco, burro, jão, tá ligado? Aí chama a atenção deles. Porque o, a, o bagulho do fascista safado já foi. foi já a, já gente, é território a, comum, a gente quase. tem que encontrar um outro ângulo de, de deixar esses caras incomodados. Então a ideia para mim do Bolsonaro ser uma figura frágil, indefesa, ridícula, é muito mais. É muito Eu acho que incomoda muito mais do que se ele ouvir que ele é um assassino, genocida. Eu acho que ele é um entusiasta de genocidas. Eu acho que quando você é um entusiasta de genocidas, quando te chamam de genocida, eu acho que você mandou bem na vida, tá ligado? Agora, a ideia dele ser um pau mole, aí machuca ele de verdade. Isso acontece que essas, esses comentários vêm porque a galera também não deixa ele trabalhar. Deixa o homem trabalhar! <laughs> Essas paradas aí. Caralho, vamos lá, foda, Tony. Foda. Vamos lá. É, o Alex Gonçalves ele mandou 20 reais. Poxa, Alex. Fala assim: ó. Ronald, manda um salve aqui para Belém do Pará. Eu amo você e o podcast Pura Neurose. Sim. Melhor podcast do Brasil. Desculpa, bem, Alex. <laughs> Alex, meu Alex. Vez, mas primeiro vem o Ronald, do seu chapa, Alex5DJ. Alex, isso que eu falar. Alex DJ, cara. Alex DJ, que é um cara que não é um DJ. <laughs> ele, ele é um ouvinte antigo do Oráculo. E, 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 eu, e eu não lembro por que. Eu acho que a gente tinha algum algum DJ na, algum DJ na rádio que assinava acho que era, era o Pazinha Pazinha é DJ é, eu não lembro agora quem era, o, quem, era quem era o, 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 o tinha um, um técnico na rádio que também era DJ não era o Pazinha errei é agora mas enfim, tinha um cara que era DJ e aí o Alex entendeu que isso que isso é um negócio legal entre as meninas você ser um DJ tá ligado <laughs> e ele é, ele usa há 10 anos o um Nick que diz que ele é um DJ mas ele eu acho que ele não sabe nem encostar no, ele não sabe nem ligar um toca discos precisar né? mas ele, na internet ele é um DJ tá ligado e ele fala que tipo isso, isso ajuda ele a puxar a puxar assunto com as meninas e ele é, tipo ele é, ele é um grande ele é um grande ouvinte do programa e é um grande né, um grande é um grande é, né, processo pronto para acontecer aí porque eu, eu sei que ele é tipo ele é atirador é, é, é Franco assim da, da, das ouvintes então assim a qualquer momento eu vou ter que ser chamado em algum lugar para responder por, uma, por alguma coisa que o Alex fez com alguma ouvinte e olha só ele é maioridade eu não, eu não eu não eu não controlo o dia a dia do Alex gente então assim é, eu, eu espero que ele se mantenha dentro da lei mas se ele sair eu não tive nada a ver com isso, já aviso <laughs> digital. Então. Mas é o vídeo nosso, o Alex DJ, valeu mano. Vai lá, vai lá. Da hora da hora. O Pedro Jacob mandou 15 reais. Valeu pergunta, Pedro. Oi, tudo bem? O que vocês acham do rap atual? Eu. Todos vocês aí da mesa, beijo pra mãe de todos. Porra, o, be... o rap atual não existe, mas não é mais legal, é, cara. É, é. Eu gostava daquele rap que era. É. Rap que era... É. Que maneiro de você fazer é. o tríceps, assim, não tem mais isso. Não tem mais. A coisa do tríceps é o. É. Porra. Não, eu... mas, pode começar, fica à vontade, que eu já falei de... eu, eu, já... Cara, eu, eu... Eu... Eu, eu tô naquele momento da, da, da conversa onde eu já percebi que eu já tipo, falei. Seis vezes mais que todo mundo. tá ligado? Mas tá, cara? Cara, mas é você lá, tá mas aqui é tu, pra, pra Pô, tu. Hoje falar. é seu dia, cara. É, é. é, não, não, mas às vezes eu falo demais e tem hora que eu não tô mais é. fazendo mais sentido. É, cara, é. Eu, eu. Eu não gosto de tantas coisas novas, mas sempre tem alguma coisa nova muito maneira, assim, sabe? Tipo. Mas eu sinto que desde que o Migos lançou o primeiro disco, eu falei, cara, agora vai ser tudo igual daqui pra frente. Meio que a maioria é tudo igual, sabe? Do rap nacional? Não, do. Do, do rap mundial. Ah, assim. não, mas acho que. Acho, era, era de rap nacional ou rap geral? Ela, geral. É, ela falou rap geral, mas... Ah, rap rap, nacional. Nacional. Atual. É, ah, rap é. atual. atual. Ah, rap atual. Mas eu gostaria nacional. que vocês falassem um pouquinho do rap nacional, porque ficou muito do rap americano, né? É, né? Acho, acho é. que a gente já cobriu... Né? É, falou, falou... Esse eu desconheço. É... Mas não sei <laughs> o que que rola. Cara, é. assim... É. É... É... Eu acho que assim, fazendo, né? Passando brevemente na coisa no geral, eu acho que assim, a gente tá num momento que as coisas vão... vão estão evoluindo no, né, no, no, no no rap gringo para a galera tá começando a, a, a questionar muito né a ausência né por, de, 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 de dos, dos Mcs mais líricos etc e tal aqui no Brasil cara como é que eu vejo a cena atual eu acho que talvez a gente esteja tipo na, na nossa cena mais na nossa cena mais mais rica em, em anos assim a gente está numa época muito boa né com, com com grandes com grandes atores né e atrizes é, aliás atores já servem para o masculino e feminino né grandes grandes personagens né fazendo um trabalho incrível é, é, cara né, o, o último disco do, do Marcelo de ele acertou muito bem é, no gol um, eu, eu, eu tô, tô muito animado para ouvir os próximos álbuns do, do Tom L que ao lado Pô, do... o disco do... dele eu achei muito bom, cara. Tom L é demais. Ele, ele lançou um EP, ele lançou como é ele diz, desde aquele EP lá, que já faz alguns anos. Qual, né? qual, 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 qual? Música pro diretor. Roteiro, Roteiro pra não ar? É. É, volume 3. É... Então, ele vai lançar o volume 2, é o próximo ah, álbum dele. Esse é animal, velho. Esse, esse é animal, real esse, esse é muito, isso. muito bom mesmo. Esse é animal. Eu acho que assim, o, a, é, o, ao lado ali do... Ao lado ali do Don do, do, do L., cara, pra mim é... só tem o Oji e uma matéria-prima, assim. Uhum. Em termos assim, de excelência, assim. De, tipo, falar, cara, esses aqui são os mais. Puta, lá tem o Black Hailer também. Não posso esquecer do Black Hailer. Que lançou também um descasso ano retrasado. Pô, eu não escutei. É... Pô, incrível, eu vou... incrível. Eu gosto do abaixo Abaixo. Abaixo de abaixo from hell abaixo de zero ah. from hell descasso de assim produção inteira do, do papatinho o primeiro era muito bom sim sim o primeiro é muito bom o segundo é mediano uh -huh. e aí o terceiro disco ele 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 regaçou assim de verdade uh -huh. é... e cara eu acho que a gente tem muita coisa tem muita coisa boa a tasha e a trace né cara são duas meninas absurdamente talentosas Acabaram de lançar um, um, um EP chamado diretoria, muito bom. Antes elas lançaram o Roof com a Shira. Tem, tem o pessoal da Sound os moleque de, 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 de um dia aí que são criativos pra caralho. É, eu acho que tá num momento muito foda. MC é rapper? Não. MC é rap. É, é rap? MC é rap. É, a gente tá voltando MC um pouco é atrás nessa discussão aí, pessoal, sobre rap, cara. É, tá. <laughs> voltando algumas casas. Mas tem, tem muito. Sim. É, MC... Esse MC Kevinho, essas palavras são rapper? Não, é. Então... Ah, sim, entendi. MC, se a gente quiser dizer os de funk. É, sim, eles são, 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 são funkeiros, né? É... Mas não tem um quê de rap nessas músicas? Tem, tem. A gente tá num momento, cara, que a galera tá desenvolvendo. Um... A galera do funk abraçou muito a sonoridade é, de trap e tem um bagulho que chama trap funk agora que é tipo meu o som mais é, é, os, os as músicas mais as músicas os sons funk né, mais de rua mesmo mas com uma roupagem 808 mas que eu acho que fica até mais mais style assim é um momento é um momento da hora cara você gosta dos trappers brasileiros Cara, eu gosto de alguns, velho. Não todos, mas tem um que eu acho que, assim, ele é muito, muito talentoso. Uhum. E é um, que eu, é um que eu ativamente ouço, assim. Ouço até fora do meu. Do, né, que eu tenho o, o que eu chamo de tipo horário comercial. Uhum. Que é tipo, quando eu ouço as coisas que eu tenho que ouvir as minhas novidades. Mas, né? Pra. pra tá, tá ligado, mas ouço no meu lazer mesmo. Que é o Kay Black. Acho que é um moleque, assim, muito talentoso. Uhum. É, ele, eu acho que ele, ele é irmão do. Do MC... MC Caveirinha? Ah, é? Ele é irmão, do, do MC, irmão mais velho do Caveirinha. Muito talentoso. Moleque de gente fina pra caralho também. É, então, assim, tem, tem tem muita coisa da hora acontecendo. Eu acho que o período do rap nacional tá, tá muito rico, assim. A gente tem muitos, muitos MCs... É, de muito talento. Muitos produtores. Eu acho que essa talvez seja uma das melhores... Pô, o cara... Né, o o, o criolo né, cara? Que, tipo... É... Né, ele, originalmente ele é do rap e aí ele tem uma incursão né, por vários gêneros, né cara pelo MPB, pelo samba e agora ele tá de novo é, fazendo um som muito pesado muito agressivo, assim a música que ele fez com, com o Trap Killers, né, com o Louds e o Zegon muito foda então assim, é, eu acho que é um, é um momento muito bom, velho, pro rap nacional, assim, é... Eu, eu, eu sempre sou empolgado. Eu acho que é, nunca, nunca falta gente assim, boa, tá ligado? É, é. Sempre, Pô, a, a cena sempre. O Dom Hélio eu tinha esquecido, né? Porra, puta disso. Dom Hélio é um dos, dos melhores, cara. E ele, ele, ele tem a parada. Ele, ele, é, ele é bem obcecado assim, na parada assim, do, do, do Kanye West. Ele adora, assim. Sim. E, e, ele, e ele é bem. Metic... Ó, uma pessoa esperta. <laughs> ele é bem meticuloso, assim. É. E ele, ele tinha ficado bolado com. Com. Com, com a coisa que o Kanye West fez dos, dos, dos carros tocando a música. Ah, sim, sim. Porque ele tava com esse plano pro roteiro 2. Ah, do é... Aqui no Brasil isso não deu certo, você viu, cara? A galera passava. É, não, aqui não rolou, aqui não rolou. Aqui não a galera olhava e falava, o que é isso? Ele tá lá dentro? <laughs> O que é isso? Mas é, eu, eu acho assim, eu acho ele absurdo, né, cara? Pra mim é tipo. Eu, eu sempre brinco é. assim que, tipo, a, a música dele, aquela fé, né? Uhum. É uma faixa extra do, do, do My Beautiful é, Dark Fantasy lá. Uhum. Que tem, é, tem tudo que tem naquele disco. Ponte foda, can, rima foda, é, um, um outro verso de um outro cara. É, pra mim ele é um dos melhores MCs, cara. Juntar ele, o Matéria e o Oji, eu acho que é realmente assim, a minha trinca de... E essa MC? galera mais que estourou tipo o matuê o teto esses caras você gosta deles não, não é? acompanho muito não é? assim tipo eu total vejo é. o valor para a cultura tá ligado é. É... acho cara o... o que o matuê né o que ele rala né para poder fazer o som dele é, virar pegar tipo é um moleque trabalhador para eu só não acompanho assim, de verdade não faz parte assim do meu, né? eu, eu, eu não, não curto assim. Eu achei maneiro isso dele. Eu não, eu não sinto assim, tipo. É cara um... é rap, mas que é, é. ele é um da é um, é cena do, do, o, do o trap teto, o assim. O Teto eu achei maneiro também que é, ainda é muito Young Thug ainda, né? Mas uh -huh. eu, dá para ver que ele vai fazer alguma coisa legal se ele quiser ali. Sim, eu acho é. que assim, eu acho que assim, eu, eu fui muito empolgado para as coisas de trap aqui no Brasil, especialmente porque a gente a gente, né, e quando eu digo a gente, estou falando dos as artistas. Né? E, os artistas estão atentos a. a, a eles estão eles, eles sabendo pegar a, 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 a identidade desse som né, que vem do sul dos Estados Unidos e misturar com o nosso tambozão né? E eles estão e eles estão eles criando muita, muito beat que vem a partir disso. E o é que acontece? A gente chega num momento onde a gente tem. Uma, uma sonoridade de, de rap de trap que é exclusivamente brasileira é isso eu acho maneiro eu, eu sou muito obcecado na coisa ah. do, do trap funk mas por lembra isso. quando tinha uma onda de misturar batida indiana também com rap lembra quando tinha essa, essa o, vibe o timbalen sampleava é. bastante ele gostava muito de desampliar existia uma música boa também que era não lembro qual que era agora mas que ele, sample, ele, não, acho que ele sempre a acho que, que o rap Missy, também teve. eu acho que o rap sempre pega uma uma batida regional Uhum. E aí tenta dar uma. Uma, uma ah, batida, sabe? Não, uma nem batida... Sempre. É, uma batida de outro, de repente, de outro país, e aí dá uma, dá uma gringada. Ah, da, da, da coisa de ficar maneiro, às vezes. Acho que, acho que, acho que o hip hop é, é responsável por salvar várias músicas, tá ligado? Meia boca. Sim. Tá ligado? É, é... Sim, o cara pega só uma batidinha sim, de uma sim. música e ele usa a parada pra construir outra música sim, bem sim. mais. Eu rato, acho que assim, tem, tem, não, tem muita gente que ganhou dinheiro não, com tá rap, bem. né, cara? É, Tendo um, músicas enfadonhas sampleadas pô, e. O cara lá colheu o Nasex lá, o da os caras pegaram um pedaço da música da ah, é, e fizeram a maior para, música de para. todos os tempos. Total, né? total, total, total. E o cara falou o Trent Hessen, falou, pô, eu tô feliz né, com os cheque mas é meio estranho ver. Os caras pegaram um bagulho que eu fiz nos anos 90 lá e fizeram outro negócio nada a ver, assim, sabe? É, isso é, é um bagulho que, que, eu, que é. eu fico chateado quando, quando é. ah, ah, em 2000. Acho que é 2019, quando essa música estourou. Uhum. Não, as pessoas não entenderem ainda o que é o sample, é um negócio que eu não, <laughs> eu não aceito, tá ligado? Sim, sim. É entender que ele é parte fundamental. E não é um bagulho ele roubou a música e fez a... é... Não, cara. É tipo, ele fez a sua música, a sua maneira. Tá Tem ligado? uma que é... é. Tem um cara que eu gosto. Que eu acho maneiro. Assim. Eu acho que ele faz muita música, mas algumas são muito mais. O Sidoca eu acho muito massa, velho. Se doca, se doca, se Eu doca, acho que se doca. Ele, E ele mistura essa vibe né do funk com o rap se bem, com o, trap, é, né? Se doca o, moleque, o molecão é. tira um barato, tá ligado? Ele, a música dele é diversão tem, pura. E ele assim. tem uma vibe maneira, né? Sim. Ele é, ele é um moleque de gente boa, é. moleque humildão, engraçado. É, é, é gente fina, tá ligado? Mas é. Assim, eu acho que eu, eu tava estendendo um pouco esse assunto pra você ver como que é ficar falando de Marvel e descer duas horas, cara. Tô <laughs> acho que eu não tô entendendo o que vocês estão falando. Cara. Só que eu sou mais. É, se eu não tenho muita propriedade pra falar, eu não, vou ficar em silêncio. Mas o, o, Bento, o Bento falou, falou várias. Sim, deu sim. várias bolas. Não, eu não mas quando eu, quando eu vejo que é alguma coisa que eu não. não eu tô não brincando, sei, que... Não, mas eu é, sei, mas é. mesmo assim, eu só tô. Eu sei que é. você tá brincando, mas. Às vezes, quando é um... é, às vezes quando é um assunto que eu não, não sei, eu, eu só posso entrar com curiosidade às vezes, entendeu? Alguma é. coisa que eu tenho curiosidade, mas eu não posso ficar, é, crioulo realmente, ele não transitou legal, porque eu não sei, sacou? Eu não vou, eu não vou saber, sacou? É dar uma opinião assim, essa sacou? Eu fico mais em silêncio, porque eu não, não sou, não sou do, do partido que hoje em dia... Quer é ficar discutindo com um especialista, leigo discutindo com um <laughs> especialista, querendo saber mais que um especialista, entendeu? Tipo, o cara às vezes é um historiador, eu não sei nada, eu vou ficar br brigando com o cara. Não faz <laughs> é, sentido. Não, é um dos grandes... Você é um, pô, vocês sabem pra caralho, eu vou ficar aqui não, isso não, não é. Assim. <laughs> pô, tipo, o melhor não, é o outro cara. Pô, não, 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 vou, não vou falar, mais, é. Vamos para a próxima, doutor Tony? Vamos a próxima, Vamos para a próxima. Oh, Renata Trovão mandou 10 dólares australianos, Porra. mas não perguntou nada. Poxa. É... Cadê? Tem. Aline Jaque mandou 10 euros. Ô, oh, Aline, cara. Oh, obrigado. Então fala oh, assim: ah. ó, já que não tem como receber uma camiseta aqui em Berlim, manda um euro por aqui. Ah, Curto demais pô. o podcast. Bento, assisti Giro Silvio Santos com meu filho hoje. Ele rolou de rir com vocês imitando o Silvio. Giro Silvio Santos. Não assisti. Era comédia mesmo? não? acho que era uma coisa do furo. Ah, cara, é. Que a gente fazia o giro vestido de alguma coisa. Ah, obrigado, cara. Mas é, esse programa morreu para mim, tá? Tô brincando. <laughs> obrigado mesmo. Aqui né? tem uma do Israel Soares. Mandou 10 reais. Grande Ronald. Yo. Tu com certeza tá careca de saber. Mas queria te agradecer por moldar o humor de uma geração, inclusive meu e da minha irmã, que até hoje citamos várias coisas suas. Obrigado e mandou o coraçãozinho. Valeu, valeu, pô. Agradeço aí pelas pelas citações e peço desculpas quando eu não sei, às vezes, o que, que as pessoas estão citando. É Só que acontece. Se vocês falam pra mim uma frase, eu falo. Puta, eu não sei quem que disse essas aí. É boa, Qual, quem contou? Foi você. Puta, cara, eu não sei, velho, eu não lembro de nada. <laughs> Minha memória é muito ruim, mas agradeço aí. Tamo junto, cara. É, é um prazer ser, fazer parte aí da, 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 do dia-a-dia dia de vocês com o <laughs> E a Rio Coic mandou 10,90 e Rio pra mandar beijo pra ela. É um homem, cara, eu é conheço um o Rio. homem pra ele, é. então. O Rio é o Renato Wagner, cara. É o, meu amigo. o, o, o desenho? É? Ah, eu gosto dele, pô, ele Rio. é demais. Gente, fina, ele, acho que ele, ele queria que você mandasse um beijo pra ele, cara. Olha pra essa câmera e manda um beijo pra ele, cara. Rio, um beijo pra você, cara. <laughs> pô, muito <laughs> talentoso ele. Olha ali, ó, o Bento. O que, que o Bento tá fazendo? Ele tá, acho que o um amigo dele chegou aí, ele vai chorar, o um amigo dele, no portão aqui. Ah. Não sei porque ele tem que vir no meio do podcast, tá ligado? Pra ficar triste. Mas algumas pessoas, você não escolhe a hora que você fica triste, né, pessoal? sim, sim, sim não é. Justíssimo. É, aqui, ó, o Mestre Márvolo mandou mais cinco reais. Ó, oh, Mestre Márvolo. ele fala assim. Obrigado, cara, mas você tá monopolizando já o bem. Eu tô brincando, mande quanto você quiser, não, cara. Mande, mande. <laughs> É que eu, eu acho que eu saquei. Ele doa 50, mas ele faz vários de 5. Entendi. <laughs> ele vai nessa. Entendi. E, então, é um cara com muitas assim, dúvidas, né? É. Esse aqui, ele falou, ó. Ronald, Não. há anos que quero te perguntar isso. Uh -huh. A menina que masturbava cachorro é real? E vocês assistiram o filme da Susana Richthofen? Gostaram? <laughs> okay. a, a, ele... menina, a menina que masturbava o cachorro, né? <laughs> ele... ele... Ele ele, com certeza, ele ele manda várias perguntas, mas dessa vez ele tentou espremer dois assuntos é, bem dois... distantes dentro de cinco contos só. É. Uh, Pera aí, uh, primeiro lugar, era real, sim, sim. É, acontecimentos né, terríveis de infância. É, que eu, é, né, é, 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 ah, Era bagulho que acontecia né, na, é, eu, eu devia ter, sei lá, 11, 12 anos, e tinha uma vizinha na nossa rua que ela you know, fazia isso, tá ligado? Não, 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 é. É, eu, eu, nem, eu nem eu nem eu nem fico mais eu, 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 eu não lembro se eu perdi o, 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 o humor nesse assunto tá ligado mas é, é era isso era ela ela tinha um pin ela tinha um pinte um, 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 um piquenê sei lá qual o cachorro e era meio que o show que ela apresentava para os outros outras crianças da rua tá ligado <laughs> É, não, eu, eu, lembrei, eu, lembrei, eu lembrei que a piada era justamente essa essa ideia de, do seu show eu aí eu achei de novo o, tá vendo nem sempre você você acha de primeira demora um pouco mas era isso tá ligado ela fazia isso e era um bagulho bizarro e e, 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 e foi uma das coisas que né cara que eu vi quando eu era criança e falei cara alguém ajuda aí essa, essa jovem e pra sempre eu mantive isso na mente Agora sobre o filme eu não? Jamais veria esse filme é, porque para mim desculpa. isso aí é isso aí é tipo ah velho é sei lá pornografia de, de crime acho zoado não é isso não é arte de verdade mas é, eu acho zoado. Eu esse filme, aí. É, eu não vou ver porque deve ser mal feito pra caralho. As atuações <laughs> devem ser horríveis. Eu não preciso ser um cientista <laughs> em filme para saber isso, só olhando <laughs> Agora eu vai ficar sem falando sobre... Chego, porra, é, ah, né? Isso eu posso dar opinião, não preciso ser tal. <laughs> não, mas realmente, porra, não dá. A parada assim, eu até é. perguntei, porra. Pra alguém que tinha assistido, ah, o impacto deve ser pelo menos a, a cena da morte, né? Do cara, que deve, deve ser uma construção para explorar aquela é, única cena. Mas, mas não assim, tem isso no filme. É porque assim, seja lá como. Ah, então nem tem no filme? Não, mas, não é, tem é porque, a porque, morte. Assim, porque seja lá como eles filmassem o. o, o, né, o, o assassinato né, do, do, dos pais dela, nunca ia ser. É... Tão engraçado quanto eu imagino na minha cabeça. Engraçado? Ô, é. <laughs> <laughs> Tony, deixa eu tem muita pergunta ainda, que a gente já tá há muito tempo aqui já, cara. É, coitado, é, do Tem o... mais algumas. Mas, eu deixa eu ler alguns Pix, pro pessoal falei, que mandou algumas... Pix aí não se sentir é. enganado também, então, né? Beleza, cara? manda aí que. Então. Agora, manda velho, aí, manda vai, aí, vai manda aí. Ler. Não, vou, vou ler só mais uma, vai. Lê, daqui, lê, só. Lê, manda manda vai, você que quiser. eu mando daqui. Sua irmã é uma gostosa que quer dar pra mim, diz aí. <laughs> o Bruno mandou daí 10 aqui, e ele <laughs> fala assim: <laughs> ó, pergunta pro Ronald o que esperar do próximo álbum do Kendrick Lamar. Ele é responsável por elevar o rap a um passo à frente? Um, cara, isso é uma boa pergunta se ele é responsável por elevar ele o eu, eu, eu acho que isso tipo, sabe, ensaios teriam que ser, ser ter, prendeu ali. Tá. Ensaios teriam é. que ser feitos sobre isso. Então é complicado dizer se ele é responsável por levar o Gostou rap... Gostei, gostei. Achei um disco bom, achei um disco bom. Tipo, talvez seja o mais fraco, eu acho, da discografia dele. É, de longe. Né? É, era, assim, acho que, acho que não tem nem debate sobre isso. É, é mais fraco, mas tem, tem muita coisa boa ali. Eu, eu vou te falar uma coisa. Eu gosto mais do Good City, cara. Good Kid, Mad City, cara. Eu gostava mais do Pimp. Uh -huh. E daí eu acho que hoje em dia eu gosto mais do Good Kid, cara. Cara, eu... Eu, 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 eu tenho dificuldade em, às vezes, tipo... É, em ver qual que eu gosto mais assim é? do Kendrick, depende muito do meu dia assim, o espírito que eu tô, tá ligado? É, tem, tem dia que faz, tem dia que tipo, né? Tem dia que eu, o eu, eu acho que assim o, o trabalho que ele fez, né? Que tipo é realmente eu acho que é a Vanguard, o a Quatro, é realmente o Prime Butterfly. Daquilo tipo outros rappers poderiam soar, poderiam rimar bem em cima da, da, dos, dos beats dos dois primeiros discos. E aí eu tô considerando o Section Air um disco uhum. oficial. Uhum. É... Mas aquela, a coisa que ele faz na busca da musicalidade que ele faz no Pimp Butterfly, eu acho que. Né, e é curioso, porque justamente eu falo o tempo todo do, do rap, do rap. É. Mas eu acho que, tipo, ali ele, tipo, ele achou um negócio muito específico Sim. dele. E eu não sei, talvez esse seja o meu favorito. Mas eu gosto de voltar sempre, eu sempre revisito o Section Air. O Good Kill, eu acho também um disco perfeito, de ponta a ponta. E o jeito que ele trabalha com as vinhetas no disco uhum. é, é muito mágico, assim. Cara, é como que esperar um disco próximo dele. É, eu, eu espero que seja tipo, eu espero excelência, né cara? Eu, é, mínimo... eu quero muito que seja bom, cara, que o Demo eu não consegui nem escutar muito, cara, eu escutei umas vezes e falei, velho, é. isso aqui, não. Aquela loyalty, Loyalty, vai tomar no cu, vai, amar, vai tomar <laughs> Então, no... mas aquela é, a aquela é a música que vende o CD, cara. Ah, mas vai aquela... CD <laughs> em outro lugar então? <laughs> ah, eu, eu, eu não fico chateado não, eu acho, eu acho normal ter, um, sabe, um, dois singles não, mais também pop, não, também. porque é, é, é a é a moça que vem de, que, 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 que que bota o CD pra frente. Mas assim, eu acho que era um disco assim que eu tava muito uh -huh. Então, eu, eu gosto da, daquela música A Kuyuchu, eu gosto. <laughs> por incrível que parece, é uma das melhores daquela é e o single eu gosto também a o Humble, né? Também eu gosto. Sei, muito, sei, só sei. essas duas, velho. Não, eu gosto muito da Duckworth, cara. É. Acho absurdo, velho. pra mim é um dos melhores é? músicas que é, já mesmo? gravou. É, acho que a rima ali é muito O chama do Yuchu mesmo? Eu não lembro, eu não sou tão fã da do YouTube. É, eu gosto dessa música. Eu, apesar de não gostar de U2, eu gosto dessa música. Mas é. Mas eu acho que vai ser, que vai ser um bom disco, cara, é. porque é o último disco dele dentro do contrato da, da Top Dog. Então eu acho que ele quer sair. É, com um disco espetacular. E fora que. Foi um ano muito. Aliás, né? Eu não sei se as pessoas sabem disso, como é que qual como é, como é, como é a programação. Mas aparentemente é, é outubro. né? A gente tá em outubro ainda, uhum. né? Aparentemente outubro é Kendrick Lamar, novembro Eminem e dezembro Dr. Dre. Aparentemente esse é, esse é o plano da Aftermath pro resto do ano. Eu, eu, eu acho que vai ser um descasso, velho. Eu, eu imagino que vai ser um é. descabuloso porque é a saída dele da, da, da Top Dog, então eu acho que ele vai querer encerrar bem assim o... Você gostou dos últimos discos do Eminem? Então, é sempre mais ou menos, é tipo, qual de, de, de qual, do qual parte você tá falando? Do tá Murder By, do... Esse aí Murder, tem Murder umas músicas. Murder By tem umas músicas boas, o, o Lado B também é. tem umas músicas boas. Kamikaze eu achei maneiro. Kamikaze também tem umas músicas boas e tem umas músicas que eu não gosto é. muito. Eu não, eu não sinto muito tem um negócio de... o negócio... venuu que é A Venom, a música Venom. Ah, Ela Vener. tá no Kamikaze? Tem, tem a faixa final. Tem, Mas tem é uma... bônus, né? Ela tá lá, né? Acho que eu escutei essa música e não tinha ainda. Não, não, tinha. Já saiu já com ela. Essa é uma maneira, Little Angel Go. É, essa é demais. Eu gosto muito dessa música. Little Angel é maneira. E tem aquela. Don't Follow My Face. Follow My Face, dog. Ah, essa é do Kamikaze. A Little Angel é do Mills Mother Buy. Eu achei que o Mills Mother Buy, velho, ele acertou várias ali. Eu acho que, pô, o som com o Black Photo, eu achei demais. O som com. A Unaccommodating, com Royce 79. O Eminem hoje. O Eminem, desde o desde Recovery, é tipo, ele é um artista que eu vejo, tipo. Ok, essas músicas não funcionam, cara. Eu não sei o que, que tá acontecendo. Mas acho que eu gosto. Tipo, eu abraço assim pra vida mesmo. Eu falo, pô, essas músicas são, são realmente, tipo, incríveis. Então eu acho que, tipo, eu queria ver. Ele num exercício de saber se podar, tá ligado? Uhum. Em vez de lançar um disco com 18 faixas, meu, faz 10 certeiras ali e pronto, corre pro abraço, tá ligado? É, vamos ver, cara, porque aparentemente é, o Dr. Drake tá tipo tá, tá, tá em cima ali. Uhum. Eu acho que o Dr. Dre deixou. O Dr. Drake tá, passou muitos anos ocupado como, sei lá, empresário da Apple. Bilionário, um né? cara que faz. É, esses Beats by Dre. É, Beats by Dre, passou é. muito tempo nessa. E, e, e tem que voltar para tipo, cuidar mesmo ali dos seus. ligado? Porque eu acho que sim, acho que o único jeito que o que tem do Eminem lançar um disco nota 10 de novo é com é com o Dr. Dre, tipo, ali em cima, cobrando o máximo e não deixando o Eminem cair na, na, nos vícios que ele tem de. De, de excelência, né? Que ele acha que, tipo, qualquer beat bosta, com qualquer refrão bosta, ele vai salvar se ele rimar na velocidade da luz, tá ligado? E não é assim. E eu não tô dizendo que isso é só isso que se resolve a música do Eminem, tipo, é uma, é, não é assim. Mas é, ele faz isso bastante. Mas tem, tem várias músicas que eu acho foda nesse. no, no meu stream, é, O Kamikaze também, eu acho que tem várias músicas foda, aquela Nora Like. Que ele faz pro MDK, achou rasgada demais. É, eu acho que o último disco do Eminem que eu consigo ouvir quase que de ponta a ponta foi o, o Marshall Mathers Help 2. Eu pulo uma ou outra ali, mas no geral eu gosto bastante, assim. Acho que, tipo, tem muita coisa foda. and Rean. É. Não, mas eu não é, gosto desse também, não sério você não curte? É, eu gosto de algumas músicas mas o disco em si assim cara esse foi o último disco que eu falei é. para ele esse disco aqui é bom é. Tá ligado eu tiraria meia dúzia de faixas ainda tiraria uh -huh. tá ligado é, mas é o foi o último que eu falei é, é, é regraça Evil Twin baita baita rap dele ah, rap god por exemplo que eu acho que pô por poderia ser uma puta música e é. é a parte dele é mas foi aquela porra de pim pom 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 pim, Ah, você não pom, curte, ah, você, vai, você não pô. gosta do beat, verdade, você já falou uma vez. Porra, ele podia pegar um, um cara bom para fazer, porra, chama o Kanye West, rap god, cara, chama o Kanye West para produzir com você essa porra. <laughs> ah. Aliás, tem uma música é? deles, né, que nunca saiu, né? Qual? Tem um tem um remix de uma faixa do, do disco azul do Kanye West de Jesus ah. que é, até hoje, né, o Kanye West tipo, agradeceu falou que é o verso mais foda que tem é, aparentemente é a música favorita da, da filha do Kanye West e é esse lançou. remix do, com o Eminem vai e nunca saiu vai ser no próximo Pô, update aquela, aquela que ele fez com o Snoop Dogg lá que tá no comercial, você viu? do Beats by Dre lá qual Kanye, Kanye West, o Dr. Dre e o Snoop Dogg aham uh -huh. Uma fodida é um trechinho de uma música né? Que é... tipo, na época do que ele tava lançando onda. Sim, sim. essa música Kanye West vai tomar no cu maluco. É, eu, não ent... eu, eu fico meio preocupado Porra. com o tanto de músicas boas que existem que estão no, no. Cara é, eu tenho cara eu tenho todos os discos que não lançou dele assim e eu e eu falo como que ele não lançou isso cara? É o Ian é, o Ian tem tipo acho é, o mais Os dois você escutou. Não, acho que eu nunca cheguei a. É. Caralho, velho. Puta disco fodido, assim. Lógico que tem várias versões, né? Mas a versão que eu escutei uhum. velho, dava pra ele lançar do jeito que tá agora e já. É, não. Cara, o Ian eu ouvi uma versão dele que era bem boa, assim. É, Yandy, eu não sim. entendi porque é que não saiu. Eu não, eu não. Eu, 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 eu já passei do ponto, assim, tipo, de colocar uma lógica no, nos atos assim, do Kanye West. <laughs> Tanto no pessoal quanto no profissional, eu não sim. entendo nada, assim. É. Eu curto. As coisas que eu curto, eu curto, as coisas que eu não curto, eu não curto, tá ligado? Mas é. é eu curto quase tudo. Eu, não, eu, eu, eu não vejo uma lógica assim. Vai, Achei lá. de doidão. Vou, vamos pro Pix, senão a gente vai ficar aqui até 5 da manhã, hein, cara? Deixa é tudo pelos Pix de hoje? Não, tem a. Não, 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 tudo. não, é, tu... é, não é tudo de hoje. Okay. Mas mandaram bastante, cara. Ó, Murilo Senzi mandou aqui, falando: nunca esqueço o Ronald bater uma com o Nigel no sofá. Obrigado pelo meu desgraçamento mental, Ronald. Obrigado, obrigado, obrigado. Foi um belíssimo quadro. <laughs> oh, Paulo Adami mandou 20 reais, falou. Din-din na parceria pra vocês. Alguém já viu o Waking Life do Richard Linklater, 2002? Já, já, já vi. Acho um bom filme. Waking Life. Lembra? Que é tipo um desenho. Não, tô É rotoscopia. <laughs> rotos... Pô, tô esquecendo a palavra. Rotos... Rotoscopia. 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 Não, não. Eles desenharam, filmaram e depois desenharam por cima. Assim. Sim. Olha que louco. É do cara, é um bom filme. É é, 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 é. Médio pra ruim. Não. Vamos ser honestos. Não, bom, médio para bom. Na minha opinião, é um médio para bom. É. Vai é, lá. Sim, é assim, é um não, são é... filósofos em monólogos infinitos falando para uma pessoa é. e ela passando por vários uh, cenários assim, várias. É mais Mas... ou menos isso. É. É, é. é bom. Não, não vou não vou falar que é médio ah, é, bom. Sim, acho que, é um acho bom filme. No, no, eu acho que eu vou passar isso aí. É. Essa, é. essa não foi a melhor descrição, talvez. É curioso, curioso <laughs> é curioso o filme, é curioso. É legal, bom, bom filme. É. Vai lá. É, Irineu. Pra, é, mandou 15 reais, muito obrigado. É, sucesso ao Ronald e ao Benio. Espero que algum dia D7 vocês produzirem mais algum conteúdo juntos. Porra, vamos aí. Vamos fazer música, porra. Velho. Claro, agora que a amizade ressuscitou, né? <laughs> por favor, por favor, cara, por favor. Vamos ver. Uh, Rafael mandou 10 reais uh, Obrigado Falou um abraço para todos os queridões Obrigado meu querido oh, um abraço. Rafael uh, Ramon uh, Mandou 20 reais E o motivo é sem motivo Uai, Muito obrigado, é, obrigado. Cara, O melhor motivo é dar, dar dinheiro sem motivo é, velho. Eu, uh, Outro gente... Carlos Henrique também mandou sem motivo 5 reais Muito obrigado, obrigado irmão Porra Carlos Manuel, que não é o Carlos Henrique, também mandou cinco reais. Show. Logo na sequência falou, o Bento é contra implantarem chips nas crianças porque ele é anti-vax. Eu não sou não, cara. Só porque eu falei que na, no meu braço essa vacina não entra. <laughs> Pô, mas isso só sou eu. É. Vai, ó. o Carlos Manuel mandou mais cinco reais e falou, sou fã da sua carreira, Ronald. Queria deixar meu prestígio. Levou o humor ao CQC. Levou o humor ao CQC e me ensinou muito sobre rap. Eu era... Um ignorante antes. Ô, oh, mano, eu sou um ignorante hoje ainda, então, tamo junto. <laughs> e a Thalita mandou 10 reais e falou, queria saber a opinião do Bento sobre a grande obra-prima da Sétima Arte, 8 Mile o filme do Eminem é. uhum. eu gosto do filme do Eminem eu gostei Você na gosta, época não, eu gosto faz tempo que eu não revejo o filme eu vi no mas... cinema na né? época que saiu eu, assim, eu vi no, no cinema também eu, eu revejo todo ano é? ele ele, ele dá, tem um valor bom é tenso o filme é, é, é... bem dirigido pelo Sim. que eu lembro e ele assim. fez ali um rolou um rolou um Fatima Toledo sério assim, rolou foi... um acting natal o melhor dele assim é. mandou bem fãs paguês né? uns... né? uns... talvez esse filme tenha acabado tenha, tenha... Suado a carreira dele. Vamos comparar. Lembra quando o Max atuou em vários filmes? <laughs> e era péssimo, assim. Do Steven Seagal, é, do Jet ah, Li. É, aquele filme. Puta, aquele filme que ele. É, aquele filme com Jet Li é o demais, velho. Você é gosta? Não, é, eu gosto pelos, por outros motivos, assim. É, assim eu é, gosto pelo quão pelo, pelo, bizarro é, tá ligado? É, eu bizarro. tenho um apreço muito grande por filmes de ação. Tem um muito, do Steven assim. Seagal, lembra? Que era clássico? Um wow. do o Steven Seagal voltou à ativa e era com o Max. Um. Nossa. ele tava mais de coroa, assim. Ele tá guarda de trânsito, meio. Caralho, sabe? Eu, não, eu não vi esse filme autoligado. Eu, eu não me eu lembro do nome agora, mas geralmente os rappers não são bons atores, e o Eminem mandou bem. Quer dizer, o Ice Cube é bom, é bonzinho o ator. Ice Cube ele manda bem, né? É, ele manda bem de action, né? Mas eu não me lembro mais. Fora o GMX, Ice Cube, M. O é bom ator. O Mos Def atua bem, realmente. Ele é bom de verdade. Esse, Rede de Corrupção. Nossa, velho, eu preciso ver esse filme. Eu tô ligado que. Qual rapper mais que atua? Deixa eu pensar. Mark Wahlberg. Mark Wahlberg, total. E eu era rapper. Não. Não, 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 não entra. Pior, com... você não é rapper. Eu, ah, eu acho que não, mas eu acho é que. Lá, faz um eu rap. Eu acho que a no não faz disco, uns rap. Né? Né? Mas... mas não é rap. Mas não é, né? não é, não, é, não é não, não, Atora, não, No sentido bíblico da coisa. O Tupac, cara, o Tupac é, é. Ele tem grandes atuações, é velho. Mesmo. o que O kiu fez um filme também, né? Quem? o Ele escreveu ah, e atuou é? no filme. Eu não vi esse filme, não. É. Não de Os caras da song. Os caras assim. da Griselda fizeram um filme também, bem amadosão, assim. É... Common, common, Common. Tá common, no common, John Wick é... 2, até. Com, common faz, faz vários, faz vários uns filmes, filmes. aí É, não, não, não. Aquela é... também é... Ah, esqueci é... o nome dela. Ela tá no dia de treinamento. Já viu esse com o Denzel Washington? Sim, sim, sim. Ela sim, sim, é uma sim. drogada, assim, num, num, numa casa. É que Putz, é... Nunca vou lembrar o nome dela. Mas, mas quem fez a transição também bem é Queen Latifah. Queen sim. Latifah. Mano. É... Mas ela era rapper? Queen sim, Latifah. sim, sim, era, sim. Era, uma das... Um dos grandes nomes, assim, que é a Abriu a porta pra meninas. É, o Snoop Dogg, né? Meio canastrão, faz yeah. ah, o Snoop Dogg, né, cara? Pode o Snoop também tá em dia de treinamento. Tá. Ele faz o. o, o, o mano cadeira, que gente. engole, engole a, a, os bagulhinhos de crack e é. o Denzel é. mete é. a, a é. caneta. Isso, verdade. Cara. É. é mas, aqui... Ah, é o Dr. Drake que tá no dia de treinamento. verdade. Ele tá também? O Dr. Drake ele faz parte da gangue da, da gang de policiais. Ah, é? Que eles fazem aqueles né, aquele stage lá, aqueles. Não tem, não tem um cara que é tipo. Que, que eles matam? É, que, que ele, ele, ele visita mais cedo o cara e depois eles ah, matam? Ah, sim, um, é, sim, um amigo dele. É, o né? Dr. Dre tá e O Dr. Dre tipo treta direto com o Ivan Hawk. É, é, é assim. caralho, eu não, caralho, eu não lembrava mesmo. Que era o Dr. Nossa, Brain, acabei de lembrar um filme de rapper assim, que é um dos piores filmes de todos, mas recomendo. Tem no. Tem no sei lá, Amazon Prime, qualquer merda. É... Que é o Car Wash, hum, que é confusões hum. de um Lava Jato. Puta, eu que eu É um que Lava, Lava Jato desse. onde trabalha o Dr. Dre e o Snoop Dogg. <laughs> e assim, cara, o filme é horrível, o roteiro é horrível, a direção é horrível, a atuação é horrível. Eu assisto tudo ano, cara. É... Friday. Friday era um clássico. Friday é clássico. Friday é um clássico que não dá pra não, tá, não é O que nome dá do disputar. outro do Ice Cube? Que é Next Friday. Friday. Não, Next Friday. Não, que não é de comédia. Que é... Triple Boys in the X, Hood, né? Triple X. Verdade, Boys in the Hood. Total, total. Não, Boys. tem muito. Tem, muito, tem, tem, tem é, vários MCs tem que vários. fizeram Smith, a transição, não? né? O, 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 Qual? Will Smith. O Smith é verdade, é, né, cara? nem dá pra pensar no Will Smith como rapper E ele direito. é, né? Mas é. ele é um dos, né, cara? um dos grandes. Nessa época, ele Não, mas tipo, ele ficou tão um dos maiores astros do mundo que você nem lembra dele como sim, rapper. Sim, né? sim, sim. Não, total. Não, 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 não. isso é verdade, mas, mas rolou, rolou, rolou. Jaden Smith. Jaden Smith. <laughs> a, a, a outra filha do Will Smith também, ela também faz uns filmes. Sim. Quem que vai falar agora uh, do Beast Boys? O. O. Pô, o. O Young, eu acho que ele fez é. uns filmes com a Amy e tal. Ele fez um. Muita gente foi, fez. Do Noah Bombach, né? Teve um filme com. Oi? Acho que o Noah Bombach dirigiu um filme com um deles. Puta, agora eu não lembro, velho. É que, aqui é que a galera não faz essa transição, né? Tipo, o MC é da faz, é Ah, o um Sabotagem filme, fez. Eu... É, sabota... é, o Sabotagem era um cara que ele tava fazendo essa, essa transição assim com. É. Com o um louvor, assim, tipo, ele mandava, mandava muito bem. bem mandava é, muito caralho. bem. Mas deve ter mais aqui também que faz. Deixa eu pensar, deixa eu lembrar aqui agora. Aqui eu não sei. Carol com Conca... K. Tá é numa atriz, aula de, tá de ficção? É. Ah, e é rapper. Mas eu não, vi, eu não vi ela nem nada de ficção assim. Ela não é atriz também? Acho que não. Não. não, oh, é? não sei. Posso, sei. Estar, posso estar falando do Doutor Tony, como que estamos aí de pergunta? Vamos encerrar? Como que está? Hands up! É, tem, tem algumas aqui, mas eu acho que, que a gente pode... Quer fazer mais uma final aí? Fazer mais uma final? A melhor de todas. <laughs> ah, vamos lá então, deixa eu ver, ó. É... Cadê você, Tony? Você ah, uma aí. pergunta... Ah, é. calma aí, deixa eu voltar aqui. Pra, pra perguntar essa aqui calma Pô, aí. o Tony tava pelado agora, cara. Ele sempre, <laughs> sempre fica pelado no fim dos episódios, entendeu? Tá <laughs> Curiosidade pra quem vê bem o Fico não, fico não, mano, ficou não. Fico não. Chegando, chegando. Aí. É uma. Aqui é uma pergunta. Ó, oh, tá aqui... descabelado. <laughs> mano, tava a roupa rápido, batendo hein? aquele punhetão, <laughs> velho. Caralho! É, é, aquele, é, é aquele punhetão que o cara fica dando soco na bunda, velho. Um amigo <risos> meu <risos> me ensinou esse truque. <laughs> é o Oi? É tá Como, Como assim? Soco na bunda? Um amigo meu ensinou esse truque. Você tá batendo punheta, você dá um soco na bunda de vez em quando. É, Isso... <laughs> Estimulou a próstata, tá ligado? É na bunda ou no cu? É na, na é, bunda? É, na, é, é na bunda, porque eu acho que ele não queria, tipo, dizer pra ser diretamente <laughs> mas é, cara, a próstata tá aí, né, cara? E aí você vai dando um soco na bunda, tipo, você vai é, eu não sei, cara, ele é, ele, ele, me, explica... não me, ele parece, me explicou, né? eu testei é maravilhoso, eu não posso dizer mais nada sobre. Tá aí a dica, pessoal não tá quem... pode falar, cara, é impossível <laughs> você estimular tá só aí, a vai próstata bem. dando um soco na bunda, né? <laughs> Assim. Assim. Não, é, igual, é igual quando você tá transando, né, que você, tranca, você bate na bunda e é ah, isso aí, acho que é isso, tá ligado? Agora... É. Pode ser, pode ser, vou, vou ver como é que é. Amanhã, é, é. amanhã eu aviso do que é, aconteceu. Assim que sua situação melhorar, né, Beto? É, eu sei quando É, você não tá podendo. É, mas... Eu vou fazer uma pergunta aqui, ó. A última que eu acho que muita gente, na verdade, da, da internet gostaria de saber essas coisas e eu nunca vi você falando isso publicamente, assim, uh -huh. né, cara? É, o Guilherme Moraes, ele mandou o Sincão. Show. É, e ele fala assim, ó. Se você pretende voltar com a, ou a, com a palavra Ronald Rios... E qual a sua relação com Eric e Gustavo? Se vocês ainda são amigos e se brigaram em algum momento. Um, cara, plano zero de voltar com, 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 com a palavra, assim. Um, bagulho que o pessoal pergunta muito até hoje eu falo, já foi, mano, já, já foi, é outra linha, a gente tá, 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 tá em outras correrias. Uh, cara uh, eu, eu, o Eric, velho o Eric é um maluco que eu eu, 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 eu sempre fico daqui assim, na, na torcida por ele, tá ligado? por, por, por êxitos dele uh, a gente a gente trocou e-mail tem um, um mês atrás, mais ou menos cara é, eu não sei o que ele tá aprontando mas assim, ele é uma das pessoas mais criativas com quem eu já trabalhei Então tipo é, Seja lá o que ele estiver desenvolvendo Eu eu, eu, eu vou Estar tá querendo tipo Assistir na sequência Porque acho Acho assim a, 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 né, a levantada ali nossa Trabalhando junto é um negócio que Poucas Eu, eu vi poucas às vezes né, Química é, De criatividade assim Vocês tiveram alguma algum estresse? Não, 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 eu acho que tipo Acho que, acho que foi mais é... Rumos é eu, acho, é, eu acho que foi mais rumos Assim é... Mas assim, uma vez, por outra, uma vez por outra Eu mando um, um Mando um salve, eu mando um e-mail Ele sempre, sempre Ele sempre muito muito e tal, sempre Sempre responde de pronto assim Mas é que estamos em caminhos diferentes Eu acho, tá ligado? Mas é um cara que Pô, se eu eu... É que eu não vou no Rio de Janeiro, né? Desde da... a última vez que eu estive no Rio de Janeiro foi na final da Copa, de 2014. É... Mas é um cara que, pô, se eu, se, eu, se, eu, se eu encontrar, lógico que eu vou querer dar um abraço e me atualizar de verdade sobre o dia a dia, do que tá rolando tal. É... Mas não, não, sem sem estresse. Sem assim. Show! Show! Estão satisfeitos aí? O que você aprendeu no programa de hoje, cara? Aprendi que eu preciso estudar mais música, né, meu irmão? Eu não é. sei quase nada, entendeu, dos raps e nacionais, uma vergonha, cara, eu devia conhecer um pouco mais, já que às vezes eu tenho uma postura meio parecendo para as pessoas anti-Brasil, mas é justamente o oposto, eu sou pró-Brasil, uhum. só não quero é, morar viu aqui. viu você mano. com a camisa verde e amarela andando Não na assim, rua. não sou pró desse jeito. <laughs> Mas eu sou pro brasil É claro, pô. Pô, eu aprendi esse negócio de dar soco na bunda aí, né, cara? Que vale a pena tentar você é. aí. Casa... Eu lembrei quem foi que ensinou. Foi, foi o, parceiro, o parceiro Panda que ensinou. aí, Panda-Panda. Conta aí sua história. Tenta aí hoje à noite. No, no programa de amanhã, você conta aí no chat como que foi aí, como que foi legal. E, porra, demais que você veio aí. Tava com saudade de você pai. muito tempo você te ver já, cara. Sim, não, é, cara. A gente não se via presencialmente. Eu nem lembro a última vez. Cara, agora, é. de, de verdade, assim. Já um... deve ter uns cinco anos, pelo menos. Ou mais. Será isso tudo? Acho que já, cara. Impossível. Porra, já dois anos. Não, é possível. Dois é possível. anos foi pandemia. É, dois anos foi. É. Nossa, é possível, cara. Caralho. Passa rápido, né, velho? O tempo não para. Vamos encontrar mais, pô. É, cara, é importante, e... não, velho. Não, vamos ver se a gente faz as músicas. Tem uma hora eu... que. Eu... É, ah. sim, sim, sim. Porque tem uma hora, cara, que. Eu, né, eu acho que esse é o meu grande. Eu acho que esse é o meu grande ponto de, de arrependimento na vida. É... é, às vezes, ter deixado o tempo demais passar uh, né, na relação com alguém a ponto de tipo de falar. Meu, não tem como buscar mais agora, porque se você parar para pensar, a gente já não se fala há mais anos do que anos a gente foi amigo. E é, eu acho é. que eu não entra nisso. Eu falo, puta, já era, pra, tá ligado? Mas é, mas eu acho super foda né, me conectar, né, de novo com você, a gente a gente se fala na internet tem muito tempo e com você também, Bento. Mas é que porque... a conexão mantém, mas o que você vai se reconectar às vezes com a pessoa com uma mentalidade muito mais sim né? sim sim. é outro muito momento muito mais é. eu eu acho assim de verdade que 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 né eu, sou, eu, eu eu sou muito grato às pessoas que que não desistiram de mim tá ligado é, que entenderam que tipo eu passei por um bagulho que era meu assim que não tinha nada a ver com elas tá ligado eu, eu já tive eu eu hoje pô me diverti muito vim aqui dei muita risada Zoei você, zoei o Bento. E. E. E, pô, e, e, e vocês dois são figuras é, que eu acho importantes do meu passado. E figuras que eu machuquei no meu passado. E poder, tipo, um dia reencontrar vocês. E, tipo, deixar toda a merda tóxica, bizarra pra trás. acho E ter uma conversa, tá ligado? <laughs> leve, zoar pra caralho, e, tipo. Sei lá, eu eu não, eu não Se eu não tivesse a vontade... Eu sou um mestre também de ter eu, feito merda. Eu não ia, assim, tipo, por exemplo, zoar, né, zoar a ideia do apresentador que, que, não, que não gosta de dar crédito pro roteirista. Se eu não tivesse a vontade, eu não ia fazer isso. Uhum. Se eu não tivesse a vontade, eu não ia ficar tirando o sarro da sua coisa com o West. Sim. Eu ia ficar... Ah, respeito, parabéns. Tá ligado? Porque <laughs> sim, sim. eu acho que o jeito, o jeito mais claro de, tipo, de, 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 de ficar claro que eu não tô à vontade é se eu não tiver tirando sarro com barra de vocês. Uhum. Se eu estivesse usando sarro, tipo, é porque assim, eu tô totalmente. É, com. Com. com a, feliz, à vontade. E foi muito legal estar tá aqui essa noite. Pô, do caralho, cara. é, Tamo é, junto. Foda. a gente tá junto, irmão. E vamos ah, no seu, hein? Por favor, já, pra... já Já tô na lista Deixa já lá de, de convidados, uhum. cara. Já tô na lista lá. E agora Pô. vamos meter essa amizade? Amanhã? <laughs> Amanhã tem Dia das Crianças especial, bem Benhur. Palhaço Amendoim tá bem especial. Esse episódio, juro por Deus, que tá muito especial. Eu não achei... Eu, quando eu chamei o Amendoim, eu não achei que ia ser especial. Mas tá muito especial. Vem amanhã. Ufa. Obrigado, Ronald. dia, galera. Valeu. Vamos pra casa, né? Porque acabou. brasileira mamão